BASTA 8 CAPÍTULO 7 A REPRESA NO BARRENS Vista da via expressa às quinze para cinco da manhã, Boston parece uma cidade dos mortos ressentida por alguma tragédia do passado, uma peste, talvez, ou uma maldição. O cheiro de sal pesado e nauseante vem do oceano. A neblina da manhã obscurece a maior parte do movimento que poderia ser visto se ela não estivesse lá. Ao seguir para o norte pela via Storho, sentado ao volante de um Cadillac preto 1984, que ele pegou com Butch Carrington na Cape Cod Limousine, Ed Casbrack pensa que dá para sentir a idade da cidade. Talvez essa sensação de idade não seja sentida em nenhum outro lugar dos Estados Unidos. Boston é jovem em comparação a Londres, uma criança em comparação a Roma, mas pelos padrões americanos, pelo menos, é velha, muito velha. Ela se assentou nessas colinas baixas pelo menos trezentos anos antes, quando os impostos do chá e dos selos nem tinham sido criados. Paul Hever e Patrick Henry nem tinham nascido. Sua idade, seu silêncio e o cheiro enevoado do mar, todas essas coisas deixam Ed nervoso. Quando Ed fica nervoso, ele pega a bombinha, ele a enfia na boca e joga uma nuvem de spray reavivante na garganta. Há poucas pessoas nas ruas pelos quais ele passa, e um pedestre ou dois nas passarelas. Eles refutam a impressão de que ele, de alguma forma, entrou em uma história Lovecraftiana de cidades amaldiçoadas, males antigos e monstros com nomes impronunciáveis. Aqui, reunidos em um ponto de ônibus com uma placa onde se lê Keymore Square City Center, ele vê garçonetes, enfermeiras, funcionários públicos com os rostos nus e inchados de sono. Isso mesmo, pensa Ed, agora passando debaixo de uma placa que diz Pontem Tobin. Isso mesmo, prefiram os ônibus, esqueçam os metrôs. Os metrôs são uma ideia e eu não desceria lá se fosse vocês. Não lá embaixo, não nos túneis. É um pensamento ruim de ter. Se ele não se livrar desse pensamento, logo vai ter que usar a bombinha de novo. Ele está feliz pelo trânsito mais carregado da Ponte Tobin. Ele passa pelas obras em um monumento. Pintada na lateral de tijolos, há uma repreensão ligeiramente perturbadora. Vá devagar, podemos esperar. Há uma placa verde com refletores que diz para 95 Maine, NH, todos os pontos do norte da nova Inglaterra. Ele olha para a placa e de repente um tremor profundo faz seus ossos tremerem. Suas mãos se grudam momentaneamente ao volante do Cadillac. Ele gostaria de acreditar que é uma doença chegando, um vírus ou talvez uma das febres fantasma da mãe, mas sabe que não é isso. É a cidade atrás dele, silenciosamente entre a beirada que separa o dia da noite e o que aquela placa promete à frente. Ele está doente, claro, não há dúvida quanto a isso, mas não é um vírus nem um uma febre fantasma. Ele foi envenenado por suas próprias lembranças. Estou com medo, pensa Ed, no fundo sempre foi isso. O simples medo, isso era tudo. Mas no final acho que contornamos isso de alguma forma. Nós o usamos. Mas como? Ele não consegue lembrar? Pergunta-se se algum dos outros consegue, pelo bem deles, ele espera que sim. Um caminhão passa pela esquerda. Ed ainda está com os faróis ligados e agora os pisca rapidamente quando o caminhão ultrapassa em segurança. Ele faz sem pensar. Tornou-se uma função automática, parte de dirigir como profissão. O motorista invisível do caminhão pisca o farol de navegação em resposta, rapidamente, duas vezes, agradecendo a Ed a cortesia. Se tudo pudesse ser simples e claro assim, pensa ele. Ele segue as placas até a I-95. O tráfego para o norte é leve, embora ele observe que as pistas para o sul em direção à cidade estão começando a encher, mesmo cedo assim. Ed dirige o grande carro, pressupondo a maior parte das placas e pegando a pista certa bem antes do necessário. Há anos, literalmente, ele não supõe errado o ponto de passar, direto por uma saída que queria. Ele faz suas escolhas de pista tão automaticamente quanto piscou o farol para o motorista do caminhão para avisar que ele podia ultrapassar, tão automaticamente quanto uma vez encontrou o caminho pelo emaranhado de passagens no Barrens de Derry, o fato de que nunca na vida tinha dirigido para fora do centro de Boston, uma das cidades mais confusas dos Estados Unidos para se dirigir, não parece importar nem um pouco. Ele se lembra, de repente, de outra coisa daquele verão, de uma coisa que Bill disse para ele um dia. Vovô, você tem uma bubússola na cabeça? É de... Como isso deixou feliz, ainda o deixa enquanto o Cadillac Eldorado 1984 desliza pela estrada. Ele aumenta a velocidade da limusine para seguros 90 quilômetros e encontra música tranquila no rádio. Ele acha que teria morrido por Bill naquela época se tivesse sido necessário, se Bill tivesse pedido. Ed teria respondido simplesmente: Claro, Big Bill, já sabe que horas? Ed ria ao pensar nisso, não tanto com um som, só com um ronco, mas o som assusta e faz rir de verdade. Ele ri pouco atualmente e não esperava encontrar tantas ra palavras de hit que significavam risadas, como em deu alguma -há hoje, Ed. Nessa peregrinação sombria, mas, supõe ele, se Deus é sacano bastante para amaldiçoar os fiéis com o que eles mais querem na vida, deve ser excêntrico bastante para lhe dar uma boa rá ou duas no caminho. —Deu alguma boa rá ultimamente, Ed? Diz ele em voz alta e ri de novo. Cara, ele odiava quando Ritchie o chamava de Eds, mas também gostava um pouco, da mesma forma como achava que Ben Ranscom passou a gostar quando Ritchie o chamava de Monte de Feno. Era como um nome secreto, uma identidade secreta, uma forma de eles serem pessoas que não tinham nada a ver com os medos, esperanças e exigências constantes dos pais. Hit não conseguia fazer as amadas vozes à toa, mas talvez soubesse o quanto era importante idiotas como eles serem pessoas diferentes às vezes. É de olha para as moedas enfileiradas no painel do Cadillac. Enfileirar as moedas é outro gesto automático de quem trabalha com isso. Quando os pedágios chegam, não é bom ter que parar para procurar moedas, nem descobrir que você entrou na fileira do pedágio automático sem ter o dinheiro contado. Dentre as moedas, há dois ou três dólares de prata com o perfil de Susan B. Anthony. Ele reflete que são moedas que você provavelmente só encontra nos bolsos de choferes e motoristas de táxi na área de Nova York atualmente. Assim como o único lugar em que você deve encontrar muitas notas de dois dólares é em um guichê de pagamentos de apostas em cavalos. Ele sempre tem algumas à mão, porque as cestas do pedágio roubou nas pontes George Washington e Triboro as aceitam. Outra daquelas luzes se acende de repente em sua cabeça: dólares de prata. Não, essas ligas metálicas falsas, mas dólares de prata de verdade, com a imagem de lei de liberdade vestida com a túnica leve, os dólares de prata de Ben Hanscom? Sim, mas não foi Bill, ou Ben, ou Beverly, que usou uma vez um desses dólares de prata para salvar a vida deles? Ele não tem certeza disso? Na verdade, não tem certeza de nada? Ou será que apenas não quer lembrar? Estava escuro lá, pensa ele de repente. Eu me lembro disso, estava escuro. Boston ficou bem para trás agora e a neblina está começando a ceder. À frente estão Maine e NH, todos os pontos do norte da Nova Inglaterra. Derry está à frente e tem alguma coisa em Derry que deveria estar morta há 27 anos. Mas de alguma forma não está. Uma coisa com tantas caras quanto Long Cheney, mas o que é de verdade? Eles não viram no final como ela realmente era, com todas as máscaras deixadas de lado? Ah, ele conseguia se lembrar disso tudo, mas não bastante. Ele lembra que amava Bill Denbrook. Lembra-se disso muito bem. Bill nunca debochava da asma dele. Bill nunca o chamava de bicha gay. Ele amava Bill como amaria um irmão mais velho ou um pai. Bill sabia o que fazer, aonde ir, coisas a ver. Bill nunca era do contra. Quando você corria com Bill, corria para vencer o diabo e ria, mas raramente ficava sem fôlego, e raramente ficar sem fôlego era demais, era foda demais. Ed diria para o mundo, quando você corria com Big Bill, dava ras todos os dias. Claro, garoto, to todos os dias, diz ele com a voz de Richie Tozier e ri de novo. Foi ideia de Bill fazer a represa no Barrens, e foi, de certa forma, a represa que os uniu. Ben Hanscom foi quem mostrou como podia ser construída, e eles a construíram tão bem que ficaram encrencados com o Sr. Nell, o policial de plantão. Mas tinha sido ideia de Bill, e apesar de todos eles, exceto Rich, terem visto coisas muito estranhas, coisas assustadoras em Derry desde a virada do ano, foi Bill quem teve coragem, primeiro, de falar em voz alta. Aquela barragem, aquela maldita barragem, ele se lembrava de Victor Chris. Tchau, tchau, garotos. Era uma barragem de bebê mesmo, acreditem, vocês estão melhores sem ela. Um dia depois, Ben Hanscom estava sorrindo para eles, dizendo: Nós poderíamos, nós poderíamos inundar, nós poderíamos inundar o dois barrins inteiros se quiséssemos. Bill e Ed olharam para Ben, com dúvida, e então para as coisas que Ben levou, algumas tábuas retiradas do quintal do Sr. Makibon, mas não tinha problema, porque o Sr. Makibon, provavelmente, tinha tirado de outra pessoa uma marreta, uma pá. Sei lá, disse Ed olhando para Bill. Quando tentamos ontem, não deu muito certo. A corrente ficava levando nossos gravetos. Isso vai funcionar, disse Ben. Ele também olhou para Bill em busca da decisão final. Bem, vá, va vá, va vamos ten tentar, disse Bill. Chamei Ritchie Tozier hoje de manhã, ele vem ma mais tarde, e ele disse: "Talvez eles St Stanley queiram ajudar." "Stanley quem?", perguntou bem. "Yuris", disse Ed. Ele ainda estava olhando com cautela para Bill, que parecia diferente hoje de alguma maneira, mais quieto, menos entusiasmado pela ideia da barragem. Bill estava pálido hoje, distante, Stanley Yuris? Acho que não conheço. Ele é da escola Derry? Ele é da nossa idade, mas acabou de terminar o quarto ano, disse Eddie. Ele começou a escola um ano mais tarde, porque ficava muito doente quando era pequeno. Se você achou que se ferrou ontem, devia ficar feliz de não ser o Stan. Tem sempre alguém cobrindo o Stan de porrada. Ele é ju judeu, go — Ele é judeu — disse Bill. — Muitos garotos não gostam dele porque ele é judeu. — Ah, é? — perguntou bem impressionado. — Judeu é. Ele fez uma pausa e disse com cautela. — isso é como ser turco? Ou é mais como ser egípcio? — Acho que é mais como tu turco — disse Bill. Ele pegou uma das tábuas que Ben tinha levado e olhou para ela. Tinha um metro e oitenta de comprimento e noventa centímetros de largura. Meu pa papai diz que a maior parte dos ju judeus tem narizes grandes e mu muito din dinheiro, mas está? está, está mas Estan tem nariz normal e está sempre sem grana, disse Ed. É, disse Bill, e abriu um largo sorriso pela primeira vez naquele dia. Bem sorriu. Ed sorriu. Bill jogou a tábua de lado, ficou de pé e limpou o traseiro da calça jeans. Andou até a margem do rio e os dois outros garotos se juntaram a ele. Bill enfiou as mãos nos bolsos de trás e suspirou. Ed tinha certeza de que Bill ia dizer uma coisa séria. Ele olhou para Ed, para bem, e depois para Ed de novo, sem sorrir agora. Ed ficou com medo, de repente. Mas tudo que Bill disse naquele momento foi. Você está com sua b bombinha, Ed? Ed bateu no bolso. Estou preparado. E aí deu certo a história do leite achocolatado? Perguntou bem. Ed riu. Deu muito certo, disse ele. Ele e bem repararam em Bill, olhando para ele, sorrindo, mas intrigado. Ed explicou e Bill assentiu, sorrindo de novo. A mãe de Ed tem medo que ele quebrar e ela não pode receber de dinheiro de volta. Ed riu e fingiu que ia jogá-lo na água. —Cuidado, cara de merda! —disse Bill, parecendo absurdamente com o Henry Bowers. —Vou girar sua cabeça tão para trás que você vai conseguir se ver quando for se limpar. Ben caiu no chão de tanto rir. Bill olhou para ele, ainda sorrindo, com as mãos ainda nos bolsos de trás da calçadinha. Sorrindo, sim, mas meio distante de novo, um pouco vago. Ele olhou para Ed e inclinou a cabeça na direção de Ben. —O garoto é ruim da cabeça —disse ele—. É, concordou Ed, mas sentiu que eles estavam apenas cumprindo o ritual de se divertirem. Bill estava com alguma coisa na cabeça. Ele achava que Bill ia falar quando estivesse pronto. A questão era, será que Ed queria ouvir? O garoto é retardado mental. Mongol disse bem, ainda rindo, Vo você vai, vai, vai nos mostrar como construir uma barragem ou vai, vai, vai ficar sentado nessa bubundona o dia todo? Ben ficou de pé de novo, olhou primeiro para o rio, fluindo em velocidade moderada. O Kendall's Keg não era muito largo nessa parte do Barrens, mas os venceu no dia anterior mesmo assim. Nem Ed, nem Bill conseguiu entender como controlar a corrente, mas Ben estava sorrindo, sorriso de alguém que pensa em fazer uma coisa nova, uma coisa que vai ser divertida, mas não muito difícil. Ed pensou, ele sabe como fazer, acho mesmo que sabe. Certo, disse ele. É melhor vocês tirarem os sapatos, porque vão molhar os pezinhos. A consciência mãe na cabeça de Ed falou imediatamente, com voz tão dura e firme, quanto a voz de um policial de trânsito. Não ouse fazer isso, Ed. Não ouse. Pés molhados são uma das maneiras, uma das milhares de maneiras de se pegar um resfriado. E resfriados leva à pneumonia. Então não faça isso. Bill e Ben estavam sentados na margem, tirando os tênis e as meias. Ben estava enrolando as pernas de calça jeans. Bill olhou para Ed. Seus olhos estavam claros e calorosos, solidários. Ed, de repente, teve certeza de que Big Bill sabia exatamente o que ele tinha pensado e ficou com vergonha. Vos você vem? Vou, claro, disse Ed. Ele se sentou na margem e tirou os sapatos, enquanto a mãe falava mais um pouco dentro de sua cabeça. Mas a voz dela estava ficando cada vez mais distante e com um eco. Ele ficou aliviado em notar como se alguém tivesse enfiado um anzol forte na parte de trás da blusa dela e agora estivesse puxando para longe por um corredor bem comprido. 3. Eram um daqueles dias perfeitos de verão, dos quais, em um mundo onde tudo estava certo e seguindo o rumo esperado, você nunca se esqueceria. Uma brisa leve mantinha longe a maior parte dos mosquitos e das moscas. O céu estava azul claro e intenso. As temperaturas estavam em vinte e poucos graus. Pássaros cantavam e faziam suas coisas de pássaros nos arbustos e nas árvores. Ed precisou usar a bombinha uma vez e então seu peito ficou mais leve e sua garganta pareceu se alargar magicamente para o tamanho de uma estrada. Ele passou o resto da manhã com a bombinha esquecida no bolso de trás. Ben Hanscom, que pareceu tão tímido e inseguro no dia anterior, se tornou um general confiante depois que ficou totalmente envolvido na verdadeira construção da represa. De vez em quando, ele subia na margem e ficava ali, de pé, com as mãos lamacentas nos quadris, olhando para o trabalho em desenvolvimento e murmurando sozinho. Às vezes passava a mão pelo cabelo e, às onze horas, as mechas já estavam todas de pé e espetadas de maneira cômica. Ed sentiu insegurança a princípio, depois uma sensação de alegria e, por fim, um sentimento completamente novo, que era ao mesmo tempo esquisito, apavorante e arrebatador. Era um sentimento tão estranho para seu estado normal que ele não conseguiu identificar até aquela noite, deitado na cama, olhando para o teto e repassando o dia mentalmente, Poder era esse sentimento. Poder daria certo por Deus e funcionaria melhor do que ele e Bill, e talvez o próprio bem tinham sonhado que era possível. Ele também conseguia ver Bill se envolvendo só um pouco no começo, ainda remoendo o que quer que tivesse na cabeça, e então pouco a pouco se dedicando completamente. Uma ou duas vezes ele bateu no ombro carnudo de Ben e disse que ele era inacreditável. Bem corou de prazer em cada uma das vezes. Bem pediu que Ed e Bill colocassem uma das tábuas atravessando o rio e que a segurassem enquanto ele usava a marreta para enfiá-la no fundo. Pronto, entrou, mas você vai ter que segurar se não a corrente solta", disse ele para Ed. Então Ed ficou no meio do riacho segurando a tábua, enquanto a água passava por cima e fazia as mãos dele parecerem estrelas do mar. Ben e Bill colocaram uma segunda tábua 60 centímetros abaixo da primeira. Ben usou a marreta de novo para firmá-la e Bill a segurou enquanto Ben começou a encher o espaço entre as duas com terra da margem do rio. A princípio, ela foi levada pelas laterais das tábuas em nuvens poerentas e Ed achou que não ia funcionar. Mas quando bem começou a acrescentar pedras e lama do fundo do rio, as nuvens de sedimento que fugiam começaram a diminuir. Em menos de vinte minutos, ele criou um canal amontoado de terra marrom e pedras entre as duas tábuas no meio do rio. Para Ed, parecia uma ilusão de ótica. Se tivéssemos cimento de verdade e em vez de só Lama e pedras, eles teriam que mudar a cidade de lugar para o lado de Old Cape no meio da semana que vem, disse Ben, empurrando a pá para o lado e sentando-se na margem até recuperar o fôlego. Bill e Ed riram e Ben sorriu para eles. Quando ele sorria, dava para ver o fantasma do homem bonito que se tornaria nas linhas do seu rosto. A água tinha começado a se acumular atrás da primeira tábua agora. Ed perguntou o que eles fariam sobre a água que escapava pelas laterais. —Deixa para lá. Não tem importância. —Não? —Não. Por quê? —Não sei explicar exatamente, mas você tem que deixar um pouco escapar. —Como você sabe? De —Deu de ombros. —Apenas sei, dizia o movimento, e Ed ficou em silêncio. Depois de descansar, Ben pegou a terceira tábua, a mais grossa das quatro ou cinco que ele carregou pela cidade até o Barrens, e colocou com cuidado contra a segunda tábua, prendendo uma extremidade com firmeza no fundo do rio e apoiando a outra contra a tábua que Bill estava segurando, criando o escoramento que tinha colocado no desenho do dia anterior. Certo, disse ele, dando um passo para trás. Ele sorriu para os dois. Vocês devem poder soltar agora. A lama entre as duas tábuas vai segurar a maior parte da pressão da água. O suporte vai segurar o resto. A água não vai derrubar tudo, perguntou Ed. Não, a água só vai enterrar mais fundo. E se você estiver er errado, vamos ma matar você, disse Bill. Tudo bem, respondeu Ben com alegria. Bill e Ed recuaram. As duas tábuas que formavam a base da represa estalaram um pouco e se inclinaram um pouco. E só. Puta merda! gritou Ed empolgado. Está de, de demais, disse Bill sorrindo. Ré disse bem. Vamos comer. Quatro. Eles se sentaram na margem do rio e comeram, sem falar muito, vendo a água se acumular atrás da barragem e escorrer pelas laterais das tábuas. É de via que eles já tinham provocado alguma coisa na geografia das margens do rio, a corrente desviada estava abrindo buracos nela, enquanto ele observava o novo curso do rio abriu a margem bastante do outro lado para provocar uma pequena avalanche. Na parte do rio, antes da represa, a água formava uma piscina circular, e em um ponto ela havia transbordado sobre a margem. Riachos luminosos corriam pela grama para a vegetação. Ed começou a perceber lentamente o que bem soubera desde o começo. A represa já estava construída. Os espaços entre as tábuas e as margens eram escapes de água. Bem não fora capaz de explicar isso para Ed porque não conhecia a palavra. Acima das tábuas, o Keneske adquiriu um aspecto inchado. O som suave de água rasa batendo em pedras e cascalho havia desaparecido. Todas as pedras antes da represa estavam submersas. De vez em quando, mais grama e terra, sendo invadida pelo riacho que se alargava, caíam na água com um estalo. Depois da represa, o curso de água estava quase vazio. Pequenos filetes corriam inquietos pelo meio, mas não passava disso pedras que estavam debaixo da água, por Deus, sabia quanto tempo estavam secando ao sol. Ed olhou para essas pedras com curiosidade branda e com aquele outro sentimento estranho, eles tinham feito isso, eles. Ele viu um sapo pulando e pensou que talvez o velho senhor sapinho estivesse se perguntando para onde a água tinha ido. Ed Rio Alto bem estava guardando cuidadosamente as embalagens vazias na lancheira que tinha levado. Tanto Ed quanto Bill ficaram impressionados com o tamanho da refeição que bem arrumou com eficiência profissional. Dois sanduíches de creme de amendoim com geleia, um sanduíche de mortadela, um ovo cozido, com uma pitada de sal que ele levou dentro de um pedaço de papel manteiga, duas barrinhas de figo seco, três biscoitos grandes, com gotas de chocolate e um bolinho. O que sua mãe disse quando viu a surra que você tomou? Perguntou Ed. Hum? Bem? Ergueu o olhar da piscina de água que se formava atrás da represa e arrotou baixinho atrás das costas da mão. Ah, bem. Eu sabia que ela ia sair para fazer compras ontem de tarde, então consegui chegar em casa antes dela. Tomei um banho e lavei o cabelo, depois joguei fora a calça jeans e o moletom que eu estava usando. Não sei se ela vai reparar que sumiram. O moletom talvez não. Eu tenho um monte. Mas acho que tenho que comprar uma calça nova antes que ela comece a xeretar minhas gavetas. A ideia de desperdiçar dinheiro com um item tão supérfluo provocou uma expressão de tristeza momentânea no rosto de Ben, e o tam, tanto que que você estava machucado. Falei que me empolguei tanto de ter entrado de férias que saí correndo e caí pela escada, disse Ben, e pareceu impressionado e um pouco magoado quando Ed e Bill começaram a gargalhar. Bill, que estava mastigando um pedaço de bolo Devil's Food da mãe dele, cuspiu um jato marrom de migalhas e teve um ataque de tosse. É de ainda uivando de tanto rir, deu tapinha nas costas dele. Ah, eu quase caí mesmo pela escada, disse bem só que foi porque Victor Chris me empurrou, não porque eu estava correndo. Eu ia morrer de, de calor usando um moletom daqueles, disse Bill, enquanto comia o último pedaço de bolo. Ben hesitou por um momento, pareceu que ele não ia dizer nada. É melhor quando se é gordo, disse ele. Estou falando do moletom. Por causa da barriga? perguntou Ed. Bill deu uma risada arrancada. Por causa dos PPP. É, dos meus peitos. E daí? É, disse Bill em tom pacífico. E, e daí? Houve um momento de silêncio constrangedor, e Ed disse. Olha como a água está ficando escura quando passa por aquele lado da represa. Ah, caramba! Bem ficou de pé. A corrente está tirando o preenchimento? Droga, eu queria ter cimento. O dano foi rapidamente consertado, mas até Ed conseguia ver o que aconteceria sem alguém ali para jogar mais preenchimento constantemente. A erosão acabaria fazendo com que a primeira tábua despencasse em cima da segunda e então tudo despencaria. Podemos fortalecer as laterais, disse Bem. Não vai impedir a erosão, mas vai diminuir a velocidade. —Se usarmos areia e lama, não vai tudo embora com água? —perguntou Ed. —Vamos usar pedaços de gramado. Bill assentiu, sorriu e fez um ó com a junção do polegar e do indicador da mão direita. V -v -v —Vamos, eu cacavo, você me mostra onde colocar, Big Ben. Atrás deles, uma voz estridente e animada gritou. —Meu Deus! Alguém montou uma piscina pública aqui no Barrens, com limo e tudo! Ed se virou e reparou na forma como Ben ficou tenso ao ouvir o som de uma voz estranha, em como seus lábios se apertaram. Acima deles, no caminho que Ben cruzou no dia anterior, estavam Ritchie Tozier e Stanley Yuris. Ritchie desceu gingando até o rio, olhou para Ben com um certo interesse e beliscou a bochecha de Ed. — Não faz isso. Odeio quando você faz isso, Ritchie. — Ah, você adora, Ed, disse Ritchie e sorriu para ele. E aí, dando umas boas rarrás, por acaso? Cinco. Os cinco encerraram os trabalhos por volta das dezesseis horas. Sentaram-se em um ponto bem mais alto na margem. O local onde Bill, Ben e Ed haviam almoçado agora, estava submerso, e olharam para o resultado. Até bem, achava meio difícil de acreditar. Ele teve uma sensação de sucesso, cansado, misturado com um temor desconfortável. Viu-se pensando em fantasia e na forma como Mickey Mouse soube fazer as vassouras começarem a trabalhar, mas não soube fazê-las parar. Incrivelmente foda, disse Ritchie Tozie, é baixinho, e empurrou os óculos para cima do nariz. Ed olhou para ele, mas Rite não estava fazendo um dos seus shows agora. Seu rosto estava pensativo, quase solene. No outro lado do rio, onde o terreno primeiro subia e depois se inclinava de leve para baixo, eles haviam criado uma nova área alagada. Arbustos e samambaias estavam cobertos de trinta centímetros de água. Mesmo durante o tempo em que ficaram sentados ali, eles conseguiram ver o brejo gerando novos pseudo-riachos, espalhando-se para o oeste atrás da barreira. O Kendall's que, rásio e inocente, ainda naquela manhã, tinha se tornado um corpo de água parada e inchada. Às 14 horas, a piscina cada vez maior atrás da represa havia engolido tanto da margem que os escoadouros haviam crescido quase até o tamanho de rios Todos, exceto Ben, fizeram uma expedição de emergência ao lixão em busca de mais materiais. Ben ficou no local, bloqueando vazamentos metodicamente. Os aventureiros voltaram não só com tábuas, mas também com quatro pneus carecas, a porta enferrujada de um Woodson Hornet, 1949, e um pedaço grande de aço corrugado. Sob a liderança de Ben, eles construíram dois braços na barragem original, bloqueando o escape de água nas laterais de novo, e com os braços posicionados em um ângulo contra a corrente, a barragem funcionou ainda melhor do que antes. Acabou com aquela porcaria, disse Rite. Você é um gênio, cara. Ben sorriu. Nem tanto. Tem uns cigarros Wilson, disse Rite. Quem quer um? Ele pegou um maço amassado branco e vermelho dentro do bolso da calça e passou entre os meninos. Ed, pensando no inferno que um cigarro faria com sua asma, recusou. Stan também recusou. Bill pegou um e, depois de pensar um momento, bem, também. Rit pegou uma caixa de fósforos com as palavras Roitan do lado de fora e acendeu primeiro o cigarro de Ben e depois o de Bill. Estava prestes a acender o próprio quando Bill soprou o fósforo. —Muito obrigado, Denbrug, seu merda! —disse Hit. Bill sorriu pedindo desculpas. tt três no mesmo fósforo! —disse ele. —Dá, dá, azar! —Azar dos pais de vocês quando nasceram! —disse Ritchie. E acendeu seu cigarro com outro fósforo. Ele se deitou e cruzou os braços debaixo da cabeça. O cigarro estava apontando para cima entre seus dentes. Winston tem um gosto bom, como um cigarro deve ter. Ele virou a cabeça de leve e piscou para Ed. —Não é mesmo, Ed? Diz. É viu que bem estava olhando para a Rita com uma mistura de assombro e cautela. É de entender. Ele conhecia Rit Tosey havia quatro anos e ainda não entendia qual era a dele. Sabia que Rit tirava A e B nas provas, mas também sabia que tirava regularmente C e D em comportamento. O pai enchia o saco dele por causa disso e a mãe só chorava cada vez que Rit chegava em casa com uma nota ruim de comportamento. E Rit jurava que melhoraria e talvez até melhorasse por um bimestre ou dois. O problema com Rite era que ele não conseguia ficar parado por mais de um minuto, nem ficar com a boca calada nunca. Aqui no Barrens isto não gerava muitos problemas, mas o Barrens não era a terra do nunca, e eles não podiam ser os garotos perdidos por mais do que algumas horas seguidas. A ideia de um garoto perdido com um bombinha no bolso de trás da calça fez Ed sorrir. O problema com o Barrens era que você tinha que ir embora, sempre, lá fora, no mundo maior, as besteiras de hit sempre o metiam em confusão, com adultos, o que era ruim, e com caras como Henry Bowers, o que era bem pior. A chegada dele naquele dia era um exemplo perfeito. Ben Hanscom tinha acabado de dizer oi quando o Hit caiu de joelhos aos pés de Ben. Ele começou a fazer uma série de salamaleques exagerados, com os braços esticados, as mãos batendo na margem lamacenta, cada vez que fazia uma nova reverência. Ao mesmo tempo, começou a falar com uma de suas vozes. Ritchie tinha uma dezena de vozes diferentes. Ele contara a Ed em uma tarde chuvosa em que eles estavam no quarto acima da garagem, da família Capsbrack, lendo revistinhas da Luluzinha, que sua ambição era se tornar o maior ventríloco do mundo. Ele seria mais famoso do que Edgar Bergen, disse ele, e apareceria no The Ed Sullivan Show todas as semanas. Ed admirava essa ambição, mas previa problemas com ela. Primeiro, todas as vozes de Hit soavam como a de Hit-Tosia. Isso não era dizer que Hit não conseguia ser engraçado de tempos em tempos. Ele era. Tanto fazendo piadas verbais, quanto dando peidos altos. A terminologia era a mesma. Ele chamava as duas coisas de mandar bem, e ele mandava bem das duas maneiras, com frequência, mas normalmente em companhia inapropriada. Segundo, quando Hit fazia ventre e loquismo, seus lábios se mexiam, não só um pouco e só nos sons de P e B, mas muito e em todos os sons. Terceiro, quando Ritt dizia que a projetar a voz, ela não costumava ir muito longe. A maior parte dos amigos dele era gentil demais, ou confusa demais, com um charme, às vezes encantador e muitas vezes cansativo de Hit para mencionar essas pequenas falhas para ele. Enquanto fazia salamaleques frenéticos em frente ao assustado e constrangido Ben Hanscom, rich falava com uma voz que ele chamava de voz do negro Jim. —Deus tem piedade! É monte de feno e culion, —gritou Rich. —Não cai em cima de mim, senhor monte de feno! Vai me esmigalhar se cair! —Deus tem piedade! Deus tem piedade! Cento e quarenta quilos de carne mole, mais dois metros de teta a teta! Monte de feno! Deve cheirar cacá de pantera! —Eu ia trazer para o grupo, senhor monte de feno! —Claro! Ia mesmo trazer você! Só não cai em cima desse negrinho aqui! Não, não, não se pre preocupe, disse Bill. É só. Ritchie. Ele é, é, é louco. Ritchie ficou de pé. Escutei isso, Denbro. É melhor você me deixar em paz. Não mando um monte de feno aqui para cima de você. A me me melhor pa parte de, de vocês correu pela perna do seu pai, disse Bill. Verdade, disse Rit. Mas olha quanta coisa boa sobrou. Como você está, a monte de feno. Rit Tolzin é como me chamo. Fazer vozes é o que amo. Ele esticou a mão. Completamente confuso. Bem esticou a mão para apertá-la. Rit afastou a mão. Bem piscou. Rit cedeu e apertou a mão dele. Meu nome é Ben Hanscom, caso você esteja interessado, disse Ben. Já te vi na escola, disse Rit. Ele esticou a mão para indicar a poça de água. Isso deve ter sido ideia sua. Esses merdas não conseguem acender uma pombinha sem um lança-chamas? Fale por você, rich disse Ed. Ah, você quer dizer que a ideia foi sua, Eds? Jesus, me desculpe. Ele caiu de joelhos na frente de Ed e começou o salamalex, loucos de novo. Levanta, você está espirrando lama em mim, gritou Ed. Rit ficou de pé uma segunda vez e beliscou a bochecha de Ed. Fofo, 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 exclamou rich Pare, eu odeio isso. Confessa, Eds, quem construiu a barragem? Bebê bem mostrou para a gente, disse Bill. Legal. Rich se virou e encontrou Stan Yures de pé atrás dele, com as mãos nos bolsos, observando em silêncio Rich dar seu show. Este aqui é Stan Yuris. Ô oh, cara, disse Rich para bem. Stan é judeu. Além disso, ele matou Cristo. Pelo menos foi o que Victor Chris me contou um dia. Ando atrás de Stan desde esse dia. Concluí que, se ele é velho assim, deve conseguir comprar umas cervejas, né, Stan? Acho que deve ter sido o meu pai, disse Stan com uma voz baixa e agradável. E isso fez todos caírem na gargalhada, inclusive Ben. É de riu até estar chiando e lágrimas escorreram pelo rosto. Mandou bem, gritou Rit, andando com as mãos acima da cabeça como um juiz de futebol americano, sinalizando que o ponto extra valeu. Stan, o cara manda bem grandes momentos da história. Sim, senhor, sim, senhor. Oi, disse Stan para Ben, parecendo não dar a menor bola para Rit. Oi, respondeu Ben. Éramos da mesma turma no segundo ano. Você era o garoto que nunca falava nada, concluiu Stan, sorrindo um pouco. Isso. Stan não diria merda nenhuma nem se estivesse com a boca cheia, disse Rit. Coisa que costuma acontecer com frequência. Sim, senhor. Sim. Kaká, cala a boca, Rit, disse Bill. Tá, mas primeiro tenho que contar mais uma coisa. Por mais que eu odeie. Acho que vocês estão perdendo a represa de vocês. O vale vai alagar, parceiros. Vamos tirar as mulheres e as crianças primeiro. E, sem se dar ao trabalho de dobrar a calça, nem mesmo de tirar os tênis, Rite pulou na água e começou a enfiar nacos de grama no braço lateral da represa, onde a corrente persistente estava tirando o preenchimento de novo. Um pedaço de fita adesiva da cruz vermelha estava enrolado em uma das hastes dos óculos dele, e a ponta solta batia na bochecha enquanto ele trabalhava. Bill chamou a atenção de Ed, sorriu um pouco e deu de ombros. Era apenas hit. Ele era capaz de enlouquecer você, mas ainda assim era legal tê-lo por perto. Eles trabalharam na represa durante a hora seguinte. Rich seguiu as ordens de Ben, que voltaram a ser hesitantes agora que havia mais dois garotos para instruir, com perfeita boa vontade e as executou em ritmo frenético. Quando cada missão era terminada, ele voltava até Ben para receber novas ordens, batendo uma continência britânica com a mão virada e juntando os calcanhares molhados dos tênis. De vez em quando ele começava a dar sermão. Nos outros, com uma de suas vozes, o comandante alemão Tudlis, o mordomo inglês, o senador do Sul, que parecia um pouco com Fogor Legor, e que com o tempo viraria um personagem chamado Buford Kisdrivel, o narrador de Cine Jornal. O trabalho não apenas progrediu, mas deu um salto, e agora, pouco antes das 17 horas, enquanto eles descansavam na margem do rio, parecia que o que Ritt havia dito era verdade. Eles tinham conseguido interromper o rio, a porta do carro, pedaço de aço corrugado e os pneus velhos, viraram um segundo estágio da barragem, e atrás havia um enorme monte de terra e pedras. Bill Ben e Rich estavam fumando. Stan estava deitado de costas. Um estranho poderia pensar que ele estava apenas olhando para o céu, mas Ed sabia bem que não. Stan estava olhando para as árvores do outro lado do rio, em busca de um pássaro ou dois que pudesse colocar no caderno de pássaros naquela noite. O próprio Ed ficou sentado de pernas cruzadas, sentindo-se agradavelmente cansado e um tanto tranquilo. Naquele momento, os outros pareciam para ele o melhor grupo de garotos do qual um moleque podia desejar participar. Eles pareciam a combinação certa quando estavam juntos e encaixavam nas extremidades uns dos outros. Ele não conseguia explicar para si mesmo melhor do que isso, e como não era mesmo necessária nenhuma explicação, ele decidiu deixar por isso mesmo. Ele olhou para Ben, que estava segurando o cigarro meio fumado de maneira desajeitada e cuspindo frequentemente como se não gostasse muito do sabor, enquanto Ed observava bem, apagou o cigarro e cobriu com terra. Bem ergueu o olhar, viu Ed observando e afastou o rosto constrangido. Ed olhou para Bill e viu uma coisa no rosto dele, da qual não gostou. Bill estava olhando para o outro lado do rio, para o meio das árvores e plantas, com olhos cinzentos e pensativos. Aquela expressão taciturna tinha voltado para o rosto dele. Ed pensou que Bill parecia quase assombrado. Como se lendo seu pensamento, Bill olhou para ele. Ed sorriu, mas Bill não sorriu em resposta. Ele apagou o cigarro e olhou para os outros. Até Rite havia se recolhido ao silêncio de seus pensamentos. Um evento que ocorria tão raramente quanto um eclipse lunar. Ed sabia que Bill raramente dizia alguma coisa importante se o ambiente não estivesse completamente em silêncio, porque era muito difícil para ele falar. E de repente ele quis ter alguma coisa para dizer ou desejou que Hit começasse a fazer uma das vozes. Teve uma certeza repentina de que Bill abriria a boca e diria uma coisa terrível, uma coisa que mudaria tudo. Ed procurou automaticamente a bombinha, tirou do bolso de trás e segurou na mão. Ele agiu sem nem pensar. Posso contar uma co coisa para vocês? perguntou o Bill. Todos olharam para ele. Fez, faz uma piada, Rit, pensou Ed. Faz uma piada, diz alguma coisa bem absurda, deixa ele constrangido, tanto faz, só faz ele calar a boca, seja lá o que for, não quero ouvir, não quero que as coisas mudem, não quero ter medo. Em pensamento, uma voz tenebrosa e rouca sussurrou. Faço por dez centavos. Ed tremeu e tentou dispensar aquela voz e a imagem repentina que ela evocava. A casa na rua Neibolt, com um jardim descuidado cheio de ervas daninhas e girassóis gigantes assentindo em um dos lados. Claro, Big Bill, disse Rich. O que está rolando? Bill abriu a boca, mais ansiedade da parte de Ed. Fechou, alívio abençoado para Ed. E abriu de novo, ansiedade renovada. Se vo — Se vocês rirem, nunca mais vo vou andar com vocês — disse Bill. É — É loucura, mas juro que não estou inventando. Aconteceu mesmo. — Não vamos rir — disse bem. Ele olhou para os outros. — Vamos? Estamba lançou a cabeça. — Rich também. Ed queria dizer, sim, vamos rir, Billy, vamos rir pra caramba e dizer que você é um idiota, então por que você não cala a matraca agora? Mas é claro que ele não podia dizer uma coisa assim, afinal era Big Bill. Ele balançou a cabeça com tristeza. Não, ele não riria. Nunca sentiu menos vontade de rir na vida. Eles ficaram sentados acima da represa que bem mostrou como construir, olhando do rosto de Bill para a piscina cada vez maior e para o brejo cada vez maior logo atrás, e depois para o rosto de Bill de novo, ouvindo silenciosamente enquanto ele contava sobre o que aconteceu quando ele abriu o álbum de fotos de George. Que a foto escolar virou a cabeça e piscou para ele, que o álbum sangrou quando ele o jogou do outro lado do quarto. Foi um monólogo longo e doloroso e quando ele terminou, Bill estava com o rosto vermelho e suando. Ed nunca o ouviu gaguejar tanto. Mas enfim a história foi contada. Bill olhou para eles desafiador e com medo. Ed via uma expressão idêntica nos rostos de Ben, Rich e Stan. Era medo solene e assombrado. Não tinha nuance nenhuma de descrença. Ele sentiu uma vontade naquele momento de ficar de pé e gritar. Que história louca! Você não acredita nessa história louca, né? E mesmo que acredite, não acredita que nós acreditamos, né? Fotos escolares não piscam. Livros não sangram. Você está completamente louco, Big Bill? mas não podia fazer isso, porque aquela expressão de medo solene também estava em seu próprio rosto. Ele não conseguia ver, mas conseguia sentir. "Volta aqui, garoto", sussurrou a voz rouca. "Eu te chupo de graça, volta aqui." Não respondeu Ed com um gemido. "Vai embora, por favor, não quero pensar sobre isso." Volta aqui, garoto! E agora Ed via mais uma coisa: Não no rosto de Hit pelo menos ele achava que não. Mas no de stan e no de bem, com certeza, ele sabia o que era essa coisa. Sabia porque aquela expressão também estava em seu rosto. Reconhecimento. Eu te chupo de graça. A casa 29, na rua Neibolt, ficava perto do pátio de trens. Era velha e estava fechada com tábuas. A varanda estava afundando gradualmente no chão. O gramado mais parecia um campo cheio de mato. Havia um triciclo velho, enferrujado e derrubado, escondido na grama alta, com uma roda torta aparecendo. Mas à esquerda da varanda havia um enorme pedaço vazio no gramado e dava para ver as janelas sujas do porão na base de tijolo da casa. Foi em uma dessas janelas que Ed Casbrac viu pela primeira vez o rosto do leproso seis semanas antes. 6. Aos sábados, quando Ed não conseguia encontrar ninguém com quem brincar, ele costumava ir para o pátio de trens. Sem nenhum motivo especial, ele apenas gostava de ir lá. Ele ia de bicicleta até a rua Witchham e virava para o noroeste pela Alta Estrada 2, onde ele atravessava Witchham. A Escola Batista da rua Neibolt ficava na esquina da Alta Estrada 2 e a da rua Neibolt um quilômetro e meio depois. Era uma construção velha e arrumadinha de madeira, com uma cruz grande no alto e as palavras. Deixem vir a minhas criancinhas, e não as impeçam, na porta da frente em letras douradas de sessenta centímetros de altura. Às vezes, aos sábados, Ed ouvia música e cantoria vindos de lá de dentro. Era música gospel, mas quem tocava o piano parecia mais com Jerry Lilius do que com um pianista comum de igreja. A cantoria também não parecia muito religiosa aos ouvidos de Ed, embora houvesse muitas menções ao belo Sião e Ser Lavado no Sangue da Ovelha e Temos um Grande Amigo em Jesus as pessoas cantando pareciam estar se divertindo demais para o canto ser mesmo sagrado na opinião de ed mas ele gostava do som de qualquer jeito assim como gostava de ouvir jerry lee cantando what a lotta shakin' às vezes ele parava um pouco do outro lado da rua encostava a bicicleta em uma árvore e fingia ler na grama mas cantarolava junto com a música em outros sábados a escola batista da rua neibolt ficava fechada e silenciosa e ele seguia para o pátio dos trens sem parar até aonde a rua neibolt terminava em um estacionamento com ervas daninhas crescendo nas rachaduras do asfalto ele apoiava a bicicleta na cerca de madeira e via os trens passarem. Havia muitos trens aos sábados. A mãe havia dito para ele que no passado dava para pegar um trem de passageiros GSWM, no que era na época a estação da rua Neybot, mas os trens de passageiros tinham parado de circular quando a guerra da Coreia estava começando. Se você pegasse um trem para o norte ia para a estação de Brownsville, disse ela, e de Brownsville podia pegar um trem que o levaria até Canadá, se quisesse, até o Pacífico. O trem para o sul levava até Portland, e depois até Boston, e da estação South, o país era seu. Mas os trens de passageiros sofreram o mesmo destino que as linhas de bonde. Ninguém quer pegar um trem quando pode subir num Ford e viajar de carro. Você talvez nunca ande em um. Mas grandes trens de carga ainda passavam por Derry. Eles seguiam para o sul carregados de madeira macia, papel e batatas, e para o norte com bens manufaturados para as cidades que o pessoal do Maine às vezes chamava de Grande Norte. Bangor, Millinocket, Maquias, Presque Isle, Hilton. Ed gostava particularmente de ver os trens que levavam carros para o norte com seus Fords e Cheves cintilantes, Vou ter um carro assim um dia, prometeu ele a si mesmo. Assim ou até melhor. Talvez até um Cadillac. Havia seis linhas de trilhos no total, que seguiam em direção à estação, como tiras de teia de aranha seguindo para o centro. Bangor e Great Northern. Lines no norte. Great Southern e Western Maine do oeste. Boston e Maine do sul. E Southern Sea Coast do leste. Um dia dois anos antes, quando Ed estava de pé perto da linha do leste, vendo o trem passar, um funcionário bêbado jogou em cima dele uma caixa de um vagão que seguia em velocidade lenta. Ed se abaixou e recuou, embora a caixa tenha caído nas cinzas a três metros de distância. Havia coisas dentro, coisas vivas que estalavam e se moviam. Última corrida, garoto! gritou o funcionário bêbado. Ele tirou uma garrafa marrom achatada de um dos bolsos da jaqueta jeans, inclinou-a, bebeu e a jogou nas cinzas, onde ela se quebrou. O homem a apontou para a caixa, leva para casa, para sua mãe, com os cumprimentos da linha de Salter, Sea Coast, da porra da boa vontade. Ele se inclinou para a frente para gritar essas últimas palavras enquanto o trem se afastava, pegando velocidade agora, e por um momento alarmante, Ed achou que ele cairia do vagão. Quando o trem foi embora, Ed foi até a caixa e se inclinou com cautela. Estava com medo de chegar perto demais. As coisas dentro eram escorregadias e deslizavam. Se o homem tivesse gritado que eram para ele, Ed teria deixado a caixa bem ali, mas ele disse para levar para casa, para a mãe dele, e, assim como bem, quando alguém falava mãe, Ed pulava. Ele arrumou um pedaço de corda em um dos depósitos e amarrou a caixa no bagageiro da bicicleta. A mãe olhou dentro da caixa com mais cautela ainda do que Ed e depois gritou, mas de prazer e não de pavor. Havia quatro lagostas na caixa, cada uma com um quilo e com garras amarradas. Ela as cozinhou para o jantar e ficou muito aborrecida quando Ed não quis comer. — O que você acha que os Rockefellers estão comendo esta noite em Bar Harbor? — perguntou ela com indignação. — O que você acha que os ricos estão comendo no Twenty One e no Sardis em Nova York? — Sanduíches de creme de amendoim e geleia. Eles estão comendo lagosta, Ed. Que nem nós. Agora vamos experimente. Mas Ed não queria experimentar. Ou pelo menos foi o que a mãe disse. Talvez fosse verdade, mas por dentro parecia mais a Ed que ele não conseguia, em vez de não querer. Ele ficava pensando na forma como elas deslizavam dentro da caixa, nos sons de estalo que as garras faziam. Ela ficava dizendo o quanto estava gostoso e que delícia ele estava perdendo, até que ele começou a ofegar em busca de ar e teve que usar o aspirador. Só então ela o deixou em paz. Ed foi para o quarto ler. A mãe ligou para a amiga Eleanor Dunton. Eleanor foi até lá e as duas leram velhos exemplares de photoplay e screen secrets. Riram das colunas de fofocas e se entupiram de salada de lagosta. Quando Ed acordou para ir à escola no dia seguinte, a mãe ainda estava na cama, roncando e soltando peidos frequentes que pareciam longas notas musicais de uma corneta. Ela estava mandando bem. Rich teria dito. Não havia nada na tigela em que a salada de lagosta estivera, exceto uns poucos resquícios de maionese. Aquele foi o último trem Southern Sea Coast que Ed viu, e quando ele voltou a encontrar o Sr. Braddock, o responsável pela ferrovia de Derry, perguntou com hesitação o que tinha acontecido. A empresa faliu, disse o Sr. Braddock. Foi só isso? Você não lê os jornais? Está acontecendo no maldito país inteiro. Agora saia daqui, aqui não é lugar para um garoto. Depois disso, Ed às vezes acompanhava o trilho quatro, que era do Southern Sea Coast, e ouvia um condutor mental cantarolar nomes em seu pensamento, emitindo-os em um adorável sotaque da costa, aqueles nomes, aqueles nomes mágicos: Camden, Rockland, Bar Harbor, pronunciado bahara. Wiscasset, Bath, Portland, kit The Bervix. Ele andava pela linha 4 para o leste até ficar cansado e o mato crescendo entre os trilhos o deixar triste. Uma vez, ele olhou para o alto e viu gaivotas, provavelmente só aves de lixão que não estavam nem aí se veriam ou não o oceano, mas isso não lhe ocorreu no momento, circulando e gritando, e o som das vozes delas também o fez chorar um pouco. Uma época, havia um portão na entrada do pátio de trens, mas ele caiu em uma tempestade e ninguém se deu ao trabalho de substituir. É, Ed entrava e saía quando queria, embora o Sr. Braddock o expulsasse sempre que o via, ou qualquer outro garoto, na verdade. Havia motoristas de caminhão que corriam atrás de você às vezes, mas não por uma grande distância, porque achavam que você estava ali só para furtar alguma coisa, e às vezes os garotos faziam isso mesmo. Mas em geral o local era tranquilo. Havia uma guarita, mas ficava vazia, e os vidros das janelas tinham sido quebrados por pedras. Não havia segurança em tempo integral desde 1950, mais ou menos. O Sr. Braddock expulsava os garotos durante o dia, e um vigia noturno passava por lá em um velho Studebaker com um holofote preso na janela quatro ou cinco vezes por noite. E isso era tudo. Mas havia mendigos e vagabundos às vezes. Se havia alguma coisa no pátio de trens que assustava a Ed, eram eles. Homens com barbas por fazer e pele rachada e bolhas nas mãos e lábios feridos pelo frio. Eles andavam sobre os trilhos por um tempo e passavam uns dias em Derry. Depois pegavam outro trem e iam para outro lugar. Às vezes não tinham alguns dedos. Normalmente estavam bêbados e queriam saber se você tinha um cigarro. Um desses sujeitos saiu debaixo da varanda da casa 29, da rua Neibolt um dia, e se ofereceu para fazer um boquete em Ed, por vinte e cinco centavos. Ed recuou, com a pele gelada, a boca seca como um pedaço de pano, uma das narinas do mendigo estava carcomida, dava para ver o canal vermelho ferido. — Não tenho vinte e cinco centavos, disse Ed, recuando em direção à bicicleta. Faço por dez, disse o um mendigo com voz rouca, andando em sua direção. Estava usando uma calça velha de flanela verde, vômito amarelo, estava secando sobre as pernas. Ele abriu o zíper e enfiou a mão lá dentro. Estava tentando sorrir. O nariz era um horror vermelho. Eu também não tenho dez centavos, disse Ed, e pensou de repente, Ah, meu Deus, ele tem lepra. Se ele tocar em mim, eu também vou pegar. Ele perdeu o controle e saiu correndo. Ouvi o mendigo começar a correr atrás dele, arrastando os pés com os velhos sapatos de amarrar, batendo no gramado selvagem da casa vazia. Volta aqui, garoto, eu te chupo de graça, volta aqui. Ed pulou na bicicleta ofegante agora sentindo a garganta fechando até ficar só um buraco de agulha seu peito estava pesado ele bateu nos pedais e estava pegando velocidade quando uma das mãos do mendigo bateu no bagageiro a bicicleta tremeu ed olhou por cima do ombro e viu o mendigo correndo atrás do pneu traseiro alcançando com os lábios repuxados sobre os cotocos pretos que eram seus dentes em uma expressão que podia ser de desespero ou fúria Apesar das pedras sobre o peito, Ed pedalou cada vez mais rápido, esperando que uma das mãos feridas do mendigo fosse se fechar sobre seu braço a qualquer momento, puxá-lo da Raleigh e derrubá-lo na sarjeta, onde só Deus sabia o que aconteceria com ele. Ele não ousou olhar para trás até ter passado pela escola batista da rua Neibolt e pelo cruzamento da alta estrada 2, o mendigo tinha sumido. Ed. Guardou a história terrível dentro de si durante quase uma semana e depois confidenciou a Rich tozier e Bill Denbrogue Um dia, quando eles estavam lendo quadrinhos em cima da garagem, "Ele não tinha lepra, seu burro", disse Rich. "Tinha sífilis." Ed olhou para Bill para ver se Rich estava de brincadeira. Ele nunca tinha ouvido falar de uma doença chamada sífilis. Parecia uma coisa que Rich era capaz de inventar. Existe uma doença chamada sífilis, Bill. Bill assentiu com seriedade. Só que essa é sífilis, não ciftilis. O que é? Não é uma doença que se pega fodendo, disse Hit. Você sabe o que é foder, não sabe, Ed? Claro, disse Ed. Ele torcia para não estar corando. Ele sabia que, quando se ficava mais velho, saiam coisas do pênis quando ele ficava duro. Vincent, meleca. Taliendo contou o resto para ele um dia na escola. — O que você fazia quando fodia, de acordo com Meleca, era esfregar o pau no umbigo de uma garota até ele ficar duro. — O pau, não o umbigo da garota. — Depois você esfregava mais até começar a sentir direitinho. Quando Ed perguntou o que isso queria dizer, Meleca só balançou a cabeça de uma maneira misteriosa. Meleca disse que não dava para descrever, mas que ele saberia assim que sentisse. Ele disse que dava para treinar deitando-se na banheira e esfregando o pau com sabonete árvore. Ed experimentou isso, mas a única sensação que teve foi vontade de urinar depois de um tempo. Meleca prosseguiu. Depois que você sentia direitinho, uma coisa saía de dentro do pênis. A maior parte das pessoas chamava de porra, disse Meleca, mas seu irmão mais velho disse que a palavra científica verdadeira era sêmen. E quando você sentia direitinho, precisava segurar o pau e mirar rápido para lançar o sêmen dentro do umbigo da garota, assim que saísse. Entrava pela barriga dela e fazia um bebê lá. —As garotas gostam disso? —perguntaram a Ed e a Meleca, talhando. Estavam um tanto perplexos. —Acho que devem gostar responder a Meleca, parecendo intrigada. —Agora escuta, Ed, —disse Ritchie—, porque podem fazer perguntas depois. Algumas mulheres têm essa doença. Alguns homens também, mas são mais mulheres. Um cara pode pegar de uma mulher. Ou de outro cara, se forem bibichas, acrescentou Bill. Certo, o importante é que se pega a sífilis quando se transa com uma pessoa que já tem. O que ela faz? perguntou Ed. Faz você apodrecer, disse Rich simplesmente. Ed olhou para ele apavorado. É ruim, eu sei, mas é verdade", disse Rite. O nariz é a primeira coisa que vai. Alguns caras que têm sífilis perdem o nariz inteiro. Depois o pau. Por, por, por favor", disse Bill. Acabei de co comer. Ei, cara, isso é ciência", disse Rite. Então qual é a diferença entre lepra e sífilis? Perguntou Ed. Você não pega lepra fodendo? Disse Rite imediatamente e caiu numa crise de gargalhadas que deixou Bill e Ed perplexos. 7. Depois daquele dia, a casa 29 da rua Neibolt ganhou uma espécie de brilho na imaginação de Ed. A olhar para o jardim cheio de mato e para a varanda inclinada e para as tábuas pregadas nas janelas, ele sentiu uma fascinação nada saudável tomar conta dele. E seis semanas antes, ele parou a bicicleta na beirada de cascalho da rua. A calçada terminava quatro casas antes e andou pelo gramado em direção à varanda coração batia forte no peito e a boca tinha aquele gosto seco de novo. Ao ouvir a história de Bill sobre o terrível a terrível foto, ele soube que o que sentiu ao se aproximar da casa era mais ou menos o mesmo que Bill sentiu ao entrar no quarto de George. Ele não se sentiu no controle de si mesmo, ele se sentiu empurrado. Não parecia que seus pés estavam se movendo. Em vez disso, a casa em si, taciturna tá e silenciosa, parecia chegar mais perto de onde ele estava. Ele conseguiu ouvir ao longe o um motor a diesel no pátio de trens, e isso e o baque metálico líquido de acoplamento sendo feitos. Estavam deixando alguns vagões e pegando outros, formando um trem. Sua mão segurou a bombinha; mas, estranhamente, sua asma não a atacou como no dia em que ele fugiu do mendigo, de nariz podre; só havia aquela sensação de estar parado, vendo a casa deslizar furtivamente na direção dele, como se sobre trilhos escondidos. Ed olhou debaixo da varanda. Não havia ninguém ali. Não era surpreendente, na verdade. Era primavera, e os mendigos andarilhos costumavam aparecer em Derry no outono, no final de setembro até o começo de novembro. Durante essas seis semanas, mais ou menos, um homem podia conseguir trabalho de um dia em uma das fazendas, mesmo se sua aparência fosse apenas parcialmente decente. Havia batatas e maçãs a serem colhidas, cercas para consertar, tetos de celeiros e depósitos a serem ajeitados antes da chegada de dezembro com o sopro do inverno. Não havia nenhum mendigo debaixo da varanda, mas muitos sinais de que eles estiveram lá. Latas e garrafas vazias de cerveja, garrafas vazias de bebidas destiladas, um cobertor tomado de sujeira estava caído sobre a base de tijolos como um cachorro morto. Havia pedaços de jornal amassado e um sapato velho e cheiro de lixo. Havia camadas grossas de folhas velhas lá embaixo. Sem querer ir em frente, mas incapaz de se impedir, Ed rastejou para debaixo da varanda. Ele conseguia sentir os batimentos na cabeça agora, criando pontos brancos de luz em seu campo de visão. O cheiro era pior lá embaixo, de bebida, suor, e o perfume marrom escuro de folhas apodrecendo. As folhas velhas nem estalaram debaixo de suas mãos e joelhos. Elas e os velhos jornais só suspiraram. Sou um mendigo, pensou Ed com incoerência. Sou um mendigo e viajo de trem clandestinamente. É isso que faço. Não tenho dinheiro, não tenho casa, mas tenho minha garrafa e um dólar e um lugar para dormir. Vou colher maçãs esta semana e batatas na semana que vem, quando o inverno congelar e trancar a terra, como o dinheiro fica trancado em um cofre de banco. Subo em um vagão GSWM com cheiro de beterraba. Fico sentado em um canto, jogo um pouco de palha em cima do corpo se houver palha e vou tomar minha bebida e mascar tabaco. E cedo ou tarde chego a Portland ou Billtown. E se não for pego por um segurança ferroviário palhaço, sube um vagão Alabama Star e sigo para o sul, e quando chegar lá vou colher limão ou laranja. E se eu for expulso, vou construir estradas para os turistas passearem? Ah, já fiz isso antes. Não fiz. Sou apenas um andarilho, velho e solitário. Não tenho dinheiro, não tenho casa, mas tenho uma coisa. Tenho uma doença que está me comendo por dentro. Minha pele está se abrindo, meus dentes estão caindo e, quer saber? Consigo me sentir ficando estragado, como uma maçã apodrecendo. Consigo sentir acontecendo, me comendo de dentro para fora, comendo, comendo, me comendo. Ed Empurrou o cobertor duro para o lado, segurando com as pontas do polegar e do indicador e fez uma careta pela sensação enrijecida uma das janelas baixas do porão estava diretamente atrás dele com uma vidraça quebrada e a outra opaca de sujeira. Ele se inclinou para a frente, sentindo-se agora quase hipnotizado. Chegou mais perto da janela, mais perto da escuridão do porão, inspirando aquele cheiro de tempo, umidade e podridão seca. Cada vez mais perto do negrume, e é claro que o leproso teria pegado se sua asma não tivesse escolhido aquele momento para atacar. Ela contraiu seus pulmões com um peso que era indolor, mas apavorante. Sua respiração imediatamente adquiriu o odioso chiado. Ele recuou, e foi nessa hora que o rosto apareceu. O aparecimento dele foi tão repentino, tão assustador, e ao mesmo tempo tão esperado, que Ed poderia não ter gritado, mesmo que não estivesse no meio de um ataque de asma. Seus olhos saltaram, sua boca se abriu. Não era o um mendigo com o nariz carcomido, mas havia semelhanças. semelhanças Semelhanças terríveis. Por outro lado, essa coisa não podia ser humana. Nada podia ser tão carcomido e continuar vivo. A pele da testa dele estava aberta, o osso branco coberto por uma membrana de muco amarelo. Estava visível como a lente de um holofote turvo. O nariz era uma ponte de cartilagem acima de dois vãos vermelhos. Um olho era azul e alegre o outro buraco estava preenchido por uma massa de tecido esponjoso preto amarronzado o lábio inferior do leproso era frouxo como um pedaço de fígado ele não tinha lábio superior nenhum os dentes apareciam como um sorriso de desprezo ele esticou uma das mãos pela vidraça quebrada, esticou a outra pelo vidro sujo à esquerda, quebrando em pedacinhos. As mãos investigativas e fortes estavam cobertas de feridas. Besouros rastejavam e caminhavam de um lado para o outro. Choramingando e ofegando, Ed recuou. Ele mal conseguia respirar. Seu coração era um motor disparado no peito. O leproso parecia estar usando os restos maltrapilhos de um terno prateado estranho. Coisas rastejavam nas mechas de cabelo castanho. Que tal um boquete, Ed? Gemeu a aparição, sorrindo com seus restos de boca. Ele cantarolou. Bob, cobra dez centavos para chupar. É só você falar, cobra quinze se demorar. Ele piscou. Sou eu, Ed, Bob Gray. E agora que fomos propriamente apresentados. Uma das mãos dele caiu sobre o ombro direito de Ed. Ed gritou baixinho. Tudo bem, disse o leproso, e Ed viu com pavor que parecia de sonho que ele estava saindo pela janela. O escudo ossudo por trás da testa aberta quebrou a tira fina de madeira entre as duas vidraças, a mão dele segurou na terra úmida, cheia de folhas. Os ombros prateados do terno, fantasia, fosse lá o que fosse, começaram a surgir pela abertura. Aquele olho azul intenso nunca deixou o rosto de Ed. Estou chegando, Ed. Isso mesmo, disse ele com voz rouca. Você vai gostar de ficar aqui embaixo com a gente. Alguns de seus amigos estão aqui. A mão dele se esticou de novo, e em um canto da mente tomada por pânico e gritos, Ed teve a certeza repentina e fria de que, se aquela coisa tocasse em sua pele, ele também começaria a apodrecer. O pensamento acabou com sua paralisia, ele rastejou para trás sobre mãos e joelhos, depois se virou e correu para o outro canto da varanda. A luz do sol que entrava em filetes estreitos e poeirentos pelas rachaduras entre as tábuas da varanda riscava seu rosto de tempos em tempos. A cabeça dele forçou as teias de aranha que se aninharam em seus cabelos. Ele olhou por cima do ombro e viu que o leproso estava com metade do corpo para fora. Não vai ser bom para você correr, Ed, disse ele. Ed tinha chegado à extremidade da varanda. Havia um contorno de treliça ali. O sol brilhou entre ela, criando diamantes de luz nas bochechas e testa dele. Ele baixou a cabeça e bateu na treliça sem hesitar, arrancando o contorno com um grito de pregos entortados. Uma roseira desordenada crescia atrás, e Ed passou por ela, caiu ao passar e não sentiu os espinhos que provocaram cortes superficiais em seus braços, bochechas e pescoço. Ele se virou e recuou sobre pernas bambas enquanto tirava a bombinha do bolso e usava. Isso não tinha realmente acontecido. Tinha. Ele estava pensando no mendigo e somente tinha... Bem, tinha apenas... dado um show. Mostrado um filme. Um filme de terror. Como um dos filmes da matinê de sábado com Frankenstein e o Lobisomem, que eram exibidos às vezes no Biju, ou no Jane, ou no Aladim. Claro, era só isso. Ele tinha se assustado. Que babaca! Ele teve até tempo de dar uma risada trêmula pela vividez inesperada de sua imaginação, antes de as mãos podres surgirem de debaixo da varanda, tateando pela roseira com ferocidade descuidada, puxando-a, rasgando-a, deixando as flores com gotas de sangue. Ed gritou. O leproso estava saindo. Ele reparou que o sujeito usava roupa de palhaço, uma roupa de palhaço com grandes botões de cor laranja na frente. Ele viu Ed e sorriu. Sua meia boca se abriu e a língua ficou pendurada para fora. Ed gritou de novo, mas ninguém poderia ter ouvido o grito de um garoto sem fôlego com o som do motor a diesel no pátio de trens. A língua do leproso não só estava pendurada na boca, ela tinha pelo menos noventa centímetros e se desenrolava como uma língua de sogra de festas infantis. Tinha uma ponta de flecha que se arrastou na terra. Espuma grossa, grudenta e amarelada escorria por ela. Insetos rastejavam ali. A roseira, que estava com os primeiros toques de verde primavera, quando o Ed passou por ela, agora ficou morta e preta. Boquete sussurrou leproso e ficou de pé. Ed correu até a bicicleta. Foi a mesma corrida de antes, só que agora tinha um aspecto de pesadelo, no qual você só consegue se mover com a lentidão mais terrível, não importando quanto tente ir rápido. E nesses sonhos, você nem sempre ouve ou sente algo, uma coisa se aproximando de você? Você não sente sempre o hálito fedido da coisa como Ed estava sentindo agora? Por um momento, ele sentiu uma esperança louca, talvez fosse realmente um pesadelo, talvez ele fosse acordar na própria cama, banhado de suor, tremendo, talvez até chorando, mas vivo em segurança, mas logo lhe afastou o pensamento, o encanto dele era mortal, o conforto dele era fatal. Ele não tentou montar na bicicleta imediatamente, em vez disso, correu com ela de cabeça baixa, empurrando o guidão. Ele sentiu como se estivesse se afogando, não em água, mas dentro de seu próprio peito. Boquete sussurrou o leproso de novo: "Volte quando quiser, Ed, e traga seus amigos." Os dedos podres pareceram tocar em sua nuca, mas talvez tenha sido apenas um pedaço de teia de debaixo da varanda preso em seu cabelo e roçando na pele trêmula. Ed pulou na bicicleta e saiu pedalando, sem ligar por sua garganta estar fechada de novo. Sem se importar em nada com a asma, sem olhar para trás, ele só olhou para trás quando estava quase em casa, e é claro que não havia nada atrás dele além de dois garotos indo jogar bola no parque. Naquela noite, deitado reto como uma tábua na cama, com uma das mãos segurando com força a bombinha e olhando para as sombras, ele ouviu o leproso sussurrar. Não vai ser bom para você correr, Ed. 8. Uau, disse Rite com respeito. Era a primeira coisa que algum deles dizia depois que Bill Denbrook terminou sua história. Vou você ter tem outro cigarro, Rite. Rite deu a ele o último maço que tinha roubado, quase vazio da gaveta da escrivaninha do pai. Até acendeu para Bill. Você não sonhou isso, Bill?, perguntou Stan de repente. Bill balançou a cabeça. Não, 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 foi sonho. — Real? — disse Ed, com voz baixa. Bill olhou para ele de repente. — O quê? — eu disse real. Ed olhou para ele quase com ressentimento. Aconteceu mesmo. Foi real. E antes que pudesse impedir, antes mesmo de saber que faria isso, Ed se viu contando a história do leproso que saiu do porão da casa 29 da rua Neibolt. Na metade da história, ele começou a ofegar e precisou usar a bombinha, e no final caiu em um choro estridente com o corpo magro, tremendo. Todos olharam para ele com desconforto, e então Stan colocou uma das mãos nas costas dele. Bill deu um abraço desajeitado, enquanto os outros olhavam para o outro lado, constrangidos. Está tu — Está tudo bem, Ed. está tudo bem. — Eu também vi, disse Ben Hanscom, de repente. A voz dele estava sem vida, rouca e assustada. Ed ergueu o olhar, o rosto ainda coberto de lágrimas, os olhos vermelhos e inchados. O quê? Eu vi o palhaço, disse bem. Só que ele não era como você falou, pelo menos não quando eu vi. Não era tão belequento. Estava, ele estava seco. Ele fez uma pausa, baixou a cabeça e olhou para as mãos, que estavam paralelas às coxas de elefante. Acho que ele era a múmia como no filme perguntou Ed daquele jeito, mas não daquele jeito disse bem lentamente nos filmes ela parece falsa é assustadora, mas dá para ver que é fantasia, sabe aquele monte de ataduras elas parecem arrumadas demais, sei lá, mas esse cara ele parecia com que uma múmia de verdade seria eu acho se você realmente encontrasse uma em uma sala embaixo de uma pirâmide, exceto pela roupa que que que, que roupa. Bem olhou para Ed, uma roupa prateada, com botões laranja enormes na frente, o queixo de Ed caiu, ele fechou a boca e disse: Se você estiver brincando, diz logo, eu ainda, eu ainda sonho com aquele cara embaixo da varanda. Não é brincadeira, disse Bem, e começou a contar sua história. Ele contou devagar, começando com o fato de ter se oferecido para ajudar a senhora Douglas a contar e guardar os livros, e terminando com os pesadelos. Ele falou devagar, sem olhar para os outros. Falou como se morresse de vergonha de seu comportamento. Só voltou a levantar a cabeça quando terminou a história. Você deve ter sonhado, disse Rite por fim. Ele viu bem fazer uma careta e se apressou para falar. Não leve para o lado pessoal, Big Ben, mas você tem que saber que aqueles balões não podem flutuar contra o vento. Fotos também não piscam, disse Ben. Rich olhou para Ben e para Bill, perturbado. Acusar Ben de sonhar acordado era uma coisa, acusar Bill era bem diferente. Bill era o líder deles, o cara que todos admiravam. Ninguém falava em voz alta, ninguém precisava. Mas Bill era o homem das ideias, o cara que conseguia pensar em alguma coisa para fazer em um dia chato, o cara que se lembrava de jogos que os outros tinham esquecido, e de uma forma estranha todos sentiam uma coisa reconfortantemente adulta em Bill. Talvez fosse uma sensação de controle, um sentimento de que Bill assumiria a responsabilidade se fosse preciso. A verdade era que Hit acreditava na história de Bill, por mais doida que fosse, e talvez não quisesse acreditar nada de bem, nem na de Ed, na verdade. Nada assim aconteceu com você, hein? Ed perguntou a Rit. Rit fez uma pausa. Começou a dizer uma coisa, balançou a cabeça, fez outra pausa e disse. A coisa mais assustadora que vi recentemente foi Mark Prenderlist, mijando no parque Macarron. Foi o pinto mais feio que já se viu. Bem, disse. E com você, está? Não, disse está rapidamente, e olhou para outro lugar. Seu rosto pequeno estava pálido, os lábios tão apertados que estavam brancos. A -a aconteceu alguma coisa? S -S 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 Stan? perguntou Bill. Não, já falei. Stan ficou de pé e andou até a margem com as mãos nos bolsos. Ele ficou vendo a água passar por cima da barragem original e se acumular atrás da segunda. Para com isso, Stanley, disse Hit com um tom de falsete. Era outra de suas vozes, vovó Grunt. Quando ele falava com a voz da vovó Grunt, Rite mancava com um punho encostado na lombar e gargalhava muito. Mas ainda soava mais como Rite Tozier do que com qualquer outra pessoa. Confesse, Stanley, conte para vovó. Sobre o palhaço, mal eu vou te dar um biscoito de chocolate. É só contar. Cala a boca! gritou Stan de repente, virando-se para Rite, que recuou um ou dois passos, atônito. Cala essa boca! Sim, senhor chefe, disse Rite e se sentou. Ele olhou para Stan e Iuris com desconfiança. Pontos vermelhos surgiram nas bochechas de Stan, mas ele ainda parecia mais assustado do que irritado. — Tudo bem — disse Ed baixinho. — Deixa para lá, Stan. — Não foi um palhaço — disse Stanley. Seus olhos se dirigiram a cada um deles. Ele pareceu lutar consigo mesmo. — Pode contar — disse Bill, também falando baixinho. — Nós contamos. Não foi um palhaço. Foi... E foi naquela hora que o tom alto e rouco pelo uísque do Sr. Nell os interrompeu, fazendo com que todos dessem um pulo, como se tivessem levado um tiro. Jesus Cristo de calça curta! Olha essa bagunça! Jesus Cristo! PASTA 9 CAPÍTULO 8 O QUARTO DE GEORGE E A CASA NA RUA NEYBOLT 1 um. RICHARD TOZIER Desliga o rádio, que estava tocando Like a Virgin, de Madonna, na WZON, uma estação que se declara roqueiro estéreo AM de Bangor, com uma espécie de frequência histérica. Para no acostamento, desliga o motor do Mustang, que o pessoal da Avis alugou para ele, no aeroporto internacional de Bangor, e sai. Ouve sua própria inspiração e expiração nos ouvidos. Ele viu uma placa que fez a pele em suas costas ficar toda arrepiada. Ele anda até a frente do carro e coloca uma das mãos no capô, ouve o motor estalando baixinho enquanto esfria, ouve uma gralha gritar rapidamente e calar a boca. Há grilos, e no que diz respeito à trilha sonora, isso é tudo. Ele viu a placa, passou por ela e de repente está em Derry de novo, depois de 25 anos. Rich, boca de lixo, Tozier, voltou para casa. Ele. Uma dor que queima penetra em seus olhos de repente e apaga seus pensamentos. Ele dá um gritinho estrangulado e leva as mãos até o rosto. A única vez que sentiu uma coisa remotamente parecida com essa queimação foi quando prendeu um cílio na lente de contato, na faculdade, e isso foi em um olho só. Essa dor terrível é nos dois. Antes que ele consiga alcançar metade do caminho até o rosto, a dor some. Ele baixa a mão lentamente, pensativo, e olha para a alta estrada 7. Ele saiu da via expressa na saída Etna-Raven, querendo, por algum motivo, que não entendia, não chegar pela via expressa, que ainda estava em construção na área de Derry, quando ele e os pais tiraram a sujeira dessa cidadezinha estranha das solas dos sapatos e foram para o meio oeste. Não a via expressa teria sido mais rápida, mas teria sido errada. Assim, ele dirigiu pela Alta Estrada 9, pelo ninho adormecido de prédios, que era Heavy Village, depois saiu para a Alta Estrada 7 e, conforme seguiu, o dia ficou cada vez mais claro. Agora essa placa, era do mesmo tipo de placa que marcava as fronteiras de mais de 600 cidades do Maine, mas como essa apertou seu coração? Condado de Penobscot, Derry, Maine. Atrás dessa, uma placa da Elks, uma placa do Rotary Club, e completando a Trindade, uma placa proclamando o fato de que os leões de Derry rugem pelo fundo unido, depois dessa só alta estrada acerte de novo seguindo em linha reta entre áreas de pinheiros e abertos. nessa luz silenciosa do dia que se firma, essas árvores parecem tão sonhadoras quanto fumaça azul-acinzentada de cigarro presa no ar, parado de um quarto fechado. Derry pensa ele, Derry que Deus me ajude, Derry inacreditável. Aqui está ele na alta estrada 7. Oito quilômetros à frente, se o tempo ou um tornado não tiver derrubado nos anos que se passaram, está a fazenda Hulin onde a mãe comprava ovos e a maior parte dos legumes e verduras. Três quilômetros depois disso, a alta estrada 7 virava a estrada Wishta. É claro que a estrada Wichtian acabava virando a rua Diga Digam aleluia por toda a eternidade. Amém. Em algum lugar entre a fazenda Rowling e a cidade, ele passaria pela casa dos Bowers e pela dos Hanlon. Um quilômetro e meio depois da dos Hanlon, ele veria o primeiro brilho do Kenduskeg e o primeiro trecho de verde venenoso, a área baixa que era conhecida por algum motivo como o Barrens. Não sei se sou capaz de encarar tudo aquilo, pensa Hit. Vamos falar a verdade aqui, pessoal. Não sei se sou capaz. A noite anterior inteira se passou como um sonho para ele. Enquanto ele continuou viajando, deslocando-se, percorrendo quilômetros, o sonho prosseguiu. Mas agora ele parou ou melhor, a placa o fez parar e ele despertou para uma verdade estranha. O sonho era a realidade. Derry é a realidade. Parece que ele não consegue parar de lembrar. Ele pensa que as lembranças vão acabar deixando o maluco e agora morde o lábio junto às palmas das mãos, apertas como se para se impedir de desmoronar. Ele sente que vai desabar e logo parece haver uma parte louca dele que espera ansiosamente o que pode estar por vir, mas a maior parte só se pergunta como ele vai conseguir passar pelos dias a seguir. Ele... E agora seus pensamentos são interrompidos novamente. Um servo está andando pela estrada, ele consegue ouvir o baque suave dos cascos no asfalto. A respiração de Rich é interrompida no meio da expiração, depois recomeça lentamente. Ele olha boquiaberto, parte dele pensando que nunca viu nada assim na Rodale Drive, não, ele precisou voltar para casa para ver uma coisa assim. É uma fêmea. Ela saiu do bosque à direita e faz uma pausa no meio da autoestrada 7, com as pernas da frente de um lado da linha branca pontilhada e as pernas de trás do outro. Os olhos escuros observam Rich Tozier pacificamente. Ele lê interesse naqueles olhos, mas não medo. Ele olha para ela, maravilhado, pensando que é um presságio, um prenúncio ou alguma espécie de merda de Madame Azonca, assim. E então, inesperadamente, a lembrança do Sr. Neal volta à mente dele. Que susto ele deu nos garotos naquele dia! Chegando logo depois das histórias de Bill, Ben e Ed, o grupo todo, quase todo, pulou até o céu. Agora, ao olhar para o servo, Rich inspire e se vê falando com uma das vozes. Mas pela primeira vez em 25 anos ou mais, é a voz do policial irlandês, uma que ele incorporou ao repertório depois daquele dia memorável. Ela sai rolando pelo silêncio da manhã, como uma grande bola de boliche, sai mais alta e maior do que Ritchie jamais acreditaria. Jesus Cristo, de calça curta! Que confusão é essa que você está fazendo aqui, servo? Jesus Cristo, vá para casa antes que eu decida dedurar você para o padre Ostegers. Antes de os ecos terem morrido, antes de a primeira gralha em choque conseguir começar a chamar a atenção dele pelo sacrilégio, o servo balança o rabo para ele como uma bandeira de trégua e desaparece nos abertos cinzentos do lado esquerdo da estrada, deixando uma pequena pilha de cocôs fumegantes para trás, para mostrar que, mesmo aos trinta sete anos, Rich Tose era ainda é capaz de mandar bem de tempos em tempos. Hit começa a rir. No começo, só com risinhos baixos, mas sua própria ridicularidade o surpreende. Ali de pé, sob a luz do amanhecer do Maine, a cinco mil quilômetros e meio de casa, gritando com um servo com um sotaque de policial irlandês. As risadinhas viram uma série de risadas controladas, as risadas viram gargalhadas, as gargalhadas viram uivos, e ele acaba tendo que se segurar no carro enquanto lágrimas descem por seu rosto, e ele se questiona rapidamente se vai mijar nas calças. Cada vez que começa a se controlar, ele olha para a pilha de cocôs e recomeça tudo de novo. Ainda às gargalhadas, ele enfim consegue voltar para o banco do motorista e ligar o motor do Mustang. Um caminhão um orinco de fertilizante químico passa em uma rajada de vento. Depois que passa, a Rite volta para a estrada e segue para a Derry. Ele já se sente melhor sob controle, ou talvez seja apenas o fato de estar em movimento de novo, percorrendo quilômetros e o sonho de ter reafirmado ele começa a pensar no Sr. Neal de novo, no Sr. Neal e naquele dia na represa. O Sr. Neal perguntou a eles quem elaborou aquela gracinha. Ele consegue ver os cinco olhando com desconforto uns para os outros e lembra-se de como bem acabou dando um passo à frente, com bochechas pálidas e olhar baixo, o rosto todo tremendo com a luta para não gaguejar. O pobre garoto deve ter achado que pegaria de cinco a dez anos em Charles Rank por fazer os bueiros da rua Itch transportarem. Riet pensa agora, mas assumiu mesmo assim. E ao fazer isso, ele forçou o resto a se manifestar e apoiá-lo. Era isso ou se considerarem meninos ruins, covardes, todas as coisas que os heróis da TV não eram, e isso os uniu para o bem ou para o mal. Aparentemente os uniu pelos últimos vinte e sete anos. Às vezes, acontecimentos são como dominós. O primeiro derruba o segundo, o segundo derruba o terceiro e não tem mais volta. Ritchie se pergunta quando ficou tarde demais para voltar atrás, quando eles tão aparecer e começaram a ajudar na construção da barragem, quando Bill contou que a foto escolar do irmão virou a cabeça e piscou. Talvez, mas para Ritz Tozier parece que os dominó só começaram mesmo a cair quando Ben Hanscom deu um passo à frente e disse: "Eu mostrei a eles". Dois. Como fazer? É culpa minha. O senhor Nel apenas ficou olhando para ele com os lábios apertados, as mãos no cinto de couro preto. Ele olhou para bem para a piscina atrás da represa, depois para bem de novo, com o rosto de um homem que não consegue acreditar no que está vendo. Ele era um irlandês corpulento, com o cabelo prematuramente branco, penteado em ondas arrumadas por baixo do cap azul. Seus olhos eram azul claros, o nariz era vermelho, havia pequenas redes de capilares estourados nas bochechas. Ele era um homem de altura mediana. Mas, para os cinco garotos de pé na frente dele, parecia ter pelo menos dois metros e meio. O senhor Neal abriu a boca para falar, mas, antes que pudesse, Bill Denbrook ficou de pé ao lado de Ben. — Foi ideia miminha, ele conseguiu dizer. Ele inspirou fundo e enquanto o Sr. Nell olhava para ele impassível, com o sol reluzindo em seu distintivo, Bill conseguiu gaguejar o resto do que precisava dizer. Não era culpa de bem. Bem só tinha ido junto e mostrado como fazer melhor o que eles já estavam fazendo mal. Eu também, disse Ed abruptamente, e foi para o outro lado de bem. Que eu também é esse? perguntou o Sr. Nell. Esse é o seu nome ou seu endereço, vaqueiro? Ed ficou vermelho até a raiz do cabelo. Eu estava com Bill antes mesmo de bem chegar, disse ele. Foi só isso que eu quis dizer. Rich foi até ao lado de Ed. A ideia de que uma voz ou duas podiam alegrar o Sr. Nell um pouco, fazer com que tivesse pensamentos alegres, surgiu em sua cabeça. Pensando melhor, e pensar melhor era uma coisa extremamente rara para Rite, além de ser uma coisa maravilhosa, talvez uma voz ou duas só fossem piorar as coisas. O Sr. Nel não parecia estar com o que Rite às vezes via como um humor rarazento. Na verdade, parecia que harras eram a última coisa na mente do Sr. Nel. Então ele falou apenas, eu também participei, com a voz baixa e se obrigou a calar a boca. E eu disse, está indo ficar de pé ao lado de Bill, Agora os cinco estavam na frente do Sr. Nell, lado a lado. bem olhou para um lado e para o outro, mais do que surpreso. Ele estava quase estupefato por ter o apoio deles. Por um momento, rito pensou que o velho monte de feno cairia no choro de gratidão. —Jesus! —disse o Sr. Nell de novo. E, apesar de dar a impressão de profundamente enojado, pareceu que ele talvez fosse começar a gargalhar. Nunca vi um bando mais infeliz de moleques... Se os pais de vocês soubessem onde vocês estão, acho que alguns iam ficar de bunda quente hoje. Pode ser mesmo que alguns fiquem. Rich não conseguiu mais controlar. Sua boca simplesmente se abriu e saiu correndo como o homem biscoito, como fazia com tanta frequência. Como estão as coisas no Velho Continente, Sr. Nell? disse ele. Ah, o senhor é um colírio para os meus olhos, não tenha dúvida. É um homem lindo, um alívio. Vou ser um alívio para o seu trazer em uns três segundos, meu querido amiguinho, disse o senhor Nel secamente. Bill se virou para ele e rosnou. P pelo amor de, de Deus, Rich, cala a boca. Bom conselho, mestre William Denbrook, disse o senhor Nel. Aposto que Isaac não sabe que você está aqui no Barons brincando com os cocôs flutuantes, sabe? Bill baixou os olhos e balançou a cabeça. Suas bochechas ficaram como rosas vermelhas. O senhor Nell olhou para Bem. Não me lembro do seu nome, filho. Bem Ranscom, senhor, sussurrou Bem. O senhor Nell assentiu e olhou para a represa de novo. Foi ideia sua? Como construir? Foi. O sussurro de Bem agora estava quase inaudível. Você é um tremendo engenheiro, garotão, mas não sabe porra nenhuma sobre o Barrens e sobre o sistema de drenagem de Derry, sabe? Bem balançou a cabeça. — Não, sem gentileza. O senhor Nel falou para ele. — O sistema tem duas partes. Uma parte carrega os detritos humanos, sólidos. Merda, se não for ofensa para os ouvidos jovens de vocês. A outra parte carrega a água cinza, ou seja, a água da descarga de vasos sanitários, ou que desce pelos ralos de pias e máquinas de lavar e chuveiros. Também é a água que desce pelos bueiros para os escoadouros. Você não causou problema nenhum na retirada de detritos sólidos, graças a Deus. Tudo isso é jogado no Cag, um pouco mais para baixo. Já deve haver alguns trechos bem empapados naquela direção, uns 800 metros abaixo, secando ao sol graças ao que vocês fizeram. Mas você pode ter certeza de que não tem merda grudando no teto de ninguém por causa disso. Mas quanto à água cinza, Bem, não tem bomba para água cinza. Isso tudo desce morro abaixo no que os engenheiros chamam de escoamento por gravidade. E aposto que você sabe onde todos os escoamentos por gravidade terminam. Não sabe, garotão? Ali em cima, disse bem. Ele apontou para a área atrás da represa que eles tinham submergido quase toda. Ele fez isso sem erguer o olhar. Grandes lágrimas começaram a descer lentamente por suas bochechas. O senhor Nel fingiu não reparar. Isso mesmo, meu jovem e grande amigo. Todos os escoamentos por gravidade saem nos riachos que correm pelo alto do Barrens. Na verdade, muitos dos córregos que vêm pingando são apenas água cinza, saindo de escoadouros que você não consegue nem ver de tão enterrados que estão na vegetação. A merda vai para um lado e o resto vai para o outro. Que Deus abençoe o cérebro inteligente dos homens. E já cruzou a mente de vocês que vocês passaram o dia todo pisando no mige na água suja de Derry? Ed de repente começou a ofegar e precisou usar a bombinha. O que vocês fizeram foi provocar refluxo em filtros que servem ao a Jackson, a Kansas e quatro ou cinco outras pequenas ruas que passam entre elas. O senhor Nel lançou um olhar seco para Bill Denbrog. Um deles serve a sua casa, jovem senhor Denbrog. Então é assim que estamos, com pias que não escoam, com máquinas de lavar que não escoam, com canos vazando alegremente em porões. Bem soltou um soluço seco e choroso, os outros se viraram para ele e afastaram o olhar. O Senhor Nel colocou a mão grande no ombro do garoto, era calejada e dura, mas naquele momento também foi gentil. Pronto, pronto. Não precisa se aborrecer, garotão. Talvez não seja tão ruim, pelo menos ainda não. Pode ser que eu tenha exagerado só um pouquinho para fazer vocês entenderem. Me mandaram aqui para ver se uma árvore tinha caído no rio. Acontece de tempos em tempos. Não tem necessidade de nenhuma outra pessoa além de mim e vocês cinco sabermos que não foi isso. Temos coisas mais importantes com que nos preocuparmos na cidade esses dias. Não um pequeno acúmulo de água. Vou dizer no meu relatório que descobri onde foi a queda e que alguns garotos apareceram e me ajudaram a afastar ela do caminho da água. Não que eu vá mencionar vocês pelo nome. Vocês não vão ser intimados por construir uma represa no Barrens. Ele observou cinco. Ben estava secando furiosamente os olhos com o um lenço. Bill estava olhando pensativo para a represa. Ned estava segurando a bombinha em uma das mãos. Stan estava perto de Rich com uma das mãos no braço dele, pronto para apertar com força se Rich desse algum sinal de ter qualquer coisa para dizer além de muito obrigado. Vocês não têm nada que brincar em um lugar sujo desses, prosseguiu o senhor Nel. Deve ter uns sessenta tipos diferentes de doenças se multiplicando aqui. O lixão fica de um lado, os riachos são cheios de xixi e água cinza, catarro e resto de comida, insetos e plantas, lama. Vocês não têm nada que brincar num lugar assim. A cidade tem quatro parques limpos para vocês jogarem bola o dia todo, e eu pego vocês aqui. Jesus, Cristo! Nós gostamos daqui, disse Bill de repente, desafiador. Quando brincamos aqui, ninguém se mete com a gente. O que ele disse? Perguntou-se Ornel para Ed. Ele disse que quando a gente brinca aqui, ninguém se mete com a gente, disse Ed. Sua voz estava aguda e baixa, mas também inconfundivelmente firme. E ele está certo. Quando garotos como a gente vão para o parque e dizem que querem jogar beisebol, os outros dizem, claro. Em que posição vocês querem jogar? Rich gargalhou. "Ed manda bem e você conseguiu." Sr. Nell virou a cabeça para olhar para ele. Rich deu de ombros. "Desculpa, mas ele está certo e Bill também está certo. Gostamos daqui." Rich achou que o Sr. Nell ficaria zangado de novo com isso, mas o policial de cabelo branco surpreendeu, surpreendeu a todos com um sorriso. "É Disse ele. Eu também gostava daqui quando garoto, gostava mesmo e não vou proibir vocês. Mas prestem atenção no que estou dizendo. Ele apontou um dedo para eles e todos olharam com seriedade. Se vocês vierem aqui brincar, venham em grupo, como agora, juntos, entenderam? Eles assentiram. Isso significa juntos o tempo todo. Nada de brincadeira de pique esconde em que vocês se separam. Vocês todos sabem o que está acontecendo nesta cidade. Mesmo assim, não proíbo vocês de virem aqui, principalmente, porque vocês viriam de qualquer jeito. Mas, por bem de vocês, aqui ou em qualquer outro lugar, fiquem juntos. Ele olhou para Bill. — Você discorda de mim, jovem mestre Bill Denbrook? — Não, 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 senhor, disse Bill. Vamos ficar juntos. — Para mim está bom, disse o senhor Nell. Vamos apertar as mãos. Bill esticou a mão e o senhor Nell a apertou. Reed se soltou de Stan e deu um passo à frente. Não tenha dúvida, Sr. Nell, o senhor é um príncipe entre os homens. Um homem de primeira, um homem de primeiríssima. Ele esticou a mão, segurou a mão zona do irlandês e balançou furiosamente, sorrindo, o tempo todo. Para o perplexo Sr. Nell, o garoto parecia uma paródia terrível de Franklin Delane Roosevelt. Obrigado, garoto, disse o Sr. Nell, recolhendo a mão. É melhor trabalhar um pouco nisso. Por enquanto, você fala com sotaque tão irlandês quanto Groucho Marx. Os outros garotos riram mais por alívio, mesmo rindo, Stan lançou um olhar de reprovação para Ritchie. Cresça, Ritchie. O Sr. Nell apertou a mão de todos, sendo a de bem a última. Você não tem nada do que ter vergonha além de uma avaliação ruim, garotão. Quanto aquilo, você aprendeu como fazer em um livro? Bem balançou a cabeça. Descobriu sozinho? Sim, senhor. Macacos me mordam. Você vai fazer coisas grandiosas um dia, não tenho dúvida. Mas o Barrens não é o lugar para elas. Ele olhou ao redor, pensativo. Nenhuma coisa grandiosa vai ser feita aqui. É um lugar horrível. Ele suspirou. Derrubem, garotos. Apenas derrubem. Acho que vou me sentar naquela sombra e esperar vocês terminarem. Ele olhou ironicamente para Hit ao falar, como se convidando outra explosão louca. Sim, senhor, disse Hit humildemente. E isso foi tudo. O senhor Nell sentiu satisfeito. Os garotos começaram a trabalhar mais uma vez, se voltando para bem, desta vez para que mostrasse a eles a forma mais rápida de destruir o que ele havia mostrado como construir. Enquanto isso, o Sr. Nell pegou uma garrafa marrom dentro da jaqueta e deu um gole grande. Ele tossiu, expirou em um grande suspiro e observou os garotos com olhos úmidos e benevolentes. E o que tem na sua garrafa, senhor? perguntou Rit no lugar onde estava, com água até os joelhos. Rit, você não consegue calar a boca nunca? sibilou Ed. Isto? o Sr. Nell olhou para Rit com surpresa, controlada, e olhou para a garrafa de novo. Não tinha nenhum tipo de etiqueta. É o xarope para tosse dos deuses, meu garoto. Agora vamos ver se você consegue trabalhar tão rápido quanto consegue mexer a boca. 3. Bill e Richie estavam andando pela rua Witch Hunt juntos mais tarde. Bill estava empurrando Silver. Depois de primeiro construir e mais tarde destruir a barragem, ele não tinha energia necessária para andar na bicicleta. Os dois garotos estavam sujos, desgrenhados e bem cansados. Stan tinha perguntado se eles queriam ir até a casa dele jogar monopólio ou parqués ou alguma outra coisa, mas ninguém quis. Estava ficando tarde. Bem parecendo cansado e deprimido, disse que ia para casa ver se alguém tinha devolvido seus livros da biblioteca. Ele tinha esperança disso, pois a biblioteca de Derry insistia em escrever o endereço de quem retirou o livro junto com o um nome em cada cartão de retirada. Ed disse que iria assistir The Rock Show na TV, porque Neil Sedaka participaria, e ele queria ver se o cantor era negro. Stan disse para Ed não ser idiota, nem o sedar que era branco. Dava para saber que ele era branco só de ouvi-lo. Ed alegou que não dava para saber de nada só ouvindo. Até o ano anterior ele tinha certeza de que Chuck Berry era branco, mas quando ele apareceu em Bandstand, Ed viu que era negro. Minha mãe ainda pensa que ele é branco, que é uma coisa boa, disse Ed. Se ela descobrir que é negro, não vai me deixar mais ouvir as músicas dele. Stan apostou quatro revistinhas que Neil Sedak era branco e os dois foram juntos para a casa de Ed a fim de resolver a questão. E aqui estavam Bill e Rich, seguindo em uma direção que os levaria para a casa de Bill depois de um tempo. E nenhum dos dois estava falando muito. Rich se viu pensando na história de Bill sobre a foto que virou a cabeça e piscou. E apesar do cansaço, uma ideia lhe ocorreu. Ela loucura, mas também era bem atraente. Billy, meu garoto, disse ele, vamos parar um pouco, cinco minutos, estou morto. Não dá, disse Bill, mas parou, colocou Silver cuidadosamente no gramado verde do seminário teológico, e os dois garotos se sentaram nos degraus largos de pedra que levavam até o prédio vitoriano vermelho. —Que de dia! —disse Bill com tristeza. Havia manchas roxas embaixo dos olhos dele. Seu rosto parecia cansado e velho. —É melhor você ligar para sua casa quando chegarmos, a miminha, por seus papais não ficarem do doidos. —É, pode apostar. Escuta, Bill. Rich fez uma pausa por um momento. Pensando na múmia de bem, no leproso de Ed, e no que Stan quase contou para eles, fosse o que fosse. Por um momento, uma coisa surgiu em sua mente uma coisa sobre aquela estátua de Paul Bunyan no City Center. Mas aquilo foi só um sonho, pelo amor de Deus. Ele afastou os pensamentos irrelevantes e falou: Vamos para sua casa. O que você acha? Dar uma olhada no quarto de George. Quero ver aquela foto. Bill olhou para Rich chocado. Ele tentou falar, mas não conseguiu. Ficou nervoso demais. Acabou balançando a cabeça violentamente. Rich disse, Você ouviu a história de Ed. Me de bem, você acredita no que eles disseram? Não sei. Acho que, que eles de devem ter visto alguma coisa. É, eu também. Todos os garotos que foram mortos aqui, acho que todos eles teriam histórias para contar também. A única diferença entre Ben e Ed e esses outros garotos é que Ben e Ed não foram pegos. Bill ergueu as sobrancelhas, mas não mostrou grande surpresa. Rich supusera que Bill chegaria à mesma conclusão sozinho. Ele não conseguia falar muito bem, mas não era burro. Pensa um pouco nisso, Big Bill, disse Rich. Um cara poderia se vestir com roupa de palhaço para matar crianças. Não sei por que iria querer fazer isso, mas ninguém sabe por que os loucos fazem as coisas que fazem, certo? É certo. Certo, não é muito diferente do Coringa e uma revistinha do Batman. Rich ficava empolgado só de ouvir suas ideias em voz alta. Ele se perguntou rapidamente se estava tentando provar alguma coisa ou apenas lançando uma cortina de fumaça, de palavras, para poder ver aquele quarto, aquela foto. No final, não importava muito. No final, talvez só ver os olhos de Bill se iluminarem com empolgação fosse o bastante. Mamá, mas onde a foto se, se encaixa? O que você acha, Billy? Com voz baixa, sem olhar para a Hit, Bill falou que achava que não tinha nada a ver com os assassinatos. Acho que foi fa fantasma de, de, de George? Um fantasma? Numa foto? Bill assentiu. Rich pensou sobre o assunto. A ideia de fantasmas não era problema nenhum para sua mente infantil. Ele tinha certeza de que existiam. Seus pais eram metodistas e Rich ia à igreja todos os domingos. E as reuniões de quintas à noite da juventude metodista também. Ele já sabia muita coisa da Bíblia e sabia que a Bíblia acreditava em todo tipo de coisa estranha. De acordo com a Bíblia o próprio Deus era pelo menos um terço espírito e isso era apenas o começo dava para perceber que a Bíblia acreditava em demônios porque Jesus tirou um bando deles de um cara demônios bem gostosas na verdade quando Jesus perguntou ao cara qual era seu nome os demônios responderam e disseram para ele ir para a legião estrangeira ou alguma coisa assim a Bíblia acreditava em bruxa senão porque diria a feiticeira não deixarás viver algumas das coisas na bíblia até eram melhores do que quadrinhos de terror as pessoas eram fervidas em óleo ou penduradas como Judas e Iscariotes? A história de quando o rei Acás caiu da torre e todos os cachorros lamberam seu sangue? Os assassinatos em massa de bebês que se seguiram ao nascimento de Moisés e Jesus Cristo? Caras que saíam dos túmulos ou voavam? Soldados que enfeitiçaram muros para derrubá-los? Profetas que viam o futuro e lutavam com monstros? Tudo isso estava na Bíblia e cada palavra era verdade. Ao menos era o que dizia o reverendo Craig, e era o que diziam os pais de Hit, e era o que dizia Hit. Ele estava perfeitamente disposto a aceitar a possibilidade da explicação de Bill. Era a lógica que o perturbava. Mas você disse que ficou com medo. Porque o fantasma de George iria querer assustar você. Bill passou a mão na boca e a secou. A mão estava tremendo de leve. Ele deve, deve estar zazangado co comigo por ma mandar ele para a morte. Foi minha culpa. Eu ma mandei ele para a rua com. Ele não conseguiu formular a palavra, e então balançou a mão no ar. rich assentiu para mostrar que entendeu o que Bill queria dizer, mas não para indicar que concordava. Acho que não disse ele se você tivesse enfiado uma faca nas costas dele ou dado um tiro seria diferente até se tivesse dado para ele uma arma carregada que era do seu pai ele tivesse ido brincar e acabasse dando um tiro nele mesmo mas não era uma arma era só um barco você não queria machucar ele na verdade Hi ergueu um dedo e balançou na direção de Bill parecendo um advogado você só queria que o garoto se divertisse um pouco certo? Bill pensou no que aconteceu, pensou desesperadamente. O que Ritchie tinha acabado de dizer o fez sentir melhor em relação à morte de George pela primeira vez em meses, mas havia uma parte dele que insistia com firmeza silenciosa que ele não devia se sentir melhor. É claro que foi sua culpa, insistia aquela parte dele. Não completamente, talvez, mas pelo menos parcialmente. Se não foi, como é que tem aquele lugar frio no sofá entre sua mãe e seu pai? Se não foi, como ninguém fala mais nada na mesa do jantar? Agora são apenas garfos e facas batendo até você não aguentar mais e pedir-lhe li -li licença, por favor. Era como se ele fosse o fantasma, uma presença que falava e se movia, mas não era ouvida nem vista, uma coisa sentida vagamente, mas ainda não aceita como real. Ele não gostava da ideia de que tinha culpa, mas a única alternativa na qual ele conseguia pensar para explicar o comportamento deles era bem pior. Que todo o amor e atenção que os pais deram a ele antes foram resultado da presença de George, e sem George não havia nada para ele, e tudo isso aconteceu aleatoriamente, sem motivo nenhum. E se você colocasse o ouvido nessa porta, dava para ouvir os ventos da loucura soprando lá dentro. Assim ele refletiu sobre o que tinha feito, sentido e dito no dia em que George morreu, parte dele torcendo para o que Ritchie falou era ser verdade, parte dele torcendo com a mesma intensidade para que não fosse. Ele não era um irmão mais velho santo, isso era certo. Eles brigaram e muitas vezes, devem ter brigado naquele dia, não? Não. Briga nenhuma. Primeiro, porque o próprio Bill ainda estava se sentindo mal demais para ter uma boa briga com George. Ele estava dormindo, sonhando alguma coisa, sonhando com. Uma tartaruga. Algum animalzinho engraçado, ele não conseguia lembrar qual, e acordou com o som da chuva diminuindo lá fora e George resmungando sozinho com a tristeza na sala de jantar. Ele perguntou a George qual era o problema. George entrou no quarto e disse que estava tentando fazer um barco de papel seguindo as instruções de seu livro de atividades, mas sempre ficava errado. Bill falou para George pegar o livro. E sentado ao lado de Hit, nos degraus que levavam ao seminário, ele se lembrou de como os olhos de George se iluminaram quando o barco de papel ficou certo, e no quanto aquela expressão o fez se sentir bem, como se George o achasse fodão mesmo, um cara bom, um sujeito que era capaz de tentar até acertar, que o fez se sentir, em resumo, um irmão mais velho. O barco matou George, mas Rite estava certo. Não era a mesma coisa do que dar a George uma arma carregada para brincar. Bill não sabia o que aconteceria. Não havia como. Ele inspirou fundo, tremendo, sentindo alguma coisa, como uma pedra, uma coisa que ele nem sabia que estava lá, sair de seu peito. De repente, sentiu-se melhor. Melhor com relação a tudo. Ele abriu a boca para dizer isso a Rite e acabou caindo no choro. Alarmado, Hit passou o braço pelos ombros de Bill, depois de dar uma olhada rápida ao redor para ter certeza de que ninguém que pudesse os confundir com o casal de bichas estivessem olhando. Você está bem, disse ele, você está bem, Billy, né? Vamos lá, desliga a torneirinha. Eu não, não que queria que ele morresse, soluçou Bill. N não estava na minha cabeça. Meu Deus, Bill, eu sei que não, disse Riche. Se você quisesse dar fim nele, teria empurrado da escada, sei lá. Riche bateu desajeitado no ombro de Bill e deu um abraço forte antes de soltá-lo. Vamos lá, para de chorar, tá? Você parece um bebê. Pouco a pouco, Bill parou. Ele ainda estava sentindo dor, mas essa dor parecia mais limpa, como se ele estivesse se cortado e tirado uma coisa que estava apodrecendo dentro dele. E a sensação de alívio ainda estava lá. Eu não que queria que ele morresse, repetiu Bill, e se você contar para alguém que, que eu chorei, vou quebrar seu nariz. Não vou contar, disse Hit. Não se preocupe. Ele era seu irmão, caramba. Se meu irmão morresse, eu ia chorar até a cabeça explodir. Você não tem irmão? É, mas se tivesse, você ia? Claro, Hit fez uma pausa, avaliou o com cautela e tentou decidir se ele tinha superado a crise. Ele ainda estava secando os olhos vermelhos com o trapo de meleca, mas rich decidiu que achava que sim. Eu só quis dizer que não sei porque George iria querer te assombrar. Então, quem sabe a foto tem alguma coisa a ver com. Bem, com aquele outro, o palhaço. De repente, de, de George não sabe. De repente ele pensa. Ritchie entendeu o que Bill estava tentando dizer e afastou o pensamento com um gesto. Depois que você bate as botas, sabe tudo o que as pessoas já pensaram sobre você, Big Bill? Ele falou com um ar indulgente de um grande professor corrigindo as ideias insensatas de um caipira. Está na Bíblia. Ela diz: sim, apesar de não conseguirmos ver muito no espelho agora, veremos através dele, como se fosse uma janela depois da morte. Está na primeira epístola aos Tessalonicenses, ou na segunda aos Babilônios. Esqueci qual significa. É, entendi o que, que significa, disse Bill. O que você diz então? Hã? Vamos para o quarto dele dar uma olhada. Quem sabe a gente consegue uma pista de quem está matando as crianças? Estou com, com, com medo. Eu também, disse Ritchie, pensando que era mais areia alguma coisa a dizer para fazer Bill se mexer, então uma coisa pesada se revirou em suas entranhas e ele descobriu que era verdade. Estava roxo de medo. 4. Os dois garotos entraram na casa da família Danbrook como fantasmas. O pai de Bill ainda estava no trabalho. Sharon Danbrog estava na cozinha, lendo um livro à mesa. O cheiro do jantar bacalhau chegava ao saguão da frente. Rite ligou para casa para sua mãe saber que ele não estava morto, só estava na casa de Bill. Tem alguém aí? gritou a senhora Dembrowe quando Rite colocou o telefone no gancho. Os dois ficaram imóveis e se entreolharam com culpa. E então Bill gritou: e "Eu, mãe!" Irr. Rit Tosier, senhora, gritou Rit. Oi, Rit, gritou a senhora Denbrug, em resposta, com a voz desligada, quase ausente. Quer ficar para o jantar? Obrigado, senhora, mas minha mãe vem me pegar em meia hora. Diga que mandei um oi, certo? Pode deixar, senhora, eu digo. V vem, sussurrou Bill, chega de conversinha. Ele subiram a escada e seguindo pelo corredor até o quarto de Bill. Era arrumado no estilo de um garoto, que queria dizer que teria dado à mãe do garoto em questão apenas uma dor de cabeça mediana ao olhar. As prateleiras estavam lotadas com coleções de livros e quadrinhos. Havia mais quadrinhos, alguns modelos, brinquedos e uma pilha de discos de 45 rotações sobre a escrivaninha. Havia também uma velha máquina de escrever Underwood sobre ela. Os pais tinham lidado de Natal dois anos antes e Bill às vezes escrevia histórias nela. Ele fazia isso com um pouco mais de frequência desde a morte de George. O fingimento parecia acalmar sua mente. Havia uma vitrola no chão em frente à cama com uma pilha de roupas dobradas e empilhadas sobre a tampa. Bill colocou as roupas nas gavetas da cômoda e pegou os discos na escrivaninha. Procurou entre eles e separou uns seis. Ele colocou-os no pino grosso da vitrola e ligou o aparelho. The Fleetwoods começou a cantar, Come Softly, Darling. Rich apertou o nariz. Bill sorriu, apesar do coração disparado. Eles não, não gostam de rock and roll, disse ele. Me deram esse de, de aniversário e do dois discos de T Pat Boone e T T Tommy Sands. Guarda o Little Richard e Scream Jay Hawking para quando eles não estão aqui. Mas se ela ouvir a música, vai pensar que estamos no meu quarto. V vem. O quarto de George ficava do outro lado do corredor. A porta estava fechada. Rich olhou para ela e lambeu os lábios. Não deixam trancada? Sussurrou ele para Bill. De repente viu-se torcendo para estar trancado. De repente estava tendo dificuldade em acreditar que isso tinha sido ideia dele. Bill, com rosto pálido, balançou a cabeça e girou a maçaneta. Ele entrou e olhou para trás, para Rich. Depois de um momento, Rich foi atrás. Bill fechou a porta, abafando o som do The Fleetwoods. Rich deu um pulinho ao ouvir a maçaneta estalando. Ele olhou ao redor com medo e intensamente curioso ao mesmo tempo. A primeira coisa que reparou foi na secura mofada do ar. Ninguém abre nenhuma janela aqui há muito tempo, pensou ele. Droga, ninguém respira aqui há muito tempo. É essa a sensação de verdade. Ele tremeu um pouco com esse pensamento e lambeu os lábios de novo. Seus olhos seguiram para a cama, e ele pensou em George, dormindo agora debaixo de um edredom de terra no cemitério Mount Hope, apodrecendo lá. Com as mãos unidas, por que você precisava ter duas para fazer o gesto das mãos unidas no peito, e George foi enterrado só com uma? Um som baixo escapou da garganta de Hit. Bill se virou e olhou para ele com curiosidade. Você está certo, disse Hit com voz rouca. É assustador aqui. Não sei como você conseguiu aguentar entrar sozinho. Ele era meu irmão, disse Bill simplesmente. Às vezes eu que quero, só isso. Havia pôsteres nas paredes, pôsteres de garoto pequeno. Um mostrava Tom Terrific, o personagem animado do programa do Capitão Canguru. Tom estava dando uma cambalhota e segurando as mãos de Crabby e Appleton, que era, é claro, podre até o caroço. Outro mostrava os sobrinhos do Pato Donald, o de Ilguinho, Zezinho e Luizinho, marchando para a selva com os bonés de escoteiro de pele de guaxinim. Um terceiro, que o próprio George tinha colorido, mostrava Mr. Du controlando o trânsito de forma que um grupo de criancinhas, indo para a escola, pudesse atravessar a rua. Mister Du manda esperar o guarda para atravessar, dizia a legenda. O garoto não conseguiu nem pintar dentro das linhas, pensou o Hit. Depois tremeu. O garoto também nunca iria melhorar nisso. He olhou para a mesa ao lado da janela. A senhora Denbrog tinha colocado todos os boletins de George ali, entreabertos, ao olhar para ele, sabendo que jamais haveria outros, sabendo que George tinha morrido antes mesmo de conseguir pintar dentro das linhas, sabendo que a vida dele tinha terminado irrevogável e eternamente, com apenas aqueles poucos boletins do jardim e do primeiro ano, toda a verdade idiota da morte bateu com tudo na cara de Hit pela primeira vez. Foi como se um cofre grande de ferro tivesse caído em seu cérebro e afundado lá. Eu poderia morrer, gritava somente como ele, de repente, em tons de horror traído. Qualquer pessoa poderia, qualquer pessoa poderia. Cara, ah, cara, disse ele com voz trêmula, ele não conseguiu falar mais nada. É, disse Bill em quase sussurro. Ele se sentou na cama de George: olha. Rich seguiu o dedo esticado de Bill e viu o álbum de fotos caído no chão, fechado, minhas fotografias. Leo Rich, George Elmer Denbrogue, seis anos. Seis anos. Gritou somente nos mesmos tons de pura traição. Seis anos para sempre. Qualquer pessoa poderia. Merda, qualquer porra de pessoa. Estava a, a, aberto, disse Bill, antes então ele se fechou disse rit com desconforto ele se sentou na cama ao lado de bill e olhou para o álbum de fotos muitos livros se fecham sozinhos a, pa, as pa, páginas talvez mas não a capa ela se fechou sozinha ele olhou para Rit com seriedade, com olhos muito escuros, no rosto pálido e cansado. Mas, mas ele quer quer que você o abra de novo. É o que eu acho. Rit se levantou e andou lentamente até o álbum de fotografias. Estava embaixo de uma janela coberta com cortinas leves. Ao olhar para fora, ele viu a macieira no quintal dos Denbrug. Um balanço ia lentamente para frente, para trás, pendurado em um galho preto e retorcido. Ele olhou para o álbum de George de novo, uma mancha seca, marrom, coloria a lateral das páginas no meio do livro. Podia ser ketchup, velho. Claro, era bem fácil ver George olhando para o álbum de fotos enquanto comia um cachorro quente ou um hambúrguer cheio de molho. Ele dá uma mordida e um pouco de ketchup cai no álbum. Crianças pequenas sempre faziam coisas retardadas assim. Podia ser ketchup. Mas Ritz sabia que não era. Ele tocou rapidamente no álbum e afastou a mão. Estava frio. Estava em um lugar sob forte luz do sol de verão, apenas levemente filtrada pelas cortinas leves. E teria captado a luz o dia todo, mas estava frio. Vamos deixar ele em paz, pensou o Hit. Não quero olhar mesmo para esse álbum idiota, ver um monte de gente que não conheço. Acho que vou dizer para o Bill que mudei de ideia e que podemos ir para o quarto dele, ler quadrinhos por um tempo. Depois vou para casa, jantar e dormir cedo, porque estou bem cansado. E quando eu acordar amanhã de manhã, vou ter certeza de que era só ketchup. É isso que vou fazer, sim, senhor. Assim, ele abriu o álbum com mãos que pareciam a mil quilômetros de distância do corpo. No final de longo, os braços de plásticos e olhou para os rostos e lugares no álbum de George. As tias, os tios, os bebês, as casas, os velhos fortes e Studebakers, os fios telefônicos, as caixas de correio, as cercas brancas, as marcas de pneus com água lamacenta, a roda gigante na feira do condado de East, a torre de água, as ruínas da siderúrgica Kitchener. Seus dedos viraram mais e mais rápido as páginas e, de repente, elas estavam em branco. Ele virou de volta, sem querer, mas incapaz se impedir. Aqui estava uma foto do centro de Derry, da rua Main e da rua Canal, de cerca de 1930. E depois dela, não havia nada. Não tem foto escolar de George aqui, disse Rich. Ele olhou para Bill com uma mistura de alívio e exasperação. Que tipo de peça você queria me pregar, Big Bill? O que quê? Essa foto antiga do centro é a última do álbum. Todas as outras páginas estão vazias. Bill levantou da cama e foi até Heath. Olhou para a foto do centro de Derry, como era quase trinta anos antes, com carros e caminhões antiquados, postes de luz velhos, com amontoados de globos como grandes uvas brancas, pedestres ao lado do canal, pegos em meio à caminhada pelo clique de uma lente. Virou a página e, como rite havia dito... Não havia nada. Não, espere. Não exatamente nada. Havia uma cantoneira do tipo que se usava para prender as fotos. Estava aqui, disse ele, bateu na cantoneira. O, o, olha, caramba, o que você acha que aconteceu com ela? Eu não, não sei. Bill tinha tirado o álbum da mão de e agora estava segurando-o no colo. Ele voltou as páginas em busca da foto de George. Desistiu depois de um minuto, mas as páginas não. Elas viraram sozinhas, devagar, mas com firmeza, com grandes e deliberados sons de movimento. Bill e Rich se entreolharam espantados, depois se voltaram para o álbum. Ele finalmente chegou na última foto de novo e as páginas pararam de virar. Aqui estava o centro de Derry em tons de sépia, a cidade, como era bem antes de Bill e Richie nascerem. "Putz", disse Richie, de repente pegou o álbum da mão de Bill. Não havia medo na voz dele agora, e seu rosto estava tomado de espanto. "Puta merda! O que, que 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 aconteceu?" "Nós, é isso que aconteceu. Minha Nossa Senhora, olha." Bill segurou um lado do álbum inclinado sobre ele, compartilhando. Eles pareciam garotos em um coral. Bill inspirou, de repente e Richie soube que também tinha visto, preso sob a superfície brilhosa da velha foto em preto e branco. Dois garotos pequenos andavam pela rua Main, na direção do ponto em que a Main e a Center se cruzavam, o ponto em que o canal passava a ser subterrâneo por pouco mais de dois quilômetros. Os dois garotos apareciam claramente em frente ao muro, baixo de concreto, na lateral do canal. Um estava de calção, o outro usava uma roupa que quase parecia de marinheiro. Usava um boné de Tweed na cabeça. Eles estavam virados com três quartos de perfil em direção à câmera, olhando para para alguma coisa do outro lado da rua? O garoto de calção era Hite Tosier, sem dúvida alguma. E o garoto de roupa de marinheiro e boné de tweed era Bill Gago. Eles olharam para si mesmos em uma foto, quase três vezes mais velha que eles, hipnotizados. O interior da boca de Hit, de repente, ficou seco como poeira e liso como vidro. Alguns passos à frente dos garotos, na foto, havia um homem segurando a aba do chapéu, com o sobretudo congelado para sempre, voando atrás dele, uma rajada súbita de vento havia Ford's modelo T nas ruas um Pierce-Arrow Chevrolet's com degraus embaixo da porta para embarque N Não, acredito. Bill começou a dizer e foi aí que a foto começou a se mover. O modelo T, que deveria ter ficado eternamente no meio do cruzamento, ou pelo menos até os produtos químicos da velha foto se dissolverem completamente, passou por ele com uma névoa de fumaça saindo do escapamento. Seguiu na direção da colina Up Mile. Uma pequena mão branca saiu pela janela do motorista e sinalizou que entraria à esquerda. Ele entrou na rua Kurt e passou pela borda branca da foto para fora do campo de visão. O Pierce erro, os Chevrolets, os Pacars, todos começaram a andar atrás, seguindo caminhos separados no cruzamento. Depois de 28 anos, a beirada, do sobretudo do homem, finalmente terminou o movimento sob o vento. Ele enfiou o chapéu com mais firmeza na cabeça e seguiu em frente. Os dois garotos terminaram de virar, ficando totalmente de frente, e um momento depois, rit viu que eles estavam olhando para um cachorro sarnento que andava pela rua Center. O garoto de roupa de marinheiro, Bill, levou dois dedos até o canto da boca e assobiou. Perplexo, muito além de sua capacidade de se mover e pensar, Ritchie percebeu que conseguiu ouvir o assobio, conseguiu ouvir os motores irregulares, como máquinas de costura dos carros. Os sons eram baixos, como sons ouvidos através de vidro grosso, mas estavam lá. O cachorro olhou para os dois garotos, depois seguiu andando. Os garotos trocaram um olhar e caíram na gargalhada com vozes agudas. Eles continuaram andando e então o Rich de calção segurou o Bill pelo braço e apontou para o canal. Eles se viraram naquela direção. "Não, pessoal, Rich, não façam isso, não." Eles foram até o um muro baixo de concreto e de repente o palhaço surgiu atrás como um boneco horrível saindo de uma caixa, um palhaço com o rosto de George Denbrook, com o cabelo penteado para trás, a boca com um sorriso medonho cheio de tinta manchada, olhos de buracos negros, uma das mãos segurava três balões com barbante, ele esticou a outra para o garoto de roupa de marinheiro e segurou seu pescoço. "Não, não, não", gritou Bill e esticou a mão para a foto. Esticou a mão para dentro da foto. "Para Bill", gritou Rick e Esticou a mão para segurá-lo. Quase foi tarde demais. Ele viu as pontas dos dedos de Bill entrarem pela superfície da foto, naquele outro mundo. Viu as pontas dos dedos passarem do rosado quente de pele viva à mumificação por creme, que era o branco das fotos velhas. Ao mesmo tempo, ficaram pequenos e desconectados. Era como a peculiar ilusão de ótica que se vê ao enfiar a mão em uma tigela de vidro, cheia de água. A parte da mão debaixo da água parece estar flutuando, desencorpada, a centímetros da parte que ainda está fora da água. Uma série de cortes diagonais surgiu nos dedos de Bill, no ponto em que deixaram de ser os dedos dele e passaram a ser dedos da foto. Era como se ele tivesse enfiado as mãos nas pás de um ventilador em vez de em uma foto. Hit segurou o antebraço dele e deu um grande puxão. Os dois caíram. O álbum de George bateu no chão e se fechou com um estalo seco. Bill enfiou os dedos na boca. Lágrimas de dor surgiram em seus olhos. Rite conseguia ver sangue escorrendo pela palma até o pulso em filetes. Deixa eu ver, disse ele. Dododói, -dó disse Bill. Ele esticou a mão para Rite, com a palma para baixo. Havia cortes parecendo uma escada pelo indicador, dedo médio e anelar. O mindinho mal tinha tocado na superfície da foto, se é que ela tinha uma superfície, e apesar de o dedo não ter sido cortado, Bill disse para Hit, depois que a unha tinha sido cortada, como se por uma tesoura de manicure, meu Deus, Bill, disse Hit. Band-Aids. Era só nisso que ele conseguia pensar. Deus, eles tiveram sorte. Se ele não tivesse puxado o braço de Bill naquele momento, seus dedos podiam ter sido amputados em vez de estarem apenas com cortes feios. Temos que ajeitar isso. Sua mãe pode. Não não, não se pre preocupe com minha mãe, disse Bill. Ele pegou o álbum de foto e gotas de sangue caíram no chão. Não abre isso de novo, gritou Rich, apertando freneticamente o ombro de Bill. Jesus Cristo, Bill, você quase perdeu seus dedos. Bill afastou. Ele virou as páginas e havia uma determinação macabra em seu rosto que assustou Rich mais do que qualquer outra coisa. Os olhos de Bill pareciam quase loucos. Os dedos feridos marcaram o álbum de George com sangue novo. Ainda não parecia que ketchup, mas quando o sangue tivesse tempo de secar, pareceria, sem dúvida, e ali estava a foto, do centro, de novo. O modelo T estava no meio do cruzamento. Os outros carros estavam congelados nos mesmos lugares de antes. O homem andando na direção do cruzamento segurava a aba do chapéu. O casaco, mais uma vez, voava no vento. Os dois garotos tinham sumido. Não havia garoto nenhum nessa foto. Mas. Olha! sussurrou Hit e apontou. Ele teve o cuidado de manter a ponta do dedo longe da foto. Um arco parecia logo acima da beirada do muro, baixo de pedra do canal, a parte de cima de uma coisa redonda, uma coisa que parecia um balão. 5. Eles saíram do quarto de George bem na hora. A mãe de Bill era uma voz no pé da escada e uma sombra na parede. — Vocês estão lutando, meninos? — perguntou ela com intensidade. — Ouvi um baque. — Só um pouco, mamãe. Bill olhou para rita Fica quieto, dizia o olhar. — Quero que parem. Achei que o teto ia cair na minha cabeça. T tá bom. Eles ouviram voltar para a frente da casa, Bill tinha enrolado o lenço na mão que ainda sangrava. O lenço estava ficando vermelho e a qualquer momento começaria a pingar. Os garotos foram até o banheiro, onde Bill colocou a mão debaixo da torneira até o sangramento parar. Limpos, os cortes pareciam finos, mas muito fundos. Olhar para as beiradas brancas e para a carne vermelha dentro fez Ritch ficar enjoado. Ele os enrolou com band o mais rápido que conseguiu. — Dói para diabo! — disse Bill. — Por que você foi colocar a mão lá, seu merda? Bill olhou com seriedade para os anéis de band nos dedos e depois para Rich. — Era o papalhaço — disse ele. — Era o... Palhaço fingindo ser de George. Isso mesmo, disse Hit. Assim como era o palhaço fingindo ser a múmia quando Ben viu, como era o palhaço fingindo ser o mendigo doente quando Ed viu, o leleproso, leproso. Isso, mamãe, -ma -ma, é mesmo um palhaço? É um monstro, disse Hit com voz séria. Algum tipo de monstro, algum tipo de monstro, bem aqui em Derry, e está matando crianças. Seis. Em um sábado, não muito tempo depois do incidente da represa no Barrens, do Sr. Nell e da foto que se mexeu, Rite, Ben e Beverly Marsh ficaram cara a cara não com um monstro, mas dois, e pagaram por isso. Ao menos Rite pagou. Esses monstros eram assustadores, mas não realmente perigosos. Eles perseguiam as vítimas nas telas do cinema Ladim, enquanto Rite, Ben e Bev assistiam do balão. Um dos monstros era um lobisomem interpretado por Michael Landon. e ele era legal porque, mesmo quando era o lobisomem, ainda tinha uma espécie de corte de cabelo com topete. O outro era uma máquina viva interpretado por Gary Conway. Ele foi trazido de volta à vida por um descendente de Victor Frankenstein, que deu todas as partes de que não precisava para um bando de crocodilos que tinha no porão. Também no programa, um cinejornal que mostrava a mais recente moda em Paris e as explosões de foguetes em Cabo Canaveral. Dois desenhos da Warner Brothers, um desenho do Popá e um desenho do Picolino. Por algum motivo, o chapéu do Picolino sempre fazia Hit morrer de rir. E prévias de futuras atrações. As futuras atrações incluíam dois filmes que Hit imediatamente colocou na lista dos que queria assistir. Casei-me com um monstro e a bolha assassina. Bem ficou muito calado durante a sessão. O velho monte de feno quase tinha sido visto por Henry, Arroto e Victor mais cedo, e Ritchie supôs que era isso que o perturbava. Mas, bem, já tinha esquecido os calhordas, eles estavam sentados perto da tela, no andar de baixo, jogando caixas de pipoca uns nos outros e gritando. Beverly era o motivo do silêncio dele, a proximidade dela era algo tão intenso que ele quase estava se sentindo mal. Seu corpo ficava todo arrepiado, e se ela ao menos se mexesse na cadeira, sua pele ficava quente, como se com febre. Quando a mão dela roçou nele a procura de pipoca, ele tremeu de exultação. Depois, pensou que aquelas três horas no escuro ao lado de Beverly foram as mais longas e mais curtas de sua vida. Ritchie, sem saber que bem, estava entregue aos devaneios do amor juvenil, se sentia muito bem obrigado. Na opinião dele, a única coisa melhor do que uns filmes e o um Mulo falou, eram filmes de terror em um cinema cheio de crianças, todas gritando e berrando nas partes nojentas. Ele não fez nenhuma ligação entre o que acontecia nos dois filmes de baixo orçamento da American International, a que eles estavam assistindo, e o que estava se passando na cidade. Não naquele momento, pelo menos. Ele tinha visto o anúncio da maratona dupla de horror na matinê de sábado, no Derry News, na sexta de manhã, e esqueceu quase imediatamente o quanto tinha dormido mal na noite anterior, e também que acabou se levantando para acender a luz dentro do armário, o tipo de coisa que se faz para acalmar bebês, e que não conseguiu pregar o olho até fazer isso. Mas na manhã seguinte as coisas pareceram normais de novo, bem quase ele começou a pensar que talvez ele e bill tivessem compartilhado uma alucinação é claro que os cortes nos dedos de bill não eram uma alucinação mas talvez tenham sido cortes de papel feitos por algumas das folhas do álbum de george o papel era bem grosso era possível talvez além do mais não havia lei que dizia que ele tinha que passar dez anos pensando no assunto havia não e assim, depois de uma experiência que poderia ter feito um adulto sair correndo atrás do psicólogo mais próximo, Rich Tozier se levantou, comeu um monte de panquecas no café da manhã, viu o anúncio dos dois filmes de terror na página de diversões do jornal, verificou o seu dinheiro, viu que não tinha muito, bem, nenhum, podia ser uma palavra melhor, e começou a perturbar o pai para lhe passar tarefas. O pai, que já tinha ido para a mesa usando o jaleco de dentista, colocou a sessão de esportes do jornal sobre a mesa e se serviu de uma segunda xícara de café. Ele era um homem de aparência agradável, com o rosto um tanto estreito, usava óculos com armação de aço, estava ficando careca no alto da cabeça e morreria de câncer na laringe em 1973. Ele olhou para um anúncio para o qual Heath apontava. Filmes de terror? Disse Tozier. É, disse Rit sorrindo. Parece que você precisa ir, disse o Antwort Toze. É, parece que você vai morrer de convulsões de decepção se não for ver esses dois filmes trash. É, é. Eu morreria. Eu sei que morreria. Rite ah! caiu da cadeira no chão, segurando a garganta com a língua para fora. Essa era a forma peculiar de Rit tentar encantar. Meu Deus, Rit, dá para parar? Pediu a mãe, que estava no fogão, fritando ovos, para ele colocar em cima das panquecas. Nossa, Hit, disse o pai quando Rite se sentou na cadeira. Acho que devo ter me esquecido de dar sua mesada na segunda. É o único motivo em que consigo pensar para você precisar de mais dinheiro na sexta. Bem, acabou? Bem. — É um assunto muito profundo para um garoto com uma mente tão rasa — disse o ente Ele colocou o cotovelo na mesa e acomodou o queixo na palma da mão, observando o único filho com que o que parecia ser profunda fascinação. — Para onde ele foi? Hit imediatamente começou a usar a voz de Toodles, o mordomo inglês. Ah, eu gastei, não, meu senhor, com coisinhas aqui e acolá. Minha parte no esforço pós-guerra. Temos que fazer nossa parte para vencer os malditos hunos, não? Não é nada fácil, certo? Não passa, não passa de uma pilha de bosta, disse o ente com simpatia, e pegou a compota de morango. Faça-me o favor de me poupar dessas vulgaridades à mesa do café da manhã, disse e ir para o marido ao levar os ovos de riche para a mesa. E para Rit, não sei por que você quer encher a cabeça com esse tipo de lixo. Ah, mãe, disse Rit. Ele estava arrasado por fora, exultante por dentro. Conseguia ler o pai e a mãe como livros, livros bem gastos e amados, e tinha certeza de que iria conseguir o que queria: tarefas e permissão para ir ao cinema no sábado à tarde. O ente se inclinou para frente na direção de Rit e sorriu largamente. Acho que você está bem onde eu quero, disse ele. É mesmo, pai, disse Rit, e sorriu em resposta, com um pouco de desconforto. Ah, sim. Sabe nosso gramado, Rit. Você conhece nosso gramado? Conheço, sim, senhor, disse Rit, virando tudo-lhes de novo, ou tentando. Meio mal cuidado, não? Exatamente, concordou o ente. E você, Hit vai consertar essa condição. Vou? Vai, corte a grama, Hit. Certo, pai? Claro, disse Hit. Mas uma desconfiança tinha surgido de repente em sua mente. Talvez o pai não estivesse falando só do gramado da frente. O sorriso de Antwort Tosier se alargou para o sorriso predatório de Tubarão. O gramado todo. Ó oh, produto idiota das minhas entranhas, da frente, de trás, dos lados e quando terminar vou colocar em sua mão dois pedaços de papel verde com a cara de George Washington de um lado e uma foto da pirâmide com o olho da Providência no alto do outro. Não entendi, pai, disse Hit, mas achava que tinha entendido. Duas pratas. Duas pratas pelo gramado todo! gritou Rit, genuinamente ofendido. É o maior gramado do quarteirão. Nossa, pai! Wendy suspirou e pegou o jornal. Rite conseguia ler a manchete da primeira página. Garoto desaparecido desperta novos medos. Ele pensou rapidamente no albo estranho de George Denbrook, mas isso havia sido alucinação, claro. E mesmo se não tivesse sido, aquilo foi ontem e hoje é um novo dia. Acho que você não queria tanto assim ir ver aqueles ciúmes, disse o ente por trás do jornal. Um momento depois, seus olhos surgiram por cima, observando Rit, avaliando com um pouco de arrogância, na verdade. Avaliando como um homem com quatro cartas iguais observa seu oponente no poker por cima das cartas em mãos quando os gêmeos clark cortam tudo você dá dois dólares para cada um é verdade admitiu o ente mas até onde eu sei eles não querem ir ao cinema amanhã ou se querem devem ter dinheiro suficiente para a ocasião porque não apareceram para verificar o estado da vegetação ao redor de nosso domicílio ultimamente você, por outro lado, quer sair e encontra-se com falta de recursos para isso. Essa pressão que você sente na barriga pode ser pelas cinco panquecas e dois ovos que comeu no café da manhã. Rite. Ou pode ser o barril que estou segurando em cima de você. E então, os olhos de Wente voltaram para trás do jornal. Ele está me chantageando, disse Hit para a mãe, que estava comendo torrada pura. Ela estava tentando perder peso de novo. Isso é chantagem. Espero que você saiba disso. Sim, querido, eu sei disso, disse a mãe. Tem ovo no seu queixo. Hit limpou o ovo do queixo. Três pratas se eu terminar tudo antes de você voltar para casa hoje? Perguntou ele para o jornal. Os olhos do pai apareceram brevemente. Dois e cinquenta. Ah, cara, disse Hit. Você e Jack Benny, meu ídolo, disse o ente por trás do jornal. Tome uma decisão, Hit. Quero ler os resultados combinado disse Rite e suspirou quando seus pais seguravam pelas bolas eles realmente sabiam apertar era bem engraçado se você pensasse bem enquanto cortava a grama ele praticava as vozes 7 ele terminou as partes da frente de trás e laterais por volta das 15 horas de sexta-feira e começou o sábado com dois dólares e 50 centavos no bolso quase uma fortuna. Ele ligou para Bill, mas Bill disse com mau humor que tinha que ir para Bangor, fazer um exame de fonoaudiologia. Rit se solidarizou e acrescentou em sua melhor voz de Bill Gago, a, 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 rebenta, a, bi, bi, -bi -bill. No, no cu, Tozier", disse Bill e desligou. Ele ligou para Ed Casbrack depois, mas Ed pareceu ainda mais deprimido do que Bill. A mãe tinha comprado um passe de ônibus de dia inteiro para cada um, e eles visitariam as tias de Ed em Raven, Bangor e Hampden. Todas as três eram gordas, como a senhora Casbrack, e todas as três eram solteiras. Todas beliscam minhas bochechas e me dizem o quanto cresci, disse Ed. É porque elas sabem como você é fofo, Ed, diz. que nem eu percebi que você era fofo desde a primeira vez que te vi. Às vezes você é um pentelho, Ritchie. Só um pentelho reconhece outro, Edis. E você reconhece todos. Vai para o bar em semana que vem? Acho que vou, se vocês forem. Quer brincar de armas? Talvez, mas acho que eu e Big Bill temos uma coisa para contar. O quê? A história de Bill, eu acho. Nos vemos depois. Aproveite suas tias. Muito engraçado. A terceira ligação foi para Stan. O cara, mas Stan estava encrencado com os pais porque tinha quebrado a janela. Ele estava brincando de descovador com um prato de torta e o prato voou. Crash. Ele tinha tarefas por todo o fim de semana e provavelmente no dia seguinte também. Rit sentiu pena e perguntou a Stan se ele iria para o Barrens na semana seguinte. Stan disse que achava que sim, se o pai não decidisse deixá-lo de castigo. Nossa, Stan, foi só uma janela, disse Rit. É, mas era uma janela grande, disse Stan. Ele desligou. Rich começou a sair da sala, mas pensou em Ben Hanscom. Ele folheou o catálogo telefônico e encontrou o número de uma Lene Hanscom. Como ela era a única Hanscom mulher dentre de os quatro listados, ele achou que deveria ser o um número de Ben e ligou. —Eu gostaria de ir, mas já gastei minha mesada —disse Ben. Ele parecia deprimido e envergonhado de admitir isso. Na verdade, tinha gastado tudo com doces, refrigerantes, batatas e tiras de carne seca. Reed, que estava cheio da grana e que não gostava de ir ao cinema sozinho, disse — Tenho bastante dinheiro. Você pode ficar me devendo. — É? Sério? Você faria isso? — Claro — disse Reed, intrigado. — Por que não? — Tudo bem — disse bem alegremente. — Certo. Vai ser ótimo. Dois filmes de terror. Você disse que um deles é de lobisomem? — É. — Cara, eu adoro filmes de lobisomem. — Nossa, monte de feno! Não molhe a calça. — Bem riu". Te encontro em frente ao Aladim, tá? — Tá, combinado. Ritchie desligou e olhou para o telefone pensativo. De repente, ocorreu-lhe que Ben Rasco era solitário. E isso fez-se sentir um tanto heróico. Ele estava assobiando quando subiu para pegar umas revistas em quadrinhos para ler antes do cinema. 8. O dia estava ensolarado, fresco e gostoso. Heath andou gingando pela rua Center em direção ao Aladim, estalando os dedos e cantando Rockin' Robin baixinho. Estava se sentindo bem. Ir ao cinema sempre o fazia se sentir bem. Ele adorava aquele mundo mágico, aqueles sonhos mágicos. Sentia a pena de quem tinha tarefas chatas em um dia assim. Bill com a audiologia, Ed com as tias, o pobre Stan, o cara que passaria a tarde esfregando os degraus da varanda ou varrendo a garagem porque o prato de torta que ele estava jogando pela casa virou para a direita quando deveria virar para a esquerda. Rite estava com o ioiô enfiado no bolso de trás e agora ele o pegou e tentou fazê-lo dormir. Essa era uma habilidade que Rite desejava dominar. Mas até agora nada. O porrinha não fazia o que ele queria, ou ele descia e voltava em seguida, ou descia e ficava parado na ponta do barbante. Na metade da rua Center ele viu uma garota de saia plissada bege e blusa branca sem manga sentada em um banco em frente à farmácia Shooks. Ela estava comendo uma casquinha de sorvete que parecia de pistache. O cabelo era ruivo brilhante e as mechas iluminadas pareciam de cobre e às vezes quase louras caindo sobre os ombros. Rich só conhecia uma garota com cabelo daquela cor. Era Beverly Marsh. Rich gostava muito de Bev. Bem, ele gostava dela, mas não daquele jeito admirava a aparência dela e sabia que não estava sozinho garotas como Sally Miller e Greta Bowie odiavam Beverly com todas as forças jovens demais ainda para entender como podiam ter tudo facilmente e ainda ter que competir em questão de aparência com uma garota que morava naqueles apartamentos horríveis na rua Lowerman mas gostava dela principalmente porque ela era forte tinha um ótimo senso de humor Além do mais, ela costumava ter cigarros. Em resumo, ele gostava dela porque ela era um cara legal. Ainda assim, uma vez ou outra, ele se viu se perguntando que cor de calcinha ela estava usando por baixo da pequena coleção de saias surradas. E esse não era o tipo de coisa que se pensava sobre os amigos, era? E Rit tinha que admitir que ela era um amigo muito bonito. Ao se aproximar do banco onde ela estava sentada, tomando sorvete, Ritchie prendeu um sobretudo invisível ao redor da cintura, colocou um chapéu invisível e fingir ser Humphrey Bogart. Acrescentando a voz correta, ele se tornou Humphrey Bogart, pelo menos para ele mesmo. Para os outros, parecia Ritchie Tozier, com uma congestão nasal. — Oi, querida — disse ele, deslizando até o banco em que ela estava sentada e olhando para o tráfego. Não faz sentido esperar o ônibus aqui. Os nazistas atrapalharam nossa fuga. O último avião sai à meia-noite. Vá nele. Ele precisa de você, querida. Eu também, mas vou sobreviver. O Rita, disse beve E quando se virou, ele viu o hematoma roxo enegrecido na bochecha direita, com a sombra da asa de um corvo. E ele mais uma vez ficou surpreso com a boa aparência dela, só que agora pensou que ela podia ser realmente bonita ele nunca tinha pensado até aquele momento que podia existir garotas bonitas fora dos filmes ou que ele pudesse conhecer uma talvez tenha sido o hematoma que permitiu que ele visse a possibilidade da beleza dela um contraste essencial uma falha específica que primeiro chamou a atenção para si e depois de alguma forma definiu o resto os olhos cinza-azulados, os lábios naturalmente vermelhos, a pele cremosa e lisa de criança. Ela tinha algumas sardas no nariz. —Está vendo alguma coisa verde? —perguntou ela, erguendo a cabeça com orgulho. —Você, querida —disse rich você ficou esverdeada, mas quando te tiramos de Casa você vai para o melhor hospital que o dinheiro puder pagar. Vamos te fazer ficar branca de novo, juro pelo nome de minha mãe. Você é um babaca, Rite, isso não parece nada com Humphrey Bogart, mas ela sorriu um pouco ao falar. Rite se sentou ao lado dela. Você vai ao cinema? Não tenho dinheiro, disse ela. Posso ver seu ioiô? Ele entregou para ela. Acho que vou devolver, disse ele. Ele devia dormir, mas não dorme, acho que está quebrado. Ela enfiou o dedo no aro de barbante e ri e empurrou os óculos para cima do nariz para poder ver melhor o que ela estava fazendo. Ela virou a mão com a palma para o céu e o ioiô duncan preso no vale de carne formado pela mão encurvada. Ela rolou e ioiô pelo dedo indicador. Ele caiu até a ponta do barbante e dormiu. Quando ela mexeu os dedos em um gesto de quem está chamando para vir até aqui, ele imediatamente despertou e subiu pelo barbante até a palma da mão dela. Ah, caramba! Olha isso! disse Rite. Isso é coisa de criancinha, disse Bev, olha isso! Ela soltou o ioiô de novo, deixou-o dormir por um momento e depois o fez passear como cachorro com uma série de puxões do cordão. Ah, para! disse Rite, odeio exibicionismo. — Que tal isso? — perguntou Bev, sorrindo docemente. Ela moveu o ioiô para frente e para trás, fazendo Duncan vermelho de madeira parecer uma raquete com bolinha que Ritchie teve uma época. Ela terminou com a volta ao mundo, quase batendo em uma senhora de idade que olhou para eles com raiva. O ioiô terminou na palma da mão dela, com o barbante bem enrolado. Bev o devolveu para Ritchie e se sentou de novo no banco. Rit se sentou ao lado dela, com o queixo caído em perfeita e sincera admiração. Beve olhou para ele e riu. — Fecha a boca, vai entrar mosca. Rit fechou a boca de repente. Além do mais, essa parte final foi sorte, foi a primeira vez na vida que fiz duas voltas ao mundo seguidas sem errar. Havia crianças passando por eles agora, indo para o cinema. Peter Gordon passou com Marcia Faden. Eles iam juntos, mas Heath achava que era por eles serem vizinhos na West Broadway e serem tão idiotas que precisavam do apoio e atenção um do outro. Peter Gordon já estava tendo bastante acne, embora só tivesse 12 anos. Ele às vezes andava com Bowers, Chris e Huggins, mas não era corajoso o bastante para fazer nada sozinho. Ele olhou para Rita e Bebe sentados juntos no banco e cantarolou: Como quem será? Com quem será? Com quem será que Rita vai casar? Vai depender, vai depender, vai depender se a Bebe vai querer. Ela aceitou, ela aceitou. Tiveram dois filhinhos e depois se separou, concluiu Márcia dando gargalhadas. Senta nisso, queridinha, disse Bev e mostrou o dedo do meio para eles. Márcia afastou o olhar, repugnada, como se não conseguisse acreditar que uma pessoa pudesse ser tão grosseira. Gordon passou o braço ao redor dela e falou por cima do ombro para Rite. Quem sabe a gente se encontra mais tarde, quatro olhos. Quem sabe você vê o cinto da sua mãe, respondeu Rite com esperteza. Mesmo que meio sem sentido. Beverly teve uma crise de riso. Ela se apoiou no ombro de Rite por um momento e Rite teve tempo o suficiente para refletir que o toque dela e a sensação do peso leve não eram exatamente desagradáveis. E então ela se empertigou de novo. Que dupla de babacas, disse ela. É, acho que Márcia Faden mija água de rosas, disse Rite, e Beverly começou a rir de novo. —Chanel número cinco —disse ela, com voz abafada, porque as mãos estavam sobre a boca. —Pode apostar —disse Ritchie, embora não tivesse a menor ideia do que era Chanel número cinco. —Beve? —O quê? —Você pode me ensinar a fazer o ioiô dormir? —Acho que posso. Nunca tentei ensinar a ninguém. —Como você aprendeu? Quem te ensinou? —ela olhou para ele, com nojo. —Ninguém me ensinou. Eu descobri sozinha. Como girar um bastão. Sou ótima nisso. O convencimento não está na sua família, disse Rit, revirando os olhos. Bem, eu sou, disse ela, mas não tive aulas nem nada. Você sabe mesmo girar? Claro! Vai acabar sendo líder de torcida no Fundamental 2, né? Ela sorriu. Era o tipo de sorriso que Rit nunca tinha visto antes. Era inteligente, cínico e triste, tudo ao mesmo tempo. Ele recuou um pouco devido ao poder desconhecido, assim como havia se afastado da foto do centro no álbum de George quando ela começou a se mover. Isso é para garotas como Marcia Faden, disse ela. Ela, Sally Miller e Greta Bowie, garotas que mijam água de rosas. Os pais delas ajudam a comprar os equipamentos esportivos e os uniformes. Elas entram. Eu nunca vou ser líder de torcida. Nossa, Bev, essa não é a atitude. Claro que é, se é verdade. Ela deu de ombros. Não ligo. Quem quer fazer cabriolas e mostrar calcinha para milhões de pessoas afinal? Olha, Rite. olha isso. Durante os dez minutos seguintes, ela mostrou para Rite como fazer o ioiô dormir. Perto do final, Rite realmente começou a entender, embora só conseguisse chegar à metade do barbante depois de acordar. Você não está movendo os dedos com força suficiente, só isso, disse ela. Rit olhou para o relógio no Mary Trust do outro lado da rua, deu um pulo e enfiou o ioiô no bolso. Caramba, tenho que ir, Bev. Vou encontrar o velho Monte de Feno, ele vai pensar que mudei de ideia. Quem é Monte de Feno? Ah, bem Hanscom, mas eu chamo ele de Monte de Feno, você sabe, como o Monte de Feno calhão o lutador. Bev franziu a testa. Isso não é muito gentil. Eu gosto de bem não me bate, Sinhá, gritou o Hit com voz de garoto negro, revirando os olhos e batendo as mãos. Não me chicoteia, você bonzinho, Sinhá, juro. Rite, disse Bev com voz fraca. Rite parou. Eu também gosto dele, disse ele. Nós construímos uma barragem no Barrens uns dias atrás e. Vocês vão lá? Você e bem brincam lá? Claro, um bando de garotos também, é legal lá. Rite olhou para o relógio de novo. Preciso ir logo para o cinema. Ben vai estar esperando. Tá. Ele fez uma pausa, pensou e disse: "Se você não for fazer nada, vem comigo. Já falei, não tenho dinheiro. Eu pago para você. Tenho dois dólares." Ela jogou o resto da casquinha em uma lixeira ali perto. Seus olhos daquele belo tom claro, azul-acinzentado, se direcionaram para os dele. Estavam com a expressão divertida. Ela fingiu ajeitar o cabelo e perguntou ah querido você está me convidando para um encontro por um momento ritch ficou confuso chegou a sentir um rubor subindo para as bochechas ele tinha feito a proposta de uma maneira perfeitamente natural assim como fez com bem mas não tinha falado alguma coisa para bem sobre ele pagar depois sim mas não falou nada disso para Beve. Rit se sentiu meio estranho de repente. Ele baixou os olhos, se encolheu do olhar divertido e se deu conta agora de que a saia dela havia se levantado um pouco quando ela se inclinou para a frente para jogar a casquinha na lixeira. Agora ele conseguia ver os joelhos dela. Ele ergueu o olhar, mas isso não ajudou. Agora ele estava olhando para os brotos que eram os seios dela. rit como costumava fazer em momentos de confusão, se refugiou no absurdo. --Sim, um encontro! --Gritou ele ficando de joelhos à frente dela e erguendo as mãos unidas. --Venha, por favor, venha, por favor. Vou me matar, se você disser não, entendeu, entendeu. --Arrite, ah, você é tão mongo, disse ela rindo de novo. Mas as bochechas dela não estavam um pouco vermelhas? Se sim, fez com que ela ficasse mais linda do que nunca. Se levanta antes que seja preso. Ele se levantou e se sentou ao lado dela de novo. Sentia que seu equilíbrio havia voltado. Um pouco de bobeira sempre ajudava quando você ficava tonto, acreditava ele. Quer ir? Claro, disse ela. Muito obrigada, pensa bem. Meu primeiro encontro, espera só eu descrever no meu diário hoje à noite. Ela juntou as mãos entre os seios em crescimento, bateu as pestanas rapidamente e riu. Eu queria que você parasse de falar assim, disse Riche. Ela suspirou. Você não tem muito romance na alma. Não tenho mesmo. Mas ele se sentiu feliz consigo mesmo. O mundo, de repente, pareceu muito claro e muito simpático. Ele se viu olhando para o lado, para ela, de tempos em tempos. Ela estava olhando para as vitrines, para os vestidos e camisolas em corne Hopleys, para as toalhas e panelas na vitrine de Scout Bar, e ele roubou olhares para os cabelos dela, para a linha do maxilar. Observou a forma com os braços nus saíam dos buracos redondos da blusa. Viu a borda da alça da camiseta de baixo. Todas essas coisas o fascinaram. Ele não saberia dizer porquê, mas o que aconteceu no quarto de George Danbrook nunca pareceu mais distante do que naquele momento. Era hora de ir, hora de encontrar bem, mas ele ficaria aqui um momento a mais enquanto os olhos dela observavam as vitrines, porque era bom olhar para ela e estar com ela. 9. As crianças estavam pagando pelos ingressos de 25 centavos na bilheteria do Aladim e entrando no saguão. Ao olhar pelas portas de vidro, Hit conseguiu ver um grupo ao redor da Bombonier. A máquina de pipoca estava trabalhando a toda velocidade, cuspindo jatos de milho estourado com a tampa oleosa subindo e descendo. Ele não viu bem em lugar nenhum. Perguntou a Beverly se ela o estava vendo. Ela balançou a cabeça. Pode ser que ele já tenha entrado. Ele disse que não tinha dinheiro e a filha de Frankenstein ali não deixaria ele entrar sem ingresso. Rit apontou para a senhora Cole, com o polegar à porteira do Aladim, desde antes de os filmes serem falados. O cabelo dela, pintado de vermelho vivo, era tão fino que dava para ver o couro cabeludo. Ela tinha lábios enormes e moles, que pintava de batom da cor de ameixa bolotas de blush cobriam suas bochechas, as sobrancelhas eram desenhadas com lápis preto, a senhora Cole era uma perfeita democrata, odiava todas as crianças igualmente. Cara, não quero entrar sem ele, mas o filme vai começar, disse Rich. Onde ele está? Você pode comprar o ingresso dele e deixar na bilheteria, disse Bev com racionalidade. E então, quando ele chegar... Mas naquele momento Ben dobrou a esquina da rua Center com a Maclin, Estava ofegante e a barriga balançava debaixo do suéter. Ele viu Hite e levantou uma das mãos para acenar. Em seguida, viu Beve e a mão parou na metade do caminho. Seus olhos se arregalaram momentaneamente, ele terminou a cena e andou devagar até onde eles estavam, sob a marquise do Aladim. Oi, Rite! disse ele. E então olhou rapidamente para Beve. Era como se tivesse medo de um olhar prolongado resultar em uma queimadura. Oi, Beve. Oi, bem disse ela. E um estranho silêncio se instalou entre os dois. Não era precisamente constrangido. Rit pensou que era quase poderoso e sentiu uma pontada de ciúme, porque alguma coisa se passou entre eles, e fosse o que fosse, ele estava excluído. Olá, monte de feno, disse ele. Pensei que você tivesse amarelado. Esses ciúmes vão te dar tanto medo que você vai perder cinco quilos desse corpo fofo. Ah, pode crer! Ah, pode crer! Eles vão deixar seus cabelos brancos, garoto! Quando você sair do cinema, vai precisar de um lanterninha para te ajudar a andar de tanto que vai estar tremendo. Rite foi na direção da bilheteria e bem tocou no braço dele. Ben começou a falar, olhou para Bev que estava sorrindo para ele e teve que começar tudo de novo. Eu estava aqui, disse ele, mas subi a rua e dobrei a esquina quando aqueles garotos chegaram. Que garotos? perguntou Ritch, mas achava que já sabia a resposta. Harry Bowers, Victor Cris, Arroto Huggins, uns outros caras também. Ritch assobiou. Eles já devem ter entrado. Não estou vendo eles comprando balas. É, acho que sim. Se eu fosse eles, não ia me dar ao trabalho de pagar para ver uns filmes de terror, disse Ritch. Eu ia ficar em casa e olhar no espelho, para poupar uma grana. Bev riu com alegria, mas bem só sorriu um pouco. Harry Bowers talvez tivesse começado querendo machucá-lo naquele dia, na semana anterior, mas no final queria matá-lo, bem tinha certeza disso. Vou te dizer uma coisa, disse Heath. Vamos pro balcão, eles devem estar sentados na segunda ou na terceira fila, com os pés na cadeira da frente. —Tem certeza? —perguntou Ben. Ele não sabia se Ritchie entendia o quanto aqueles caras eram terríveis. E Henry, é claro, era o pior de todos. Ritchie, que escapou por pouco do que poderia ter sido uma grande surra nas mãos de Henry e dos amigos doentes dele três meses antes, conseguiu fugir deles no departamento de brinquedos da loja Frizzies, logo lá. Entendia mais sobre Henry e sua gangue do que Ben imaginava. Se eu não tivesse certeza, não entraria, disse ele. Quero ver esses filmes, Monte de Feno, mas não quero, sei lá, morrer por eles. Além do mais, se eles arrumarem confusão com a gente, a gente manda Fox expulsar eles, disse Beve. Fox era o Sr. Fox Worth, o homem magro, pálido e de aparência abatida, que era gerente do Aladim. Ele estava agora vendendo doces e pipoca, cantarolando sua litania de espere sua vez, espere sua vez, e espere sua vez, de smoking esfarrapado e camisa amarelada, ele parecia um coveiro que passou por dificuldades bem olhou com dúvida para beve depois para foxy e para Rite. você não pode deixar eles mandarem na sua vida cara disse Rite. você não sabe disso acho que sei disse bem e suspirou na verdade, ele não sabia de nada disso, mas a presença de Beverly deu um tom louco à equação. Se ela não tivesse ido, ele teria tentado persuadir Rit a ir ao cinema outro dia, e se Rit tivesse persistido, bem, talvez amarelasse, mas Bev estava junto, ele não queria parecer covarde na frente dela, e a ideia de estar com ela no balcão, no escuro, mesmo com Rit entre os dois, como provavelmente ficaria, era uma atração poderosa. Vamos esperar o filme começar para entrar, disse Rich. Ele sorriu e deu um soco no braço de Ben. Merda monte de feno. Você quer viver para sempre? As sobrancelhas de Ben se aproximaram uma da outra e então ele deu um ronco de gargalhada. Rich também começou a gargalhar. A olhar para eles, Beverly gargalhou também. Rich voltou a se aproximar da bilheteria. Lábios de figa do Cole entrou para ele de mau humor. Boa tarde, prezada senhora, disse ele em sua melhor voz de Barão Butol. Necessito de três ingressos para apreciar seu adorável filme, americano. Para de merda e me diz o que quer, garoto, disse lábios de fígado pelo buraco redondo do vidro, e alguma coisa na forma como as sobrancelhas pintadas dela subiam e desciam, perturbou tanto o hit que ele apenas empurrou uma nota amassada de um dólar pelo buraco e murmurou: Três, por favor! Três ingressos saíram pelo buraco. Rite pegou-os. Lábio de fígado devolveu uma moeda de vinte e cinco centavos para ele. Não seja espertinho, não jogue caixas de pipoca, não grite, não corra no saguão, não corra nos arredores. Não, senhora, disse Rite, afastando-se para onde estavam bem e beve. Ele disse para os dois: Sempre sinto calor no coração quando vejo uma velha mala como essa, que gosta mesmo de crianças. Eles ficaram do lado de fora um pouco mais, esperando o começo do filme. Lábios de fígado olhou para eles com desconfiança da cabine de vidro. Rit deleitou Bev com a história da represa no Barrens, repetindo as falas do Sr. Neal com a nova voz do policial irlandês. Beverly logo começou a dar risadinhas e passou a gargalhar não muito depois. Até bem estava sorrindo um pouco, apesar de seus olhos ficarem indo da porta do Aladim para o rosto de Bev. 10. O balcão era legal. Durante o primeiro rolo de I Was the Teeny de Frankenstein, Heat viu Harry Bowers e os amigos de merda. Estavam na segunda fila, como ele achou que estariam. Eram cinco ou seis ao todo, alunos do quinto, sexto e sétimo anos. Todos com as botas apoiadas nos bancos da frente. Fox mandava que eles botassem os pés no chão. Eles botavam. Fox ia embora. As botas voltavam a subir imediatamente depois. Cinco ou dez minutos depois, Foxy voltava e a palhaçada toda acontecia de novo. Foxy não tinha coragem de expulsá-los e eles sabiam. Os filmes eram ótimos. O Frankenstein adolescente era bem nojento, mas o lobisomem adolescente era ainda mais assustador, talvez porque também parecia meio triste. O que acontecia não era culpa dele. Havia um hipnotizador que fez merda nele, mas o único motivo de ele conseguir fazer isso foi porque o garoto que virava lobisomem era cheio de raiva e sentimentos ruins. Reed começou a se perguntar se havia muitas pessoas no mundo escondendo sentimentos ruins assim. Harry Bowers transbordava sentimentos ruins, mas não se dava ao trabalho de esconder. Beverly se sentou entre os garotos, comeu pipoca das caixinhas deles, gritou, cobriu os olhos, algumas vezes riu. Quando o lobisomem estava observando a garota se exercitando no ginásio depois da aula, ela apertou o rosto no braço de Ben e Ritch ouviu o som sufocado de surpresa de Ben, mesmo com os gritos de duzentas crianças abaixo. O lobisomem acabou sendo morto. Na última cena um policial contou solenemente a outro que isso devia ensinar as pessoas a não mexerem com as coisas de Deus. A cortina desceu e as luzes se acenderam. Algumas pessoas aplaudiram. Rite se sentia totalmente satisfeito, ainda que com uma leve dor de cabeça. Ele achava que teria que ir ao oculista de novo em breve para trocar as lentes dos óculos mais uma vez acabaria usando fundos de garrafa de coca na frente dos olhos quando chegasse ao ensino médio pensou ele com tristeza bem puxou a manga dele eles viram a gente ri disse ele com você que consternado Hã? — bowers e Chris eles olharam aqui para cima quando estavam saindo eles viram a gente. Tudo bem, tudo bem, disse Hit. Calma, monte de Feno. Acalme-se. Vamos sair pela porta lateral. Não tem com que se preocupar. Eles desceram a escada, com Hit na frente, Beverly no meio, e bem na retaguarda, olhando por cima do ombro a cada dois passos. Esses caras estão mesmo atrás de você, bem? Perguntou Beverly. É, acho que estão, disse Beverly. Me meti numa briga com Harry Bowers no último dia de aula. Ele te deu uma surra? não tanto quanto queria disse bem acho que é por isso que ainda está furioso o velho tanque rank perdeu muita pele murmurou Hit. foi o que ouvi acho que não ficou muito feliz ele abriu a porta e os três saíram na viela entre o aladim e a lanchonete Nans. um gato que estava revirando uma lata de lixo sibilou e passou correndo pelo beco bloqueado no final por uma cerca de tábuas o gato pulou e subiu na cerca uma tampa de lata de lixo estalou. Bev deu um pulo, agarrou o braço de Rit e riu com nervosismo. Acho que ainda estou com medo do filme, disse ela. Você não? Oi, seu merda, disse Henry Bowers atrás deles. Assustados, os três se viraram. Henry, Victor e Arroto estavam na boca da viela. Havia mais dois caras atrás deles. Ah, merda! Eu sabia que isso aconteceria, meu bem. Ritz se virou rapidamente para o Aladim, mas a saída já tinha-se fechado atrás deles e não havia como abrir por fora. Diz tchau, seu merda, diz Henry e saiu correndo de repente para cima de bem. As coisas que aconteceram em seguida apareceram a Ritz, tanto no momento quanto depois, com coisas saídas de um filme. Coisas assim não aconteciam na vida real. Na vida real, os garotos pequenos apanhavam, recolhiam seus dentes e iam para casa. Não foi assim desta vez. Beverly deu um passo à frente para um dos lados, quase como se pretendesse se encontrar com Harry, talvez apertar a mão dele. Ritchie conseguiu ouvir as travas da bota dele estalando. Victor e a rota estavam atrás. Os outros dois garotos ficaram na entrada do beco, tomando conta. —Deixe ele em paz! —gritou Beverly. —Procura alguém do seu tamanho. —Ele é do tamanho de um caminhão, Mac, piranha. —rosnou Harry. —Nem um pouco, cavaleiro. —Agora sai da minha... Rit esticou o pé. Ele não achou que pretendia fazer isso. Seu pé se moveu da mesma forma que piadinhas perigosas à saúde saíam de sua boca, por vontade própria. Harry correu na direção dele e caiu para a frente. A superfície de pedras do beco estava escorregadia, com lixo derrubado das lixeiras, transbordantes no lado da lanchonete. Harry saiu deslizando como se estivesse sobre gelo. Ele começou a se levantar com a camisa suja de grãos de café, lama e pedaços de alface. Ah, vocês vão morrer! gritou ele. Até aquele momento, bem estava apavorado. Agora, alguma coisa estalou dentro dele. Ele soltou um rugido e pegou uma das latas de lixo. Por apenas um momento, quando estava segurando-a no alto, com o lixo derramando para todo o lado, ele realmente pareceu um monte de feno calhão. Seu rosto estava pálido e furioso. Ele jogou a lata de lixo, ela bateu na lombar de Harry e derrubou-o de novo. —Vamos sair daqui! —gritou Ritchie. Eles correram em direção à entrada do beco. Victor Chris pulou na frente deles, berrando. Bem baixou a cabeça e bateu com ela na barriga de Victor. —Uf! —resmungou Victor e caiu sentado. Arroto pegou o rabo de cavalo de Beverly e empurrou-a com força contra a parede de tijolos do Aladim. Beverly quicou e correu pelo beco, esfregando o braço. Rit correu atrás dela e pegou uma tampa de lata de lixo do caminho. Arroto Huggins socou-o com o punho quase do tamanho de um presunto. Rit ergueu a tampa de aço galvanizado. O punho de Arroto se chocou contra ela. Houve um bong alto, um som quase delicado. Rit sentiu o choque subir pelo braço até o ombro. Arroto gritou e começou a pular, segurando a mão, que começava a inchar. — Ali fica a tenda do meu pai, disse Rit, como em segredo, fazendo uma voz bem passável de Tony Kurtz, e correu atrás de Ben e Beverly. Um dos garotos na entrada do beco tinha segurado Beverly. Ben estava lutando com ele. O outro garoto começou a socá-lo na base da coluna. Rit deu um impulso com o pé, que se chocou diretamente com a bunda do garoto dos socos. O garoto berrou de dor. Rit segurou o braço de Beverly com uma das mãos e o de Ben com a outra. Corram! Gritou ele. O garoto com quem bem estava lutando soltou o Beverly e deu um soco em hit. Sua orelha explodiu em dor momentânea. Depois ficou dormente e muito quente. Um som alto de assobio começou a soar em sua cabeça. Parecia o barulho que você devia ouvir quando a enfermeira da escola colocava os fones de ouvido em você para o teste de audição. Eles correram pela rua Center. As pessoas se viraram para olhar para eles. A barriga de Ben sacudia para cima e para baixo. O rabo de cavalo de Bev balançava. Hit soltou Ben e segurou os óculos contra a testa, com o polegar esquerdo, para não perdê-los. Sua cabeça ainda pitava e ele acreditava que sua orelha incharia, mas sentia-se maravilhoso. Ele começou a gargalhar. Beverly se juntou a ele, em pouco tempo, bem... Também estava rindo. Eles entraram na Rua Court e despencaram em um banco em frente à delegacia de polícia. Naquele momento parecia ser o único lugar de Derry onde eles poderiam estar em segurança. Beverly passou o braço pelo pescoço de Ben e de Rite e deu um abraço furioso neles. Isso foi demais! Os olhos dela brilharam. Vocês viram aqueles caras? Vocês viram? Eu vi muito bem, disse bem ofegante, e nunca mais quero ver de novo. Isso gerou outra explosão de gargalhadas histéricas. Rite ainda esperava que a gangue de Henry dobrasse a esquina da rua Court e fosse para cima deles, independentemente da delegacia de polícia. Ainda assim, não conseguia parar de rir. Beverly estava certa: foi demais. O clube dos otários manda bem, gritou Ritchie com entusiasmo. Uaca, uaca, uaca! Ele colocou as mãos nas laterais da boca e fez a voz de Ben Bernie. Sim senhor! Sim, senhor! Sim, senhor! Sim, senhor! Crianças! Um policial colocou a cabeça para fora de uma janela aberta no segundo andar e gritou. Saiam daqui, crianças! Agora mesmo! Vão passear! Hit abriu a boca para dizer alguma coisa brilhante, possivelmente em sua novíssima voz de policial irlandês, e bem chutou seu pé. Cala a boca, Hit, disse ele, e imediatamente teve dificuldade para acreditar que disse uma coisa dessas. Isso aí, Hit, disse Bev, olhando para ele com carinho. Bip, bip. Tá, disse Hit. O que vocês querem fazer? Procurar Henry Bowers para perguntar se ele quer resolver em uma partida de banco imobiliário? Morde a língua, disse Bev. Hã? O que isso quer dizer? Deixa para lá, disse Beverly. Algumas pessoas são ignorantes demais. Com hesitação e corando furiosamente, bem perguntou. Aquele sujeito machucou seu cabelo, Beverly. Ela sorriu para ele com gentileza e naquele momento teve certeza de uma coisa de que apenas desconfiava antes. Que foi bem Hanscom quem mandou o cartão postal com o belo Haikai? Não, não foi nada demais, disse ela. Vamos para o Barnes, propôs Richie e foi para onde eles foram ou para onde fugiram reed pensaria depois que isso gerou um padrão para o resto do verão o barren se tornou o local deles beverly como bem no dia do primeiro encontro com os garotos grandes nunca tinha ido até lá embaixo ela andou entre Rit e bem em fila única pela trilha. A saia dela balançava lindamente, e, a olhar para ela, bem percebia ondas de sentimento poderosas, como cólicas estomacais. Ela estava usando a tornezeleira, brilhava sob o sol da tarde. Eles atravessaram a parte do Kendaskeg, onde os garotos haviam feito a represa. O córrego se dividia cerca de setenta metros à frente e voltava a ser um só duzentos metros depois na direção da cidade, usando pedras abaixo do ponto em que ela ficou. Encontraram outro caminho e acabaram saindo na margem do lado leste do rio, que era bem mais largo do que o outro. Ele cintilava sob a luz da tarde. À esquerda, bem conseguia ver dois dos cilindros de concreto com tampa em cima. Abaixo deles, surgindo por cima do rio, havia canos largos de concreto. Filetes de água lameadas caíam pela boca desses canos direto do Kenderskog. Uma pessoa caga na cidade e é aqui que tudo vem parar, pensou bem, lembrando-se da explicação do Sr. Nell sobre o sistema de drenagem de Derry. Ele sentiu uma espécie cega de raiva impotente. No passado deviam existir peixes nesse rio. Agora as suas chances de pegar um pedaço usado de papel higiênico seriam bem maiores. —É tão bonito aqui, disse Beve, suspirando. —É, não é ruim, concordou Rite. As moscas sumiram e tem uma brisa suficiente para os mosquitos ficarem longe. Ele olhou para ela com esperança. —Tem cigarro? —Não, disse ela. Tinha dois, mas fumei ontem. —Que pena, disse Rite. ouviu um som de uma buzina e todos viram um trem de carga passar pelo outro lado do Barrens, na direção do pátio de trens. —Nossa, se fosse um trem de passageiros, eles teriam uma vista linda, pensou Hit Primeiro as casas do pessoal pobre em Old Cape, depois os pântanos de bambu do outro lado do Candlescage, e, por fim, antes de sair do Barrens, o buraco fumegante que era o lixão da cidade. Por apenas um momento, ele se viu pensando na história de Ed de novo, do leproso debaixo da casa abandonada na rua Maybolt. Afastou a história da mente e se voltou para bem. Qual foi a melhor parte para você, monte de feno? Hã? Bem, se virou para ele com culpa, enquanto Bev olhava para o outro lado do Kenderskeg, perdida em pensamentos. Ele estava olhando para o perfil dela e para o hematoma na bochecha. Dos ciúmes, Dumbo, qual foi a sua parte favorita? Gostei quando o Dr. Frankenstein começou a jogar os corpos para os crocodilos da casa dele, disse Bem. Foi minha parte favorita. Isso foi nojento, disse Beverly e estremeceu. Odeio coisas assim. Crocodilos, piranhas e tubarões. É o que são piranhas? perguntou Rich imediatamente interessado. São uns peixinhos, disse Beverly. Elas têm uns dentinhos que são super afiados e se você entrar num rio cheio delas, elas te comem até o osso. Uau! vi um filme uma vez e os índios queriam atravessar um rio mas a ponte tinha caído disse ela eles colocaram uma vaca na água pendurada em uma corda e atravessaram quando as piranhas estavam comendo a vaca quando puxaram a corda a vaca era só esqueleto tive pesadelos durante uma semana cara eu queria ter uns peixes desses disse Rite com alegria eu ia colocar na banheira de henry bowers bem começou a rir acho que ele nem toma banho isso eu não sei, mas sei que é melhor a gente tomar cuidado com eles, disse Beverly. Os dedos dela foram até o hematoma na bochecha. Meu pai bateu na minha cabeça anteontem porque quebrei uma pilha de pratos. Uma vez por semana já basta. Houve um momento de silêncio que poderia ter sido constrangedor, mas não foi. Rita interrompeu dizendo que sua parte favorita foi quando o lobisomem adolescente pegou o hipnotizador mal eles conversaram sobre os filmes e também sobre outros filmes de terror que tinham visto, e sobre o programa de TV Alfred Hitchcock Presents, por mais de uma hora. Bev viu margaridas crescendo na margem e pegou uma, segurou a primeiro debaixo do queixo de Hitch e depois debaixo do de Ben, para ver se eles gostavam de manteiga. Ela disse que os dois gostavam. Enquanto ela segurava a flor debaixo do queixo deles, cada um ficou ciente do toque leve dela nos ombros deles e do cheiro limpo do cabelo. O rosto dela ficou perto do de bem só por um momento ou dois, mas naquela noite ele sonhou com os olhos dela naquele breve período infinito de tempo. A conversa estava diminuindo quando eles ouviram sons de estalo de pessoas se aproximando pela trilha. Os três se viraram rapidamente na direção do som, e Rite ficou ciente de que o rio estava às costas deles. Não havia para onde correr. As vozes chegaram mais perto, eles ficaram de pé, e Rite e bem foram um pouco para a frente de Beverly, sem nem pensar. A tela de arbusto no final da trilha tremeu e, de repente, Bill Denbroog surgiu. Outro garoto estava com ele, um que Ritchie conhecia um pouco. O nome dele era Bradley alguma coisa, e ele falava ceceando Devia ter ido para Bangor com Bill para aquele negócio de fonoaudiologia, pensou Ritchie. —Big Bill, disse ele, e na voz de todos, estamos felizes em vê-lo, Sr. Denbrough, mestre. Bill olhou para eles e sorriu, e uma certeza peculiar tomou conta de Hit quando Bill olhou para ele, para Ben e para Beverly, e depois de novo para Bradley e sei lá o que. Beverly era parte do grupo. Os olhos de Bill diziam isso. Bradley sei lá o que, não era. Ele poderia ficar um pouco hoje. Poderia até voltar ao Barrens. Ninguém diria a ele que não. Sinto muito, o Clube dos Otários está lotado. Já temos nosso sócio com problema de fala. Mas não era parte do grupo, não era parte deles. Esse pensamento levou a um medo repentino e irracional. Por um momento ele se sentiu da mesma forma que você se sentia quando de repente se dava conta de que tinha nadado para longe demais e a água não dava mais pé. Ele teve um vislumbre intuitivo. Estamos sendo levados para alguma coisa, sendo escolhidos. Nada disso é acidental. Já estamos todos aqui? Em seguida, a intuição se transformou em um fluxo incoerente de pensamentos, como uma vidraça quebrando sobre um piso de pedra. Além do mais, não importava. Bill estava aqui e Bill resolveria. Bill não deixaria as coisas saírem do controle. Ele era o mais alto e sem dúvida o mais bonito. Ritchie só precisava olhar de lado para a expressão fixa de Bev, grudada em Bill, e mais para longe para os olhos de bem, grudados com compreensão e infelicidade no rosto de Bev, para saber disso. Bill também era o mais forte de todos, e não apenas fisicamente. Havia bem mais do que isso, mas como Hit não conhecia a palavra carisma, nem o significado completo da palavra magnetismo, só sentia que a força de Bill era profunda e podia se manifestar de muitas formas, algumas provavelmente inesperadas. E Hit desconfiava que, se Beverly se apaixonasse por ele, ou ficasse caidinha por ele, ou fosse lá como se falasse, Bem, não sentiria ciúmes, como sentiria, pensou Rich, se ela ficasse caidinha por mim. Ele aceitaria como uma coisa natural, e havia mais uma coisa: Bill era bom. Era burrice pensar uma coisa dessas. Ele não pensou exatamente. Ele sentiu. Mas ali estava. A bondade e a força pareciam irradiar de Bill. Ele era como um cavaleiro em um filme antigo, um filme brega, mas que, que ainda tinha o poder de fazer você chorar, torcer e bater palmas no final. Forte e bom, e cinco anos mais tarde, depois que as lembranças do que aconteceu em Derry, durante e depois daquele verão tivessem começado a desaparecer rapidamente, ocorreu a rititose, na metade da adolescência, que John Kennedy o fazia lembrar-se de Bill Gago. Quem? responderia sua mente. Ele ergueria o olhar ligeiramente intrigado e balançaria a cabeça. Um cara que conheci, ele pensaria, e deixaria de lado o desconforto com o um empurrão dos óculos no nariz e voltando para o dever de casa. Um cara que conheci muito tempo atrás. Bill Denbrook colocou as mãos nos quadris, sorriu com alegria e disse B -b -b — Bem, aqui, quem que estamos? Agora, que que estamos fazendo? — Trouxe cigarro? Perguntou Rite com esperanças. ONZE Cinco dias depois, com junho se aproximando do final, Bill contou a Rit que queria ir até a rua Neybolt para investigar debaixo da varanda onde Ed tinha visto o leproso. Eles tinham acabado de chegar à casa de Rit e Bill estava empurrando Silver. Ele levou o na garupa durante a maior parte do caminho em uma viagem empolgante e veloz por Derry, mas teve o cuidado de deixar Heath descer a uma quadra da casa dele, se a mãe de Heath visse Bill com ele na garupa, teria um troço. O cesto de Silver estava cheio de revólveres de brinquedo, dois de Bill e três de Heath. Eles passaram a maior parte da tarde no Barrens brincando de armas. Beverly Marsh apareceu por volta das 15 horas usando uma calça jeans surrada e carregando um rifle de ar comprimido. Daisy, muito velho, que tinha perdido a maior parte do impacto. Quando você puxava o gatilho preso com fita adesiva, ele soltava um apito que, para Rich, parecia alguém se sentando em uma almofada de pum muito velha a especialidade dela era de atiradora de elite japonesa ela era muito boa em subir em árvores e atirar nos desavisados que passavam por baixo o hematoma na bochecha dela tinha passado a amarelo bem claro o que você disse perguntou rich ele estava chocado mas também um pouco intrigado eu que, quero dar uma olhada debaixo daquela varanda, disse Bill. A voz estava teimosa, mas ele não olhou para Rit. Havia um ponto bem vermelho no alto da bochecha dele. Eles tinham chegado em frente à casa de Rita. Meg e ele estava na varanda lendo um livro. Ela acenou para eles e disse: "Oi, garotos. Querem chá gelado?" Já vamos entrar, mãe, disse Hit, e depois para Bill. Não vai ter nada lá. Ele deve ter visto um mendigo e morreu de medo. Você conhece, Ed. É, eu conheço Ed, mas lembra da foto do álbum? Hit mexeu os pés com desconforto. Bill levantou a mão direita. Os band não estavam mais lá. Mas Rit conseguia ver os círculos de casca de ferida nos três dedos. É, mas me, me, me escuta, disse Bill. Ele começou a falar bem devagar, sustentando o olhar de Hit. Mais uma vez relatou as similaridades entre a história de Ben e a de Ed, e fez uma ligação entre elas e o que eles tinham visto na foto em movimento. Ele sugeriu de novo que o palhaço tinha assassinado os garotos e garotas encontrados mortos em Derry desde dezembro. E tá talvez não só eles, concluiu Bill, e todos os que desapareceram? É Ed, Corcoran. Merda, o padrasto dele assustou ele, disse Hit. —Tá, talvez sim. Tá, talvez não —disse Bill. —Eu também conheci ele um pouco e sei que o pai batia nele. Eu também sei que ele passava as noites fora para ficar longe dele. —Então pode ser que o palhaço tenha pegado ele enquanto ele estava passando a noite fora —disse Hit pensativo. —É isso? —Bill assentiu. —O que você quer, então? O autógrafo dele? Se o palhaço matou os outros, então ele matou o de George, disse Bill. Ele encarou Ritchie com os olhos que pareciam ardósia, duros, inflexíveis, imperdoáveis. Eu quero matar ele. Jesus Cristo, disse Ritchie assustado, como você vai fazer isso? — Meu pai tem uma pistola, disse Bill. Um pouco de cuspe voou dos lábios dele, mas Rit nem percebeu. Ele não sabe que eu sei, mas sei. Está na prateleira do alto do armário dele. — Isso é ótimo, se ele for um homem, disse rich E se conseguimos encontrar ele sentado em uma pilha de ossos das crianças? — Serviu chá gelado, meninos, gritou a mãe de Rit com alegria. É melhor vocês virem tomar. Já vamos, mãe, gritou Rick de novo, oferecendo um grande sorriso falso, que desapareceu assim que ele se virou para Bill. Por que eu não atiraria um cara só por ele estar usando uma roupa de palhaço, Billy? Você é meu melhor amigo, mas eu não faria isso e não deixaria você fazer se pudesse impedir. E se realmente tivesse uma pilha de ossos? Hit lambeu os lábios e não disse nada por um momento. Em seguida perguntou a Bill, o que você vai fazer se não for um homem, Billy? E se for algum tipo de monstro? E se coisas assim existirem? Ben Hanscom disse que era múmia, que os balões estavam flutuando contra o vento e não faziam sombra. A foto no álbum de George? Ou nós imaginamos aquilo ou foi magia? E tenho que falar, cara, acho que não imaginamos. Seus dedos não imaginaram, né? Bill balançou a cabeça. Então o que vamos fazer se não for um homem, Billy? Então nós, nós temos que, que pensar em outra coisa. Ah, é, disse Hit. Consiga imaginar, depois de você atirar quatro ou cinco vezes e ele continuar vindo para cima da gente, como lobisomem adolescente do filme que vi com bem e beve, você pode tentar usar um estilingue. Isso, se isso não funcionar, vou jogar um pouco do meu rapé nele. E se ele continuar vindo depois disso, vamos pedir tempo e dizer: Espera aí, isso não está dando certo, seu monstro. Olha, tenho que ir pesquisar na biblioteca. Volto logo. Com licença. É isso que você vai dizer, Big Bill? Ele olhou para o amigo e sentiu a cabeça latejando rapidamente. Parte dele queria que Bill insistisse na ideia de verificar debaixo da varanda daquela casa velha, mas outra parte queria desesperadamente que Bill desistisse da ideia. De algumas maneiras, tudo isso era como entrar em um daqueles filmes de terror de sábado à tarde do Aladdin, mas de outra maneira, de uma maneira crucial, era bem diferente, porque não era seguro como um filme onde você sabia que tudo terminaria bem e mesmo que não terminasse, não era com você que as coisas davam errado. A foto no quarto de George não foi como um filme. Ele achou que estava se esquecendo daquilo, mas aparentemente estava se enganando, porque agora conseguia ver os cortes ao redor dos dedos de Billy, se ele não tivesse puxado Bill. Incrivelmente, Bill estava sorrindo, sorrindo de verdade. Vo você que queria que eu levasse você para olhar a foto, disse ele. Agora que quero te levar para olhar uma casa, olho por olho. Você não tem peito, disse Rick, e os dois caíram na gargalhada. Amanhã de manhã disse Bill como se tivesse sido decidido e se for um monstro perguntou Rit sustentando o olhar de Bill se a arma do seu pai não detiver ele big bill se ele continuar vindo vamos pensar em alguma coisa disse bill de novo vamos ter que pensar ele jogou a cabeça para trás e riu como um louco depois de um momento rit se juntou a ele era impossível não rir junto eles andaram pela calçada até a varanda de rit Médige tinha preparado copos enormes de chá gelado com raminhos de menta e um prato de biscoito de baunilha. Vou você quer? Ah não, disse rich Mas eu vou. Bill bateu nas costas dele com força e isso pareceu tornar o medo suportável, embora Hite tenha tido uma certeza repentina e não estava errado de que o sono demoraria a chegar naquela noite. —Vocês pareciam estar tendo uma conversa séria ali, disse a senhora Tozier, sentando-se com um livro em uma das mãos e um copo de chá gelado na outra. Ela olhou para os garotos com expectativa. —Ah, Denbrook está com uma ideia maluca de que os Red Sox vão terminar na primeira divisão? disse Ritchie. —E eu e meu pai achamos que, que eles têm chance de, de terceiro lugar, disse Bill, e tomou um gole de chá gelado. Está, está muito gostoso, senhora Tozier. —Obrigada, Bill. O ano em que o Sox terminar na primeira divisão vai ser o ano que você vai parar de gaguejar, boca de mingau, disse Ritchie. —Hit! —gritou a senhora Tozer, chocada. Ela quase deixou o copo de chá gelado cair, mas tanto Hit quanto Bill Denbrough começaram a rir histericamente, sem parar. Ela olhou para o filho, para Bill e de novo para o filho, tomada de uma curiosidade que era mais uma simples perplexidade, mas em parte um medo tão delicado e pungente que penetrou no coração dela e vibrou lá como um diapasão feito de gelo. Não entendo nenhum dos dois, pensou ela. Para onde vão, que fazem, o que querem ou que vão se tornar? Às vezes, às vezes, os olhos deles ficam selvagens e às vezes tenho medo por eles e às vezes tenho medo deles. Ela se viu pensando, não pela primeira vez, que seria bom se ela e o Ente tivessem tido uma menina também, uma loura bonita que ela poderia ter vestido de saia, com lacinhos combinando, e com sapatos de couro preto aos domingos, uma menininha bonita que pediria para assar bolinhos depois da escola e queria querer bonecas em vez de livros sobre ventriloquismos e modelos de carro revel que andavam rápido. Uma menininha que ela conseguiria compreender. 12. Pegou? Perguntou o Hit com ansiedade. Eles estavam caminhando com as bicicletas pela rua Kansas, ao lado do Barrens, às dez horas da manhã seguinte. O céu estava cinza, havia chuva prevista para aquela tarde. Hit só conseguiu dormir depois da meia-noite e achava que Dan Brook parecia ter tido uma noite bem insone também. O velho Big Bill carregava um par de malas Samsonite, uma debaixo de cada olho. Pepeguei, disse Bill. Ele bateu no casaco esporte verde que estava usando. Me deixa ver, disse Rich com fascinação. Agora não, disse Bill e depois sorriu. Ah, alguém pode ver. Mas ó, olha o que mais eu trouxe. Ele levou a mão às costas por baixo do casaco e pegou este Lingbúce no bolso de trás. Ah, merda, estamos com problemas, disse Rich, começando a rir. Bill fingiu estar magoado. Foi ideia sua, Totozier. Bill ganhou o estilingue de alumínio feito especialmente para ele de aniversário no ano anterior. Foi o acordo que Zack conseguiu fazer entre a arma de calibre 22 que Bill queria e a recusa peremptória de sua mãe de sequer pensar em dar uma arma de fogo para um garoto da idade de Bill. O livreto de instruções dizia que um estilingue podia ser uma boa arma de caça depois que se aprendia a usá-lo. Nas mãos certas, seu estilingue bolsei é tão mortal e eficiente quanto um arco de freixo ou uma arma de fogo. Proclamava o livreto. Com tais virtudes devidamente exaltadas, o livreto prosseguia e anunciava que o um estilingue podia ser perigoso. O dono não devia mirar uma das vinte bolinhas de metal que vinham com ele em uma pessoa, tanto quanto não miraria um revólver carregado em uma pessoa. Bill ainda não era muito bom com ele. No fundo, achava que jamais seria. Mas achava que o aviso do livreto era apropriado. O elástico grosso do estilingue era forte. E quando você acertava uma lata de alumínio com ele, fazia um buraco enorme. — Melhorou no estilingue, Big Bill? — perguntou Rich. — Um bom pouco — disse Bill. — Era verdade, apenas. Em parte. Depois de muito estudar as fotos no livreto, que eram chamadas de figuras 1... Um, figura 2, figura 3 e assim por diante, e treinaram bastante no Parque Derry, a ponto de cansar o braço, ele chegou a conseguir atingir o alvo de papel que também veio com estilingue, talvez três a cada dez vezes. E uma vez ele acertou na mosca. Quase. Hit puxou o elástico pela parte de trás, fez com que vibrasse e o devolveu. Ele não disse nada, mas internamente duvidou que teria o mesmo valor que a arma de Zack Denbrook quando fosse hora de matar monstros. É, disse ele, você trouxe seu estilingue certo, grande coisa. Isso não é nada. Olha o que eu trouxe, Denbroke. E de dentro do casaco ele tirou uma caixa com desenho de um homem careca dizendo Tim, com as bochechas inchadas como a Dizzy Gillespie, Pó de rapé do Dr. Wack, — dizia a caixa. É uma gargalhada só. Os dois se olharam por bastante tempo e então desabaram, gritando, gargalhando e batendo nas costas um do outro. — Estamos preparados para qualquer coisa — disse Bill, por fim ainda dando risadinhas e secando os olhos com a manga do casaco. — Só care minha bunda, Bill Gago — disse Richard. A — Achei que era o, o contrário — disse Bill. — Agora escuta, vamos guardar sua bicicleta no, no Barrens, onde deixo Silver quando brincamos. Você vai na minha garupa por caso de a gente ter que fugir rápido. Rit assentiu, não sentindo necessidade de discutir. A bicicleta Halley, guiar o vinte Ele às vezes batia com os joelhos no guidão quando estava pedalando rápido. Parecia uma bicicleta pigmeia ao lado da enormidade esquelética que era a Silver. Ele sabia que Bill era mais forte e Silver era mais rápida. Eles chegaram à pequena ponte e Bill ajudou Rit a guardar a bicicleta lá embaixo. Em seguida, eles se sentaram e, com o ocasional tremor do tráfico passando acima da cabeça deles, Bill abriu o casaco e pegou a arma do pai. — Tenha muito cu cuidado — disse Bill, entregando-a depois de Ritchie assobiar a em aprovação — Nana não, não, não tem trava de segurança em uma pistola assim. Está carregada? perguntou o impressionado. A pistola, uma PPK, o Walter, que Zack Denbrug adquiriu durante a ocupação do Japão, parecia incrivelmente pesada. Ah, ah, ainda não, disse Bill. Ele bateu no bolso. Tem umas balas aqui, mas meu pai diz que às vezes você olha e então se arma e acha que você não está tomando cuidado, ela se carrega sozinha para poder atirar em você. O rosto dele formou um sorriso estranho enquanto ele falava. Um sorriso que dizia que, embora ele não acreditasse em uma coisa boba assim, também acreditava inteiramente. Ritchie entendia. Havia uma mortalidade enjaulada no objeto que ele nunca sentira na 22 do pai, nem na 30 trinta, nem no rifle, embora houvesse alguma coisa no rifle, não? Alguma coisa na forma como ele ficava encostado, mudo e lubrificado, no canto do armário da garagem, como se pudesse dizer, caso pudesse falar. Eu poderia ser mal se quisesse, muito mal, pode apostar. Mas essa pistola, essa Walter, era como se ela tivesse sido feita com o propósito claro de atirar em pessoas. Com um tremor, Rit percebeu que era esse o motivo de sua fabricação. Que outra coisa se podia fazer com uma pistola? Usá-la para acender seus cigarros? Ele virou o cano em sua direção, tomando cuidado de manter as mãos longe do gatilho. Uma olhada dentro o olho preto sem pálpebra da Walter o fez entender perfeitamente o sorriso peculiar de Bill. Ele se lembrou do pai dizendo: "Se você lembrar que não existe arma descarregada, vai ficar bem com armas de fogo por perto pelo resto da vida, Rich." Ele devolveu a pistola para Bill, feliz de se livrar dela. Bill aguardou dentro do casaco de novo. De repente, a casa na rua Neibolt pareceu menos assustadora para Hitt, mas a possibilidade que sangue pudesse ser derramado, isso parecia bem mais forte. Ele olhou para Bill, talvez pretendendo apelar para essa ideia de novo, mas viu o rosto do amigo, leu a expressão e apenas disse: Pronto. 13. Como sempre. Quando Bill finalmente tirou o segundo pé do chão, Rite teve certeza de que eles iriam cair e abrir o crânio no cimento duro. A bicicleta enorme tremeu loucamente de um lado para o outro. As cartas presas nos raios pararam de fazer sons individuais e começaram a disparar como uma metralhadora. Os tremores bêbados da bicicleta ficaram mais pronunciados. Rite fechou os olhos e esperou o inevitável. E então Bill gritou, — Aiô, Silver, vamos! A bicicleta pegou velocidade e o balanço enjoativo de um lado para o outro acabou parando. Hit deixou de apertar a cintura de Bill e se segurou na garupa acima da roda de trás. Bill atravessou a rua Kansas inclinado, disparou pelas ruas laterais em ritmo ainda mais rápido e seguiu para Whitham, como se apostando corrida. Eles saíram com tudo na rua Straffan e depois na Witcheran em uma velocidade exorbitante. Bill quase fez Silver deitar e gritou a Yô Silver de novo. Pedala, Big Bill! gritou Rit, tão apavorado, que estava quase sujando a calça, mas rindo loucamente ao mesmo tempo. Fica de pé nessa belezinha. Bill ajustou a ação à palavra, ficou de pé e se inclinou por cima do guidão, pedalando em ritmo alucinado. Ao olhar para as costas de Bill, que eram incrivelmente largas para um garoto de onze, quase doze anos, vendo-as trabalhar por baixo do casaco, com os ombros se inclinando primeiro para um lado e depois para o outro, enquanto ele jogava o peso de um pedal para o outro, Ritchie de repente teve certeza de que eles eram invencíveis, que viveriam para todo o sempre. Bem, talvez não eles, mas Bill, sim, Bill não fazia ideia do quanto era forte, do quanto era seguro e perfeito. Eles seguindo em disparada e as casas começaram a rarear e as ruas cruzavam a Itran em intervalos mais longos. Iô Silver! gritou Bill e Hit gritou com sua voz de negro Jim, alta e aguda. —Aiô, Silva, mestre saí. Você está mandando ver na bike, meu Deus do céu. aíou Silva, vamos! Agora eles estavam passando por campos verdes que pareciam chapados e sem profundidade sob o céu cinzento. Ritchie conseguia ver a velha estação de trem de tijolo ao longe. À direita dela havia vários armazéns. Silver bateu em um trilho de trem, depois em outro, e aqui estava a rua Neybold. Surgindo à direita, pátio de trens de Derry, dizia uma placa azul debaixo da placa da rua. Estava enferrujada e torta. Abaixo dela havia uma placa bem maior, de fundo amarelo e letras pretas. Parecia um comentário sobre o próprio pátio de trens. Beco sem saída, dizia ela. Bill entrou na rua Maybolt, foi reduzindo até a calçada e colocou o pé no chão. Vamos an -an andar a partir daqui. Ritz saiu da garupa com uma sensação misturada de alívio e arrependimento. —Tudo bem. Eles andaram pela calçada rachada e cheia de ervas daninhas. À frente, no pátio de trens, um motor a diesel acelerou lentamente, parou e recomeçou. Uma ou duas vezes eles ouviram a melodia metálica de acoplamento se unindo. —Com medo? —Hit perguntou a Bill. Bill, empurrando Silver pelo guidão, olhou para Hit brevemente e assentiu. —Sim, sim. Você? —Sem dúvida —disse Hit—. Bill contou a Hit que tinha perguntado ao pai sobre a rua Neibolt na noite anterior. O pai disse que muitos funcionários de trens moraram aqui até o final da Segunda Guerra Mundial. Engenheiros, condutores, sinaleiros, funcionários do pátio, operadores de bagagem. A rua entrou em declínio junto com os trens e, conforme Bill e Hit seguiam por ela, as casas ficaram mais separadas, mais velhas, mais sujas. As últimas três ou quatro dos dois lados estavam vazias e cobertas por tábuas, com jardins mal cuidados. Uma placa de vende-se balançava desamparada na varanda de uma. Para Ritchie, a placa parecia ter mil anos de idade. A calçada sumiu e agora eles estavam andando no chão de terra batida em que cresciam algumas ervas daninhas. Bill parou e apontou. A Ali está. Disse ele baixinho O número 29 da rua Neibolt Já tinha sido uma casa elegante No estilo Cape Cod Talvez, pensou Ritchie, um engenheiro morasse ali Um solteirão que não usava calça social Mas sim calça jeans E um monte de luvas com punhos rígidos E quatro ou cinco bonés Um cara que iria para casa Uma ou duas vezes por mês Por períodos de três ou quatro dias E escutaria a rádio enquanto mexia no jardim um cara que comeria basicamente comidas fritas e nada de legumes, apesar de plantar para os amigos, e que em noites, com o vento, pensaria na garota que deixou para trás. Agora a tinta vermelha tinha desbotado até um cor-de-rosa lavado, que estava descascando em pedaços feios que pareciam feridas, as janelas eram olhos cegos cobertos de tábuas, a maior parte das telhas tinha caído, Ervas daninhas cresciam de forma desenfreada dos dois lados da casa, e o gramado estava coberto com a primeira leva de dentes de leão da estação. À esquerda, uma cerca alta, talvez no passado branca e bem cuidada, mas agora em um tom cinza, que era quase igual ao céu baixo, aparecia esporadicamente entre a vegetação densa. A meio caminho dessa cerca, Riet conseguia ver uma área monstruosa de girassóis. Os mais altos pareciam ter um metro e meio ou mais. Tinha uma aparência inchada e feia da qual ele não gostou. Uma brisa os fez balançar e eles pareceram a sentir juntos. Os garotos chegaram, não é legal? Mais garotos, nossos garotos! e tremeu. Enquanto Bill encostava a Silver com cuidado em um olmo, Rite observou a casa. Ele viu uma roda na grama alta perto da varanda e mostrou para Bill. Bill assentiu. Era o triciclo virado que Ed mencionara. Eles olharam para um lado e para o outro da rua Neibolt. O som do motor a diesel aumentou e diminuiu, depois recomeçou. O som parecia harmonizar com o céu como um encanto. A rua estava completamente deserta. Reed conseguia ouvir carros ocasionais passando na Alta Estrada 2, mas não conseguia vê-los. O motor a diesel suou e sumiu, suou e sumiu. Os enormes gerações assentiram juntos com sabedoria. Garotos frescos, bons garotos, nossos garotos. E, e está pronto? Perguntou Bill, e Rite deu um salto. Sabe, eu estava pensando que acho que os últimos livros que peguei na biblioteca venci hoje, disse Rite. Acho que devo papá pa, para de, de merda, Rite. Você está pronto ou não? Acho que sim. Disse Heath, sabendo que não estava nada pronto, que nunca estaria pronto para essa situação. Eles atravessaram o gramado alto até a varanda. — Olha ali, disse Bill. Na extremidade do lado esquerdo, a grade de ripas entrelaçadas da varanda estava forçada para fora, na direção dos arbustos. Os dois garotos conseguiam ver os pregos enferrujados que tinham-se soltado. Havia roseiras velhas ali, e apesar de as rosas à direita e à esquerda do pedaço solto de cercado estarem florescendo de forma aleatória, as que ficavam ao redor estavam murchas e mortas. Bill e Rich se entreolharam com expressão soturna. Tudo o que Ed disse parecia verdade. Sete semanas depois, as evidências ainda estavam lá. Você não quer mesmo entrar lá embaixo, quer? Perguntou Rich. Ele estava quase implorando. Não, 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 disse Bill. Mas, mas, mas eu vou. E com o coração despencando, Hit viu que ele estava falando de sério. Aquela Lucinza estava de volta aos olhos de Bill, brilhando com firmeza. Havia uma ansiedade pétrea nas linhas do rosto dele que o fazia parecer mais velho. Hit pensou: acho que ele pretende mesmo matar o um monstro, se ele ainda estiver lá. Matar e quem sabe cortar a cabeça fora, levar para o pai e dizer: "Olha, foi isso que matou o George. Agora você vai voltar a falar comigo de noite, quem sabe só me contar como foi seu dia, ou quem perder quando você estiver no carro coroa, para decidir quem ia pagar o café da manhã?" Bill disse ele, mas Bill não estava mais lá. Estava andando em direção ao lado direito da varanda, onde Ed deve ter entrado rastejando. Rite teve que ir atrás e quase tropeçou no triciclo no meio da grama, enferrujando lentamente no chão. Ele alcançou Bill quando ele estava agachado, olhando debaixo da varanda. Não havia cerca deste lado. Alguém, algum vagabundo tinha arrancado tempos antes para ter acesso ao abrigo ali embaixo, para fugir da neve de janeiro ou da chuva fria de novembro ou de uma tempestade de verão. Ritz se agachou ao lado dele, com o coração disparado. Não havia nada debaixo da varanda, além de montes de folhas podres, jornais amarelados e sombras. Sombras demais. Bill, repetiu ele, o que quê? Bill estava com a Walter do pai na mão de novo. Ele puxou o pente, pegou quatro balas no bolso da calça, carregou uma de cada vez. Rite observou com fascinação. Depois olhou debaixo da varanda de novo. Desta vez, viu outra coisa: vidro quebrado, pedaços reluzentes de vidro estilhaçado, sua barriga se contraiu dolorosamente. Ele não era um garoto burro e entendeu que isso praticamente confirmava a história de Ed. Estilhaços de vidro nas folhas podres debaixo da varanda significavam que a janela tinha sido quebrada de dentro do porão. O que? perguntou Bill de novo, olhando para Rit. Seu rosto estava sério e pálido. Ao olhar para aquele rosto determinado, Rite jogou mentalmente a toalha. Nada, disse ele. Você vem. — Vou! — eles se arrastaram para debaixo da varanda. O cheiro de folhas podres era um cheiro do qual Rit costumava gostar. Mas não havia nada de agradável no cheiro ali embaixo. As folhas pareciam esponjosas debaixo de suas mãos e joelhos, e ele teve uma impressão de que podiam formar uma pilha de 60 a 90 centímetros. Ele se perguntou de repente o que faria se uma mão ou uma garra surgisse no meio daquelas folhas e o agarrasse. Bill estava examinando a janela quebrada. Havia vidro para todo lado. A tábua de madeira que ficava no meio da vidraça estava partida em dois debaixo dos degraus da varanda. A parte de cima da moldura da janela se projetava como um osso quebrado. Alguma coisa bateu nessa porra com força, murmurou Rich. Bill agora olhando para dentro, ou ao menos tentando, assentiu. Rich empurrou -o com o cotovelo bastante para também poder olhar. O porão era uma confusão escura de caixas e engradados. O chão era de terra e como as folhas emitiam um aroma úmido. Havia uma fornalha à esquerda com canos redondos que iam até o teto baixo. Atrás dela, no final do porão, Rit conseguia ver uma cabine grande com laterais de madeira. Uma baia de cavalo foi seu primeiro pensamento, mas quem guardava cavalos em um porão? Logo ele se deu conta de que, em uma casa velha como essa, a fornalha devia usar carvão em vez de óleo. Ninguém tinha se dado ao trabalho de converter a fornalha, porque ninguém queria aquela casa. Aquela coisa com paredes era um depósito de carvão. À extrema direita, Rite conseguia ver um lance de escadas indo para o térreo. Agora Bill estava-se sentando, se encolhendo para a frente, e antes que Rite conseguisse acreditar no que ele estava fazendo, as pernas de seu amigo desapareceram na janela. Bill, pelo amor de Deus! sibilou ele. O que você está fazendo? Sai daí! Bill não respondeu. Ele deslizou pelo buraco, arrastou o casaco pelas costas e passou perto de um pedaço de vidro que teria feito um corte feio. Um segundo depois, Hit ouviu os tênis dele baterem na terra dura lá dentro. Merda de ideia! murmurou rich freneticamente para si mesmo, olhando para o quadrado de escuridão no qual seu amigo desapareceu. Bill, você perdeu a cabeça? A voz de Bill veio lá de dentro. Papá pode ficar aí em cima se que quiser, Rit. Fica vi vigiando. O que ele fez foi rolar sobre a barriga e enfiar as pernas pela janela do porão antes que o medo pudesse tomar conta dele, torcendo para não cortar as mãos nem a barriga nos pedaços de vidro quebrado. Alguma coisa agarrou suas pernas. Rit gritou. Sou só eu, sibilou Bill, e um momento depois Rit estava de pé ao lado dele, no porão. Ajeitando a camisa e o casaco. Que, que, —Quem você achou que, que era? —O bicho papão, disse Rite e deu uma risada trêmula. —Você vai por, por ali e eu vou... vou... —Foda-se isso, disse Rite. Ele conseguiu ouvir seus batimentos na voz, fazendo-o aparecer trêmula e irregular. Primeiro agudo e depois grave. —Vou ficar com você, Big Bill. Eles seguiram em direção ao depósito de carvão primeiro. Bill um pouco à frente com a arma na mão. Rite logo atrás tentando olhar para todos os lados ao mesmo tempo. Bill ficou ao lado de uma das laterais do depósito de carvão por um momento. Depois deu um salto de repente apontando a arma com as duas mãos. Rite fechou bem os olhos e se preparou para a explosão. Ela não aconteceu. Ele abriu os olhos de novo, com cuidado. na Na-na-nada, além de cá, car carvão! — disse Bill e riu com nervosismo. Rich andou até Bill e olhou. Ainda havia um resto de carvão velho lá dentro, empilhado quase até o teto no fundo do depósito e descendo até os pés deles. Era preto como as asas de um corvo. Vamos, começou o Hit, e então a porta no alto da escada do porão se abriu com força contra a parede, fazendo um estrondo alto e espalhando a luz mortiça do dia pela escadaria. Os dois garotos gritaram. Rit ouviu sons de rosnado. Eram bem altos os sons que um animal selvagem em uma jaula poderia fazer. Viu sapatos descendo os degraus, uma calçadinha ensurrada acima deles, mãos balançando. Mas não eram mãos, eram patas. Enormes, deformadas. Só sobe no, no carvão, gritou Bill, mas Ritz estava paralisado por saber, de repente, o que estava atrás deles, o que ia matá-los nesse porão, com fedor de terra úmida e vinho barato derramado nos cantos. Sabendo, mas precisando ver, detém uma janela no, no alto do carvão. As patas eram cobertas de pelos castanhos, densos, que se encaracolavam como arame. Os dedos tinham unhas irregulares nas pontas. Agora Rite viu uma jaqueta de cetim, era preta, com viés laranja, as cores da Derry High School. — Vá, vai! — gritou Bill e deu um empurrão gigantesco em Rite. Ele caiu esparramado no carvão. Pontas afiadas o cutucaram dolorosamente, fazendo-o despertar. Mais carvão caiu sobre suas mãos. O rosnado louco prosseguiu. O pânico tomou conta da mente de Rite, Mal percebendo o que estava fazendo, ele subiu a montanha de carvão, progredindo, escorregando, subindo de novo, sempre gritando. A janela no alto estava manchada de preto e não deixava entrar luz nenhuma. Estava bem trancada. Rite pegou a tranca, que era do tipo que se girava, e jogou o peso contra ela. A tranca nem se mexeu. O rosnado estava mais próximo agora. A arma foi disparada abaixo dele. E o som foi quase ensurdecedor no ambiente fechado. Fumaça intensa e acre fez o nariz de a arder. Isso provocou um choque que o levou à percepção e ele se deu conta de que estava tentando girar a tranca para o lado errado. Ele mudou a direção da força que estava aplicando e a tranca cedeu com um gemido enferrujado. Poeira de carvão cobriu suas mãos como pimenta. A arma soou de novo com um segundo estrondo ensurdecedor. Bill Denbrug gritou: "Você matou o meu irmão, seu merda!" Por um momento, a criatura que tinha descido a escada pareceu rir, pareceu falar. Era como se um cachorro cruel tivesse começado a latir de repente, palavras desconexas, e por um momento Rit pensou que a coisa de jaqueta do ensino médio tinha rosnado: "Também vou matar você!" Rite! gritou Bill, e Rite ouviu o carvão estalando e deslizando conforme Bill se esforçava para subir. Os rosnados e rugidos prosseguiram, madeira rachou, houve uma mistura de latidos e uivos, sons de um pesadelo terrível. Rite deu um empurrão na janela, sem se importar se o vidro quebraria e cortaria suas mãos em pedacinhos. Tinha passado do ponto de ligar, ela não quebrou. Abriu para fora com a dobradiça de aço coberta de ferrugem. Mais poeira de carvão voou, desta vez no rosto de Rit. Ele saiu no pátio lateral como uma enguia, sentindo o cheiro de ar fresco, sentindo a grama alta bater no rosto. Mal percebeu que estava chovendo. Ele conseguia ver os caules altos dos enormes girassóis, verdes e peludos. Ao Walter foi disparado uma terceira vez, e a fera no porão gritou um som primitivo de pura fúria. E então Bill gritou. Ele me pegou, Hit! Socorro! Ele me pe pegou! Hit se virou de quatro e viu o círculo apavorado do rosto do amigo no quadrado da janela do porão, pela qual a quantidade de carvão suficiente para todo o inverno era jogada a cada mês de outubro. Bill estava deitado no carvão, suas mãos se balançavam e procuravam sem resultado a moldura da janela, que estava fora de alcance, sua camisa e casaco estavam levantados até o peito e ele estava deslizando para trás. Não, ele estava sendo puxado para trás por alguma coisa que Rite mal conseguia ver. Era uma sombra enorme em movimento atrás de Bill, uma sombra que rosnava e murmurava e parecia quase humana. Hi não precisava vê-la, tinha visto no sábado anterior na tela do cinema Ladim era loucura loucura total, mas mesmo assim nunca ocorreu a Hit duvidar de sua própria sanidade nem de sua conclusão. O lobisomem adolescente tinha agarrado Bill Denbrough, só que não era aquele Michael Landon com um monte de maquiagem e um monte de pelos falsos era real como se para provar isso Bill gritou de novo. Rite se esticou e segurou as mãos de Bill. A pistola ou alta estava em uma delas. Pela segunda vez naquele dia, Rite olhou em seu olho negro. Só que desta vez ela estava carregada. Eles fizeram um cabo de guerra por Bill. Rite puxando pelas mãos o lobisomem pelo tornozelos. Sai daqui, Rite! gritou Bill. Sai! O rosto do lobisomem saiu da escuridão de repente. A testa era baixa e projetada, coberta de esparsos pelos. As bochechas eram afundadas e peludas. Os olhos eram castanhos escuros, tomados de uma inteligência horrível, uma percepção horrível. A boca se abriu e ele começou a rosnar. Uma espuma branca escorreu pelos cantos do lábio inferior, em dois filetes que pingaram no queixo. O cabelo na cabeça estava puxado para trás em uma paródia de de um penteado adolescente. Ele jogou a cabeça para trás e rugiu, sem tirar os olhos de Rit. Bill lutou para subir pelo carvão. Rit segurou os antebraços dele e o puxou. Por um momento ele achou que venceria, mas então o lobisomem voltou a segurar as pernas de Bill e ele foi puxado para trás, em direção à escuridão, mais uma vez. Ele era mais forte, estava segurando o Bill e pretendia ficar com ele. Sem pensar no que estava fazendo, nem porquê, Ritchie ouviu a voz do policial irlandês saindo da boca, a voz do Sr. Nell. Mas não era Ritchie Tozier fazendo uma imitação ruim. Não era nem exatamente o Sr. Nell. Era a voz de cada policial irlandês que já tinha vivido, feito batidas e girado um cacetete pela cordinha ao testar portas de lojas fechadas depois da meia-noite. Solta ele, meu chapa, senão racho sua cuca. Juro por Deus, solta ele agora, senão vou servir sua bunda numa bandeja. A criatura no porão soltou um rugido de ira de arrebentar os tímpanos, mas pareceu a Rite que havia uma outra emoção nesse grito, talvez medo ou dor. Ele deu outro puxão forte, e Bill voou pela janela e caiu na grama. Olhou para Rit com olhos sombrios e apavorados. A parte da frente do casaco estava manchada de preto de poeira de carvão. Rápido ofegou Bill, estava quase gemendo. Ele agarrou a camisa de Rit. t temos. Rit conseguiu ouvir carvão deslizando de novo. Um momento depois, a cara do lobisomem ocupou a janela do porão. Ele rosnou para eles, enfiou as patas na grama. Bill ainda estava com o Walter. Tinha ficado com a arma na mão o tempo todo. Agora ele a segurou com as duas mãos, apertou bem os olhos e puxou o gatilho. Houve outro estrondo ensurdecedor. Rit viu um pedaço do crânio do lobisomem se soltar e uma torrente de sangue escorrer pela lateral do rosto dele, molhando o pelo e a gola da jaqueta que ele usava. Rugindo, ele começou a sair pela janela. Com movimentos lentos, sonhadores, Rite enfiou a mão dentro do casaco até ao bolso de trás da calça, pegou o envelope com a foto do homem espirrando, abriu-o enquanto a criatura sangrenta que rugia saía pela janela à força, afundando as garras na terra. Rite abriu o pacote e apertou-o. Volte para o seu lugar, meu chapa! ordenou ele com a voz do policial irlandês. Uma nuvem branca voou na cara do lobisomem. Os rugidos pararam de repente. Ele olhou para Hit com surpresa, quase cômica, e fez um som engasgado. Os olhos vermelhos e embaçados rolaram na direção de Hit e pareceram marcá-lo para todo sempre. E então ele começou a espirrar. Ele espirrou sem parar. Filetes de saliva voavam de seu focinho, pedaços verde enegrecidos de meleca voavam das narinas. Uma dessas caiu na pele de Rite e queimou como ácido. Ele a limpou com um grito de dor e nojo. Ainda havia raiva na cara dele, mas também havia dor. Era inconfundível. Bill poderia tê-lo ferido com a pistola do pai, mas Rit o feriu mais, primeiro com a voz do policial irlandês, depois com o pó de rapé. Meu Deus, se eu tivesse pó de mico também e quem sabe um aparelho de choque, poderia até matar ele, pensou Rich. E então Bill segurou a gola do casaco dele e puxou-o para trás. Ainda bem que ele fez isso. O lobisomem parou de espirrar tão repentinamente quanto começou e pulou para cima de Hit, e foi rápido, incrivelmente rápido. Rite poderia ter ficado ali com o um envelope vazio de pó de rapé do Dr. Walk na mão, olhando para o lobisomem com uma espécie de espanto drogado, pensando no quanto o pelo dele era castanho. No quanto o sangue era vermelho, que nada era em preto e branco na vida real. Poderia ter ficado ali até as patas dele se fecharem ao redor de seu pescoço e suas longas unhas arrancarem sua garganta. Mas Bill o puxou de novo até ficar de pé. Rit cambaleou atrás dele. Eles correram até a frente da casa, e Rit pensou, ele não vai ousar nos caçar mais. Estamos na rua agora, ele não vai ousar nos caçar. Não vai ousar, não vai ousar. Mas estava vindo. Rite conseguia ouvi-lo logo atrás, murmurando, rosnando e babando. Ali estava Silver, ainda encostada na árvore. Bill puxou no selim e jogou a pistola do pai na cestinha da frente, onde eles já tinham carregado tantas armas de brinquedo. Rite lançou um olhar para trás ao correr para a garupa e viu o lobisomem atravessando o gramado na direção deles, a menos de seis metros de distância. Sangue e baba se misturavam na jaqueta. Um osso branco brilhava no ferimento na têmpora direita. Havia manchas brancas de rapé nas laterais do nariz dele, e Rite viu duas outras coisas que pareceram completar o horror. Não havia zíper na jaqueta da coisa. Em vez disso, havia grandes botões macios laranjas como pompons. A outra coisa era pior. Foi a outra coisa que o fez achar que ia desmaiar, ou apenas desistir e deixar que a coisa o matasse. Havia um nome bordado na jaqueta em linhas douradas, o tipo de coisa que dava para mandar fazer por um dólar na marcha, se você quisessem. Bordadas no peito esquerdo sangrento da jaqueta do lobisomem, manchadas, mas legíveis, estavam as palavras Ritchie Tozier. A coisa pulou para cima deles. — Vai, Bill! — gritou Ritchie. Silver começou a se mover, mas devagar, devagar demais. Bill demorava tanto para pegar o embalo o lobisomem atravessou o caminho irregular na mesma hora em que Bill saiu pedalando na rua Neibolt. Sangue manchava a calça de ensurrada do monstro. E a olhar para trás, por cima do ombro, tomado de uma espécie de fascinação terrível e firme que parecia hipnose, Ritchie viu que as costuras da calça estavam se abrindo em alguns pontos e tufos de pelos castanho estavam aparecendo. Silver balançou loucamente de um lado para o outro... Bill estava de pé, segurando o guidão da bicicleta por baixo, com a cabeça virada para o céu nublado e os tendões se destacando no pescoço, e as cartas ainda estavam fazendo disparos individuais. Uma pata raspou em hit. Ele gritou com infelicidade e se encolheu. O lobisomem rosnou e sorriu. Estava perto bastante para Rick conseguir ver as córneas amareladas dos olhos dele, conseguir sentir o cheiro de carne doce e podre no hálito dele. Os dentes eram presas tortas. Hit gritou de novo quando o monstro o atacou com a pata. Tinha certeza de que ele ia arrancar sua cabeça, mas a pata passou na frente dele, errando por uns três centímetros. A força do movimento fez o cabelo suado de Hit voar da testa. Ai, Silver! Vamos! gritou Bill com todo o fôlego. Ele chegou ao alto de uma colina baixa. Não era muito, mas o bastante para dar impulso em Silver. As cartas ganharam velocidade e começaram a soar em uníssono. Bill pedalava loucamente, Silver parou de balançar e desceu reto pela rua Neibolt em direção à Alta Estrada 2. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus, pensou Rite com incoerência, graças. O lobisomem rugiu de novo. Ah, meu Deus, ele parece estar bem ao meu lado. E Rit ficou sem ar quando sua camisa e seu casaco foram puxados por cima de sua traqueia. Ele fez um som estrangulado e conseguiu agarrar a cintura de Bill bem na hora em que seria arrancado da bicicleta. Bill foi puxado para trás, mas se segurou no guidão de Silvia. Por um momento, Rit achou que a grande bicicleta simplesmente viraria e derrubaria os dois no chão. Mas seu casaco, que estava pronto para ir para o lixo de qualquer jeito, se rasgou nas costas com um som alto que parecia um grande peido. Rite conseguiu respirar de novo. Ele virou a cabeça e olhou diretamente dentro daqueles olhos enevoados e assassinos. Bill, ele tentou berrar, mas a palavra não tinha força. Não tinha som. Bill pareceu ouvi-lo, mesmo assim. Ele pedalou com mais força, mais do que em qualquer outra ocasião de sua vida. Suas entranhas pareciam inflar, se soltar. Ele conseguia sentir gosto de sangue cobre no fundo da garganta. Seus globos oculares estavam saltados. Sua boca estava escancarada, absorvendo o ar. E uma sensação louca e inelutável de euforia tomou conta dele. Uma coisa que era selvagem e livre... E apenas dele, um desejo. Ele ficou de pé nos pedais, seduziu-os, ma maltratou-os. Silver continuou a ganhar velocidade. Ela estava começando a sentir a rua agora, começando a voar. Bill conseguia senti-la ir. Raiô, Silver! gritou ele de novo. Raiô, Silver, vamos! Rite conseguia sentir o baque de sapatos no asfalto. Ele se virou a pata do lobisomem bateu acima dos olhos dele com força perturbadora e por um momento rit achou que a parte de cima do seu crânio tinha sido arrancada as coisas de repente pareceram embotadas, nada importantes. Os sons iam e vinham, as cores sumiram do mundo. Ele se virou de novo, agarrando-se desesperadamente à Bill. Sangue quente escorreu em seu olho direito e o fez arder. A pata atacou de novo e acertou o para-choque de trás desta vez. Rit sentiu a bicicleta balançar loucamente, à beira de virar por um momento. Mas, finalmente se ajeitando, Bill gritou, raiou, —Silver, vamos! de novo! Mas isso também soou distante, como um eco ouvido antes de desaparecer. Rite fechou os olhos, se agarrou a Bill e esperou o fim. 14. Bill também ouviu os passos e entendeu que o palhaço ainda não tinha desistido, mas não ousava se virar para olhar. Ele saberia se o monstro os alcançasse e derrubasse? E isso era tudo que precisava realmente saber? Vamos, rapaz, pensou ele, me dá tudo agora, tudo, você consegue. Vamos, Silver, vamos. Assim, mais uma vez, Bildenbrueg se viu correndo para vencer o diabo. Só que agora o diabo era um palhaço sorridente horroroso, cujo rosto suava em tinta branco-oleosa, cuja boca se curvava em um sorriso vermelho, vampiresco e predador, cujos olhos eram moedas prateadas, brilhantes. Um palhaço que estava por algum motivo louco, usando uma jaqueta da Derry High School por cima da roupa prateada com gola laranja e botões de pompom laranja. Vamos, vamos, rapaz, vamos. Silver, o que você diz? A rua Neibolt era uma mancha agora. Silvia estava começando a murmurar. Os passos estavam mesmo um pouco mais distantes. Ele ainda não ousava se virar para olhar. Rit estava agarrado a ele com toda a força, estava dificultando sua respiração, e Bill queria mandar Rit afrouxar o aperto, mas não ousava perder fôlego com isso também. Um pouco à frente, como um belo sonho, estava a placa de pare que marcava o cruzamento da rua Neibolt com a Alta Estrada 2. Carros passavam de um lado para o outro na Wicham. Em seu estado de terror, exausto, isto parecia um milagre aos olhos de Bill. Agora, como ele teria que acionar os freios em um momento ou fazer alguma coisa muito criativa, ele arriscou uma olhada por cima do ombro o que ele viu, o fez reverter os pedais de Silver, com um movimento único e repentino. Silver deslizou, queimou borracha do pneu traseiro travado e a cabeça de Hit bateu dolorosamente no ombro direito de Bill. A rua estava completamente vazia, mas a cerca de vinte metros atrás deles, perto da primeira casa abandonada, que formava uma espécie de cortejo fúnebre até o pátio de trens, ele viu um movimento laranja. Estava perto de um bueiro paralelo ao meio fio. Ah... Quase tarde demais, Bill percebeu que Ritchie estava deslizando da garupa de Silver. Os olhos de Ritchie estavam virados para cima, de forma que Bill só conseguia ver a parte de baixo da íris por baixo das pálpebras superiores. Os óculos remendados estavam tortos, sangue escorria lentamente da testa dele. Bill segurou o braço dele. Os dois deslizaram para a direita e Silvia perdeu o equilíbrio. Eles caíram na rua em um emaranhado de braços e pernas. Bill bateu com o cotovelo com força e o de dor. Os olhos de Hit tremeram depois do grito. Vou mostrar para usted como conseguir esses tesouros senhor. Mas esse tal de Dobbs é bastante perigoso, disse Hit em um ofego rouco. Era sua voz de Pancho Vila, mas o tom flutuante e desconectado assustou Bill terrivelmente. Ele viu vários pelos castanhos presos no ferimento superficial na testa de Rit. Os pelos eram meio encaracolados, como os pelos pubianos de seu pai. Eles fizeram Bill sentir mais medo, e ele deu um tapa forte na lateral da cabeça de Rit. Ai, gritou Rit. Seus olhos tremeram. Depois se arregalaram. Por que você me bateu, Big Bill? Vai quebrar meus óculos, já não estão em boas condições, caso você não tenha reparado. Eu p -p pensei que você estivesse morrendo, sei lá, disse Bill. Rit se sentou lentamente na rua e colocou a mão na cabeça. Ele gemeu. O que aconteceu? Mas lembrou-se. Seus olhos se arregalaram com o choque e o pavor repentinos, e ele ficou de joelhos, ofegando, desesperado. Não, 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 disse Bill. Fo... Foi embora, Rite. Foi embora. Rit viu a rua vazia, onde nada se mexia, e, de repente, explodiu em lágrimas. Bill olhou para ele por um momento, passou os braços pelo ombro do amigo e o abraçou. Ritchie agarrou o pescoço de Bill e retribuiu o abraço. Ele queria dizer alguma coisa inteligente, alguma coisa sobre como Bill devia ter tentado usar o estilingue no lobisomem, mas nada saiu. Nada além de soluços. — Não, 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 Ritchie — disse Bill. — Não, não, não. Mas ele também começou a chorar e os dois apenas se abraçaram de joelhos na rua ao lado da bicicleta caída e as lágrimas fizeram marcas claras nas bochechas deles, cobertas de poeira de carvão. Pasta 10 Capítulo 9 Arrumação 1 Em algum lugar no estado de Nova York, na tarde do dia 29 de maio de 1985, Beverly Rogan, Começa a rir de novo. Ela sufoca as gargalhadas com as duas mãos, com medo de alguém achar que ela é maluca, mas não consegue evitar. Nós ríamos muito naquela época, pensa ela. É outra coisa, outra luz na escuridão. Sentíamos medo o tempo todo, mas não conseguimos deixar de rir, tanto quanto não consigo parar agora. O cara sentado ao lado dela na poltrona do corredor. É jovem, tem cabelo comprido e é bonito. Ele lhe lançou vários olhares de apreciação desde que o avião decolou em Maywalk às 14h30, quase duas horas e meia atrás agora, contando uma parada em Cleveland e outra na Filadélfia. Mas respeitou o desejo evidente dela de não conversar. Depois de duas interações triviais às quais ela respondeu com educação e nada mais, ele abriu a bolsa e pegou um romance de Robert Ludlum. Agora ele fecha o livro, marca a página com o dedo e diz com um pouco de preocupação. Tudo bem com você? Ela assente, tentando fazer expressão séria, mas gargalha alto. Ele sorriu um pouco, intrigado, curioso. Não é nada, diz ela, mais uma vez tentando ficar séria, mas não funciona. Quanto mais ela tenta ficar séria, mais o rosto dela quer se abrir com uma risada, assim como antigamente. É que, de repente, me dei conta de que não sei em que linha era estou. Só que tinha um papapato grande na lala -la lateral. Mas o pensamento é demais para ela. Ela dá gargalhadas estridentes, as pessoas olham para ela, algumas contestas franzidas. República, diz ele. Como? Você está voando a 760 km por hora como cortesia da Republic Airlines. Está no folheto da AVE, no bolso à sua frente. Da AVE? Ele pega o folheto, que tem o mesmo logo da Republic na frente, no bolso do assento. O papel plastificado mostra onde ficam as saídas de emergência, onde ficam os coletes salva-vidas, como usar as máscaras de oxigênio, como ficar em posição de pouso de emergência. O folheto Dê Adeus à Vida, diz ele. E desta vez os dois caem na gargalhada. Ele é mesmo bonito, pensa ela de repente. É um pensamento novo, um tanto claro, o tipo de pensamento que se espera ter ao despertar quando sua mente não está lotada de pensamentos. Ele está usando um suéter e calça jeans surrada, o cabelo louro, escuro, está preso com uma tira de couro, e isso a faz pensar no rabo de cavalo que sempre usou quando era criança ela pensa aposto que ele tem um belo pau de um universitário bem educado grande o bastante para dar prazer não grosso bastante a ponto de ser arrogante ela começa a rir de novo totalmente incapaz de parar percebe que nem tem um lenço para limpar as lágrimas dos olhos e isso a faz rir ainda mais é melhor você se controlar, senão a comissária vai jogar você do avião, diz ele solenemente, e ela só balança a cabeça e ri. Sua cintura e seu estômago estão doendo agora. Ele entrega para ela um lenço branco limpo e ela o usa. De alguma forma, isso a ajuda a recuperar o controle. Mas ela não pára imediatamente. As gargalhadas vão diminuindo para uma série de soluços e ofegos. De vez em quando, ela pensa no pato na lateral do avião e dá outra série de pequenas risadinhas. Ela devolve o lenço depois de um tempo. Obrigada. Meu Deus, moço, o que aconteceu com sua mão? Ele a segura por um momento preocupado. Ela olha para a mão e vê as unhas quebradas, as que se estragaram quando ela virou a penteadeira por cima de Tom. A lembrança dói mais do que as unhas em si, e isso acaba de vez com as gargalhadas. Ela puxa a mão da dele, mas com delicadeza Bati na porta do carro no aeroporto diz ela, pensando em todas as vezes que mentiu sobre as coisas que Tom fez a ela, e todas as vezes que mentiu sobre os hematomas que o pai provocou nela. Será que é a última vez? a última mentira? Que maravilha seria, quase maravilhoso demais para se acreditar. Ela pensa em um médico indo ver um paciente terminal de câncer e dizendo: O raio X mostra que o tumor está diminuindo. Não fazemos ideia do motivo, mas está acontecendo. Deve doer para caramba, diz ele. Tomei aspirina, ela abre a revista de voo de novo, apesar de ele provavelmente saber que ela já a leu duas vezes. Para onde você está indo? Ela fecha a revista, olha para ele e sorri. Você é muito simpático, diz ela, mas não quero conversar. Tudo bem. Tudo bem, diz ele sorrindo em resposta. Mas se quiser beber em homenagem ao grande pato na lateral deste avião, quando chegarmos a Boston, eu pago. Obrigada, mas tenho outro avião para pegar. Caramba, meu horóscopo estava completamente errado hoje de manhã, diz ele e reabre o livro. Mas você parece ótima quando ri. Um cara poderia se apaixonar. Ela abre a revista de novo, mas se vê olhando para as unhas machucadas em vez de para o artigo de prazeres de Nova Orleans. Há bolhas roxas de sangue debaixo de duas delas. Em sua mente, ela ouve Tom gritando na escada: Vou te matar, sua puta, sua puta de merda. Ela treme de frio. Uma puta para Tom, uma puta para o estilista que fazia besteiras antes de desfiles importantes e descontava em Beverly Hogan. Uma puta para o pai bem antes de Tom e a estilista patética se tornarem parte da vida dela. Uma puta. Sua puta, sua puta de merda, ela fecha os olhos por um momento. O pé cortado por um estilhaço de vidro, de perfume, enquanto ela fugia do quarto, lateja mais do que os dedos. Kay deu-lhe um band-aid, um par de sapatos e um cheque de mil dólares, que Beverly trocou imediatamente, às nove horas, no First Bank of Chicago, na praça Waiter Tower. Sob protestos de Kay, Beverly preencheu um cheque de mil dólares e uma folha branca. "Lê uma vez que o banco tem que aceitar um cheque, independente do que está escrito nele", disse ela para quem? Sua voz parecia vir de outro lugar, de um rádio, em outro aposento, talvez. Uma pessoa trocou um cheque uma vez que estava escrito em um pedaço de munição. Li isso no livro das listas, eu acho. Ela fez uma pausa, depois riu com desconforto. Kay olhou para ela com seriedade, solenemente até, mas eu descontaria logo, antes que Tom pense em congelar as contas. Apesar de ela não sentir cansaço, mas ela está ciente de que a essa altura deve estar funcionando a base de adrenalina e do café preto de Kei, a noite anterior parece algo que ela deve ter sonhado. Ela consegue se lembrar de ter sido seguida por três adolescentes que gritaram e assobiaram, mas não ousaram ir até ela. Ela se lembra do alívio que tomou conta dela quando viu o brilho branco e fluorescente de um 7-Eleven na calçada de um cruzamento? Ela entrou e deixou que o atendente cheio de espinhas olhasse para a parte da frente da velha blusa e convenceu a emprestar 40 centavos para o telefone público. Não foi difícil, considerando o que ele estava vendo. Ela ligou para Kay Macau primeiro, pois sabia o número de cor. O telefone tocou umas dez vezes e ela começou a ter medo de Kay estar em Nova York. A voz sonolenta de Kay murmurou bem na hora em que Beverly ia desligar. — É melhor ser importante, seja você quem for. — É Bev Kay — disse ela. Depois hesitou, mas acabou sendo direto. — Preciso de ajuda. Houve um momento de silêncio e Kay voltou a falar, parecendo completamente desperta agora. —Onde você está? O que aconteceu? —Estou em um 7-Eleven na esquina da Avenida Strayland. —E uma outra rua. Eu... —Kay, eu larguei tom. Kay, rápida, enfática e animada. —Que bom! Finalmente! Viva! Vou buscar você, aquele filho da... Puta, aquele merda! Vou buscar você com a porra do Mercedes, vou contratar uma banda, vou. Eu pego um táxi, disse Beve, segurando as outras duas moedas de dez centavos na mão suada. Pelo espelho redondo do fundo da loja, ela conseguia ver o recepcionista com espinhas, olhando para a bunda dela com concentração profunda e sonhadora. Mas você vai precisar pagar quando eu chegar aí. Não tenho dinheiro, nem um centavo. Vou dar cinco pratas de gorjeta, gritou Kay. É a melhor porra de notícia desde a renúncia de Nixon. Venha para cá, garota. E ela fez uma pausa e, quando falou de novo, sua voz estava séria e tão cheia de gentileza e amor que Beverly teve vontade de chorar. Graças a Deus que você finalmente agiu, Bev. Estou falando sério. Graças a Deus. Kay Macau. É uma ex-estilista que se casou com um homem rico, se separou e ficou ainda mais rica e descobriu a política feminista em 1972, cerca de três anos antes de Beverly conhecê-la. Na época de sua maior popularidade e controvérsia, ela foi acusada de ter abraçado o feminismo depois de usar leis arcaicas e chauvinistas para tirar do marido produtor cada centavo que a lei permitisse. Besteira! exclamou Kay uma vez para Beverly. As pessoas que dizem essas coisas nunca tiveram que ir para a cama com San Chakovics. Duas bombadas, um tremor e um jato. Esse era o lema do velho Sammy. O único modo de ele demorar mais que setenta segundos era quando fazia na banheira. Não o traí, só recebi minha indenização de forma retroativa. Ela escreveu três livros, um sobre feminismo e a mulher que trabalha fora, um sobre feminismo e a família, e um sobre feminismo e a espiritualidade. Os primeiros dois foram bem populares. Nos três anos seguintes ao último, ela saiu um pouco de moda e Beverly achava que foi um alívio para ela. Seus investimentos foram bem. O feminismo e o capitalismo não são mutuamente exclusivos, ainda bem, disse ela uma vez para Bev. E agora ela era uma mulher rica com uma casa na cidade, uma no campo e dois ou três amantes viris o bastante para satisfazê-la, mas não bastante para ganhar dela no tênis. Quando eles ficam bons assim, eu largo imediatamente, disse ela, e apesar de a própria Kay achar que era piada, Beverly tinha dúvidas. Beverly chamou um táxi, quando ele chegou, entrou atrás com uma mala, feliz de estar longe dos olhos do recepcionista, e deu ao motorista o um endereço de Kay. Ela estava esperando na calçada, usando o casaco de vison por cima de uma camisola de flanela. Estava com tamanquinhos cor-de-rosa, felpudos, com grandes pompons nos pés, Nada de pompons laranja, graças a Deus. Isso poderia ter feito Beverly sair correndo pela noite de novo. O trajeto até a casa de Kay foi estranho. Coisas estavam voltando à mente dela, lembranças surgindo tão claras e tão rapidamente que era assustador. A sensação era de que alguém tinha ligado uma escavadeira em sua cabeça e começado a remexer em um cemitério mental que ela nem sabia que existia. Só que eram nomes, em vez de corpos, que surgiam. Nomes nos quais ela não pensava havia anos. Ben Hanscom, Rich Tozier, Greta Bowie, Henry Bowers, Ed Casbrack, Bill Danebrugge, especialmente Bill, Bill Gago. Ele chamava com aquela sinceridade das crianças, que às vezes é chamada de candura, às vezes de crueldade. Ele parecia tão alto, tão perfeito, até abrir a boca e começar a falar. Era verdade. Nomes, lugares, coisas que tinham acontecido. Sentindo frio e calor alternadamente, ela se lembrou das vozes do ralo e do sangue. Ela gritara e o pai deu uma porrada nela. Seu pai tom. Lágrimas ameaçaram surgir e então Kay estava pagando e dando uma gorjeta boa o bastante para fazer o motorista surpreso exclamar: Obrigado, dona. Uau! Kei a levou para dentro de casa, colocou-a no chuveiro, deu um roupão quando ela saiu, fez café, examinou os ferimentos, passou o mercúrio cromo no pé cortado e colocou um band-aid. Ela acrescentou uma dose generosa de conhaque na segunda xícara de café de beve e a fez tomar até a última gota. Em seguida, fez um bife mal passado para cada uma com cogumelos frescos salteados para acompanhar. Muito bem, disse ela, o que aconteceu? Ligamos para a polícia ou só mandamos você para Reno para estabelecer nova residência? Não posso contar muita coisa, disse Beverly. Pareceria maluquice demais, mas foi minha culpa, basicamente. Quem bateu com a mão na mesa, o som do mogno envernizado foi o de um tiro de pistola de calibre baixo. Beverly deu um pulo. Não diga isso, disse Kei. As bochechas dela estavam vermelhas e seus olhos castanhos pegavam fogo. Há quanto tempo somos amigas? Nove anos? Dez? Se eu ouvir você dizer que foi sua culpa mais uma vez, vou vomitar. Está ouvindo? Vou vomitar, porra. Não foi sua culpa desta vez, nem da última vez, nem na vez anterior, nem em nenhuma. Você não sabe que a maior parte dos seus amigos achava que cedo ou tarde ele te mandaria para o hospital? Ou talvez até te matasse? Beverly estava olhando para ela com olhos arregalados. E isso teria sido sua culpa, pelo menos até determinado ponto, por ficar e permitir que acontecesse. Mas agora você foi embora. Agradeço a Deus pelas pequenas coisas, mas não fique aí sentada com as unhas meio arrancadas e o pé cortado e marcas de cinto nos ombros, me dizendo que a culpa foi sua ele não usou o cinto em mim disse Bev. a mentira foi automática assim como a vergonha profunda que fez as bochechas dela ficarem vermelhas se você não quer mais saber de Tom é melhor parar com as mentiras também disse que baixinho e olhou para beve por tanto tempo e com tanto amor que beve teve que baixar os olhos ela conseguiu sentir o gosto de lágrimas salgadas no fundo da garganta quem você achou que estava enganando perguntou quem, ainda falando baixinho. — Ela esticou a mão por cima da mesa e segurou-as de Bev—, os óculos escuros, as blusas de gola alta e manga comprida. Talvez você tenha enganado um comprador ou outro, mas não se pode enganar os amigos, Bev, não as pessoas que te amam e beverly chorou muito e por muito tempo e kee a abraçou e depois pouco antes de ir para a cama ela contou a kee o que conseguiu que um velho amigo de derry maine onde ela cresceu ligou e lembrou-a de uma promessa que ela fez há muito tempo tinha chegado a hora de cumprir a promessa disse ele ela iria ela disse que sim e então começou o problema com tom que promessa é essa? perguntou Kay. Beverly balançou a cabeça devagar. Não posso contar isso, Kay, por mais que eu quisesse. Kay pensou sobre isso e assentiu. Certo, é justo. O que você vai fazer em relação a Tom quando voltar do Maine? E Bev, que tinha começado a achar cada vez mais que ela não ia voltar de Derry nunca mais, disse apenas: Vou vir para cá primeiro e vamos decidir juntas. Tudo bem? Muitíssimo bem, disse Kay. É uma promessa? Assim que eu voltar, disse Bev com firmeza, pode contar com isso. E abraçou Kay com força. Com um cheque de Kay descontado e os sapatos de Kay nos pés, ela pegou um ônibus Greenhound para o norte, para Miwoki, com um medo de Tom ter ido para o aeroporto Ohari em busca dela. Kay, que foi com ela até o banco e a rodoviária, tentou convencê-la a não fazer isso. Oh, — O Harry vive lotado de segurança, querida — disse ela. — Você não precisa se preocupar com ele. Se ele chegar perto de você, é só gritar como louca. Beverly balançou a cabeça. — Quero evitá-lo completamente. É a melhor maneira. quem olhou para ela com sagacidade. — Você tem medo de lhe convencer você a não ir, não é? Beverly pensou no sete, de pé do riacho, em Stanley e a garrafa de coca quebrada brilhando no sol. Pensou na dor aguda quando ele cortou a palma da mão dela em uma linha inclinada. Pensou neles unindo as mãos em um círculo infantil, prometendo voltar se tudo começasse de novo, voltar e matar a coisa de vez não disse ela ele não conseguiria me convencer de não fazer isso mas poderia me machucar mesmo com seguranças lá você não o viu ontem, Kei? Eu o vi bastante em outras ocasiões, disse Kei, erguendo as sobrancelhas; aquele babaca que anda como se fosse um homem! — Ele estava louco — disse Bev. — Os seguranças talvez não conseguissem detê-lo. Assim é melhor. Acredite. — Tudo bem — disse Kay com relutância. E Bev achou graça porque Kay parecia desapontada de não haver um grande confronto, um grande conflito. — Desconte o cheque logo — disse Beverly de novo, antes que ele pense em congelar as contas. — Ele vai fazer isso, sabe? — Claro — disse Kay. — Se ele fizer isso, vou visitar o filho da puta com, uma, com um chicote. Fique longe dele, disse Beverly com intensidade. Ele é perigoso, Kay. Acredite, ele parecia... meu pai. Foi o que chegou a tremer nos lábios dela. Mas ela disse, ele parecia um louco. Certo, disse Key. Fique tranquila, querida. Vá cumprir sua promessa e pense bem no que vai acontecer depois. Pode deixar, disse Bev. Mas era mentira. Ela tinha muitas outras coisas em que pensar, no que havia acontecido no verão que ela tinha 11 anos, por exemplo, em quando mostrou a Rit Tosier como fazer o Ioiô dormir, por exemplo, em Vozes no ralo, por exemplo, e em uma coisa que ela tinha visto, uma coisa tão horrível que, mesmo naquele momento, abraçando Key, pela última vez ao lado do grande ônibus Greyhound prateado a mente dela não a deixava ver agora quando o avião com um pato na lateral começa a sua longa descida na área de Boston sua mente volta a isso de novo e a Stan Yuris e a um poema sem assinatura que chegou em um cartão postal e às vozes e aos poucos segundos em que ela ficou cara a cara com uma coisa que talvez fosse infinita ela olha pela janela, olha para baixo e pensa que a maldade de Tom é uma coisa pequena e insignificante, perto do mal que a espera em Derry. Se existe compensação, é que Bill brooke vai estar lá. E houve uma época em que uma garota de 11 anos, chamada Beverly Marsh, amava Bill Dean brooke Ela se lembra do cartão postal com um lindo poema escrito atrás e lembra que já soube quem escreveu. Ela não lembra mais, tanto quanto não lembra exatamente o que o poema dizia, mas acha que pode ter sido Bill. Sim, pode muito bem ter sido Bill, Gago, Denbrog. Ela pensa, de repente, em quando estava se aprontando para dormir na noite seguinte, em que Rich e Ben a levaram para ver os dois filmes de terror depois de seu primeiro encontro. Ela brincou bastante com Rich por causa disso. Naqueles dias, essa era a defesa dela quando estava na rua, mas parte dela ficou emocionada e empolgada e um pouco assustada. Foi mesmo o primeiro encontro dela, apesar de haver dois garotos em vez de um. Rich pagou a entrada e tudo como em um encontro de verdade. Depois ouviu o problema com os garotos que foram atrás deles e eles passaram o resto da tarde no barrens e Bill Denbrook chegou com outro garoto. Ela não conseguia lembrar quem, mas lembrava a forma como os olhos de Bill pousaram nos dela por um momento e o choque elétrico que sentiu, o choque e um rubor que pareceu aquecer seu corpo todo. Ela se lembra de pensar em todas essas coisas enquanto vestia a camisola e ia para o banheiro lavar o rosto e escovar os dentes. Ela se lembra de pensar que demoraria muito para dormir naquela noite, porque havia tanta coisa em que pensar e em que pensar de uma forma boa, porque eles pareciam garotos bons, garotos com quem se podia brincar e em quem se podia confiar um pouco, e isso seria legal, isso seria bem o paraíso. E, ao pensar nessas coisas, ela pegou a toalha e se inclinou para a pia para pegar um pouco de água e a voz. 2. Saiu sussurrando do ralo: Me ajuda! Beverly recuou assustada e deixou a toalha seca cair no chão. Balançou um pouco a cabeça, como se para pensar melhor, e voltou a se inclinar na direção da pia para olhar curiosamente para o ralo. O banheiro ficava nos fundos do apartamento de quatro cômodos. Ela conseguia ouvir baixinho algum programa de faroeste na TV. Quando acabasse, o pai provavelmente mudaria para um jogo de beisebol ou para lutas e acabaria dormindo na poltrona. O papel de parede do banheiro tinha uma estampa horrível de sapos sobre grandes folhas, estava cheio de bolhas por cima do gesso irregular, tinha marcas em alguns pontos e estava descascando em outros, a banheira tinha manchas de ferrugem e o assento do vaso estava rachado. Uma lâmpada de 40 watts saía do bocal de porcelana acima da pia. Beverly conseguia lembrar vagamente que já houvera um lustre, que se quebrou anos antes e nunca foi substituído. O chão era coberto de linóleo cuja estampa tinha se apagado, exceto por uma pequena área debaixo da pia. Não era um aposento alegre, mas Beverly usava havia tanto tempo que não reparava mais em como era. A pia também tinha manchas de água. O ralo era um círculo simples de cerca de cinco centímetros de diâmetro. Já houvera uma cobertura cromada que também tinha descascado tempos antes. Uma tampa de ralo de borracha presa a uma corrente envolvia despretensiosamente a torneira com a letra F. O ralo estava escuro, e quando se inclinou para perto, ela reparou pela primeira vez que havia um cheiro leve e desagradável, meio de peixe, saindo de dentro. Ela torceu o nariz com um pouco de nojo. Me ajuda! Ela sufocou um grito. Tinha pensado em um tremor nos canos, ou talvez apenas sua imaginação, resquício dos filmes. Me ajuda, Beverly! Ondas alternadas de frio e calor percorreram seu corpo. Ela tinha tirado o elástico do cabelo, que estava caído sobre os ombros, em uma cascata brilhante. Ela conseguia sentir as raízes tentando enrijecer. Sem saber que pretendia falar, ela se inclinou sobre a pia de novo e meio que sussurrou: Oi, tem alguém aí? A voz do ralo era de uma criança bem pequena que talvez tivesse acabado de aprender a falar. E apesar do arrepio nos braços, a mente procurou uma explicação racional. Era uma casa com apartamentos. A família March morava no apartamento dos fundos, no térreo. Havia outros quatro apartamentos. Talvez houvesse uma criança se divertindo falando no ralo. E algum truque de som. Tem alguém aí? perguntou ela ao ralo no banheiro, mais alto desta vez. De repente ocorreu a ela que se seu pai entrasse agora, acharia que ela estava louca. Não houve a resposta do ralo, mas o cheiro desagradável pareceu mais forte, e só fez pensar no pântano de bambu, no Barrens e no lixão atrás. Isso evocou imagens de fumaças lentas e acres e de lama preta que tentava arrancar o sapato do seu pé. Não havia crianças pequenas no prédio, essa era a questão. Os Tremonts tinham um garoto com cinco anos, uma garota com três anos e uma com seis meses, mas o Sr. Tremont perdeu o emprego na sapataria da Avenida Tracker, eles atrasaram o aluguel e um dia, pouco depois do início das férias, eles sumiram no velho Buick Power Flight enferrujado do Sr. Tremont. Havia Skipper Bolton no apartamento da frente, no segundo andar, mas Skipper tinha quatorze anos. Todos nós queremos te conhecer, Beverly. Ela levou a mão à boca e seus olhos se arregalaram de pavor. Por um momento, por apenas um momento, ela acreditou ter visto alguma coisa se movendo lá dentro. Ela percebeu de repente que seu cabelo estava agora caído por cima do ombro em duas grandes mechas e que estavam penduradas bem perto, muito perto do ralo. Algum instinto a fez se empertigar e afastar o cabelo dali. Ela olhou ao redor. A porta do banheiro estava bem fechada. Ela conseguia ouvir a TV baixinho. Shai Annie avisando o caramal para baixar a arma antes que alguém se ferisse. Ela estava sozinha, exceto, é claro, por aquela voz. Quem é você? perguntou ela para a pia, baixando a voz. —Matthew Clements —sussurrou a voz—, o palhaço me trouxe aqui para os canos e eu morri. E logo, logo ele vai pegar você, Beverly, e Ben Hanscom, e Bill Derenbrug, e Ed. Ela levou as mãos às bochechas e as apertou. Seus olhos se arregalaram, arregalaram, arregalaram. Ela sentiu o corpo ficando gelado. Agora a voz parecia engasgada e antiga, e ainda estava tomada de alegria corrompida. Você vai flutuar aqui com seus amigos, Beverly? Todos flutuamos aqui, diz para o Bill que George diz olá. Diz para o Bill que George tem saudade dele, mas vai ver ele logo. Diz que George vai estar no armário uma noite dessas, com uma corda de piano para enfiar nos olhos dele. Diz para ele. A voz começou a dar uma série de soluços engasgados, e, de repente, uma bolha vermelha surgiu no ralo e estourou, espirrando gotas de sangue na porcelana manchada. A voz engasgada falou rapidamente agora, e enquanto falava, mudava. Agora era a voz jovem da criança que ela ouviu primeiro. Agora era uma voz de garota adolescente. Agora, horrivelmente, se tornou a voz de uma garota que Beverly conhecia, Verônica Grogan. Mas Verônica estava morta. Ela foi encontrada morta no bueiro. Sou Matil, sou Betty, sou Verônica, estamos aqui embaixo, aqui embaixo com o palhaço e a criatura e a múmia e o lobisomem, e você, Beverly, estamos aqui embaixo com você, e flutuamos, mudamos. Um jorro de sangue saiu de repente do ralo, manchando a pia, o espelho e o papel de parede com a estampa de sapos e folhas. Beverly deu um grito repentino e agudo. Ela se afastou da pia, bateu na porta, quicou, abriu-a de qualquer jeito e correu para a sala onde o pai estava ficando de pé. — Que diabos há de errado com você? — perguntou ele, unindo as sobrancelhas. Os dois estavam sozinhos naquela noite. A mãe de Bev estava trabalhando no turno de 15 às vinte e três no Green's Farm, o melhor restaurante de Derry. — O banheiro! — gritou ela histericamente. — O banheiro, papai, no banheiro! — Tinha alguém espiando você, Beverly, hã? Ele esticou a mão e segurou o braço dela com força, afundando na carne. Havia preocupação no rosto dele, mas era uma preocupação predatória, de alguma forma mais assustadora do que reconfortante. Não, a pia, na pia, o, oh, o. Oh, ela começou o choro histérico antes de conseguir dizer qualquer coisa a mais. Seu coração estava tão disparado no peito que ela achou que sufocaria. Almarch a empurrou para o lado com uma expressão de Ai, meu Deus! E agora? No rosto, e foi até o banheiro. Ficou tanto tempo lá que Beverly ficou com medo de novo. E então ele gritou: Beverly, vem cá, garota não havia possibilidade de não ir. Se os dois estivessem na beirada de um precipício e ele a mandasse pular agora, garota, sua obediência instintiva quase certamente a levaria à beirada abaixo antes que somente racional pudesse interceder. A porta do banheiro estava aberta. Ali estava seu pai, um homem grande que agora estava perdendo o cabelo ruivo que tinha passado para Beverly. Ele ainda estava de calça e camisa cinza. Ele era zelador no Derry Home Hospital e estava olhando com rigidez para Beverly. Ele não bebia, ele não fumava, ele não ia atrás de mulheres. Tenho todas as mulheres de que preciso em casa, dizia ele de vez em quando. E quando dizia isso, um sorriso peculiar e dissimulado se abria em seu rosto. Não o iluminava. Fazia o oposto. Ver aquele sorriso era como ver a sombra de uma nuvem viajar rapidamente por um campo pedregoso. Elas cuidam de mim e, quando precisam, eu cuido delas. Que diabos de tolice foi essa? perguntou ele quando ela entrou. Beverly sentiu como se a garganta estivesse coberta de ardósia. Seu coração disparou no peito. Ela achou que talvez fosse vomitar. Havia sangue no espelho escorrendo em filetes, havia manchas de sangue na luz acima da pia. Ela conseguia sentir o cheiro dele cozinhando sobre a lâmpada de quarenta watts. Sangue escorria pelas laterais de porcelana da pia e caía em gotas gordas no chão de linóleo. Papai, sussurrou ela com voz rouca. Ele se virou com nojo dela, como acontecia com frequência, e começou a lavar casualmente as mãos na pia suja. Meu Deus, menina, fala, você me assustou muito. Explica, pelo amor de Deus. Ele estava lavando as mãos na pia, ela conseguia ver sangue manchando o tecido cinza da calça no ponto em que encostava na beirada da pia, e se a testa dele encostasse no espelho, estava perto, e iria parar na pele dele. Ela fez um som de engasgo na garganta, ele girou a torneira, pegou uma toalha, na qual duas manchas de sangue da pia tinham caído e começou a secar as mãos. Ela viu, quase desmaiando, o sangue espalhar pelos nós dos dedos grandes e pelas linhas das palmas das mãos. Ela conseguia ver sangue debaixo das unhas dele, com marcas de culpa. Bem, estou esperando. Ele jogou a toalha suja de sangue no suporte. Havia sangue, sangue para todo lado, e o pai dela não via. Papai, ela não fazia ideia do que diria depois, mas o pai a interrompeu. Eu me preocupo com você, disse Almarsh. Acho que você nunca vai crescer, Beverly. Você sai correndo por aí, quase não faz as tarefas de casa, não sabe cozinhar, não sabe costurar. Metade do tempo você está com a cabeça nas nuvens, com o nariz enfiado em um livro, e a outra metade está doente ou com dor de cabeça. Eu me preocupo. Ele moveu a mão de repente e bateu dolorosamente em seu traseiro. Ela deu um grito, com os olhos fixos no dele. Havia uma gotinha de sangue na sobrancelha Peluda. Se eu olhar muito tempo, vou ficar maluca e nada disso vai ter importância, pensou ela. Eu me preocupo muito, disse ele e bateu nela de novo, com mais força, no braço acima do cotovelo. O braço doeu e pareceu ficar dormente. Ela teria um hematoma grande roxo ali no dia seguinte. Bastante mesmo, disse ele e deu um soco na barriga dela. Ele aliviou o soco no último segundo e Beverly perdeu parte do fôlego. Ela se inclinou para a frente, ofegante, com lágrimas surgindo nos olhos. O pai olhou para ela, impassível. Ele enfiou as mãos sujas de sangue nos bolsos da calça. Você precisa crescer, Beverly, disse ele. E agora sua voz estava gentil e misericordiosa. Não é verdade? Ela a sentiu. Sua cabeça latejava. Ela estava chorando, mas em silêncio. Se soluçasse alto, se começasse o que o pai chamava de esse choramingo de bebê, ele poderia começar a dar nela de verdade. Almar viveu a vida toda em Derry e dizia para as pessoas que perguntavam, e às vezes para as que não perguntavam, que pretendia ser reenterrado aqui, com sorte, com a idade de 110 anos. Não há motivo para eu não viver para sempre. Dizia ele, às vezes, para Roger Arlette, que cortava seu cabelo uma vez por mês. Não tenho vícios. Agora se explique, disse ele, seja rápida. Tinha. Ela engoliu em seco e doeu por não haver umidade em sua garganta. Umidade nenhuma. Tinha uma aranha, uma aranha grande, gorda. Ela. ela saiu do ralo e eu. acho que voltou para lá. Ah! Ele sorriu um pouco para ela agora, como se satisfeito com a explicação. Era isso? Nossa! Se você tivesse me dito, Beverly, eu não teria batido em você. Todas as garotas têm medo de aranha? Minha nossa! Por que você não falou? Ele se inclinou por cima do ralo, e ela precisou morder o lábio para não gritar um aviso, e uma outra voz falou dentro dela. Uma voz terrível, que não podia ser parte dela. Sem dúvida era a voz do próprio demônio. Deixa que pegue ele, se quiser. Deixa que puxe ele para baixo. Já vai tarde. Ela se afastou dessa voz, horrorizada, permitir que um pensamento assim ficasse, mesmo que um momento em sua cabeça, certamente a mandaria para o inferno. Ele olhou no buraco do ralo, suas mãos se encharcaram com sangue na beirada da pia. Beverly lutou contra a garganta, sua barriga doía onde o pai tinha batido. Não vejo nada, disse ele. Essas construções são velhas, Beve. Os ralos são do tamanho de estrada, sabe? Quando eu era zelador na antiga escola de ensino médio, encontrávamos ratos afogados em privadas de vez em quando. As garotas ficavam loucas. Ele riu com carinho ao lembrar-se dos medos e sofrimentos das garotas. Em geral, quando o estava alto, mas os animais nos canos diminuíram depois que instalaram um novo sistema de esgoto. Ele passou o braço pelos ombros dela e a abraçou. Olha só, vai para a cama e não pensa mais no assunto, tá? Ela sentiu seu amor por ele. Eu nunca bato em você quando você não merece, Beverly. Ele disse uma vez quando ela gritou que uma certa punição foi injusta. E isso devia ser verdade, porque ele era capaz de amar. Às vezes passava um dia inteiro com ela, mostrando a ela como fazer coisas, ou apenas contando coisas ou andando pela cidade com ela. E quando ele era gentil assim, ela achava que seu coração incharia de felicidade até ela morrer. Ela o amava e tentava entender que ele precisava puni-la com frequência, porque era, como ele dizia, sua missão dada por Deus. Filhas, dizia Almarch, precisam de mais punição do que filhos. Ele não tinha filhos e ela achava que isso talvez fosse, em parte, culpa dela também. Certo, papai, disse ela, não vou pensar. Eles andaram até o pequeno quarto dela juntos, seu braço direito agora doía intensamente pelo golpe recebido. Ela olhou por cima do ombro e viu a pia sangrenta, o espelho sangrento, a parede sangrenta, o chão sangrento, a toalha sangrenta, que o pai usou e pendurou casualmente no suporte. Ela pensou, como posso entrar lá e me lavar de novo? Por favor, Deus, querido Deus, me desculpe se tive um pensamento ruim sobre meu pai, e o senhor pode me punir por isso, se quiser, eu mereço ser punida. Me faz cair e me machucar, ou me faz pegar uma gripe, como no inverno passado, quando tossi tanto que cheguei a vomitar. Mas por favor, Deus, faz o sangue ter desaparecido de manhã, por favor, Deus, tá? tá? O pai a colocou na cama, como sempre fazia, e beijou a testa dela. Ele ficou ali por um momento, do jeito que ela sempre pensaria como sendo o jeito dele de ficar de pé, talvez o jeito dele de ser, um pouco inclinado para a frente, com as mãos enfiadas até acima dos pulsos nos bolsos da calça, com os olhos azuis intensos do rosto triste de Basset Round, olhando para ela de cima. Em anos posteriores, bem depois de ela ter parado de pensar em Derry completamente, ela viu um homem sentado no ônibus, ou talvez de pé, em uma esquina, com uma marmita na mão. Formas, ah, formas de homem, às vezes vistas no fim do dia, às vezes vistas do outro lado da praça, o Water Tower, à luz do meio-dia, em um dia claro e cheio de vento de outono, formas de homens, regras de homens, desejos de homens, ou tom tão parecido com o pai quando tirava a camisa e ficava com os ombros meio caídos em frente ao espelho do banheiro para se barbear formas de homens às vezes me preocupo com você bebe disse ele mas não havia perturbação nem raiva na voz agora ele tocou no cabelo dela com delicadeza afastando-o da testa o banheiro está cheio de sangue, papai. Ela quase gritou naquele momento. — Você não viu? Está por toda a parte, esquentando na lâmpada, por cima da pia até. — Você não viu? Mas ela se manteve em silêncio enquanto ele saía e fechava a porta, enchendo o quarto dela de escuridão. Ela ainda estava acordada, ainda olhando para a escuridão, quando a mãe chegou às vinte e três e trinta e a TV foi desligada. Ela ouviu os pais indo para o quarto e ouviu as molas da cama rangendo com regularidade, enquanto eles faziam a coisa sexo deles. Beverly tinha ouvido Greta Ball e contando para Sally Miller que a coisa sexo doía como fogo e que nenhuma garota boa queria fazer. No final o homem mija na sua perereca, disse Greta, e Sélia gritou: Eca! eu nunca ia deixar um garoto fazer isso comigo. Se doía tanto quanto Greta dizia, então a mãe de Beve guardava a dor para si: Beve tinha ouvido a mãe gritar uma ou duas vezes em voz baixa, mas não pareceu nada com um grito de dor. O ranger lento das molas aumentou para um ritmo tão rápido que era quase frenético, depois parou. Houve um período de silêncio, depois um pouco de conversa baixa, depois o som dos passos da mãe quando ela foi ao banheiro. Beverly prendeu a respiração, esperando para ver se a mãe gritaria ou não. Não houve grito, só o som de água correndo na pia. Isso foi seguido de som de água batendo. Depois a água escorreu da pia com um som familiar. A mãe estava escovando os dentes agora. Momentos depois, as molas na cama dos pais rangeram de novo quando a mãe se deitou na cama. Cinco minutos depois, seu pai começou a roncar. Um medo negro tomou conta do coração dela e fechou sua garganta. Ela se viu com medo de virar para o lado direito, sua posição favorita para dormir, porque poderia ver alguma coisa olhando para ela pela janela. Assim ela ficou deitada de costas, reta como uma vara olhando para o teto. Algum tempo depois, se minutos ou horas, ela não tinha como saber. Ela caiu em um sono leve e agitado. 3. Beverly sempre acordava quando o despertador tocava no quarto dos pais. Ela tinha que ser rápida, porque o pai desligava o despertador assim que ela, ele começava a tocar. Ela se vestiu rapidamente enquanto o pai usava o banheiro. Fez uma pequena pausa, como quase sempre fazia, para olhar para o peito no espelho e decidir se os seios tinham aumentado durante a noite. Eles tinham começado a crescer no final do ano anterior. Doeu um pouco no começo, mas agora não doía mais. Eles eram bem pequenos, não passavam de botões, mas estavam ali. Era verdade, a infância terminaria e ela seria uma mulher ela sorriu para o próprio reflexo e colocou a mão atrás da cabeça levantando o cabelo e empinando o peito deu um risinho não afetado de garotinha e de repente se lembrou do sangue espirrando do ralo do banheiro na noite anterior as risadinhas sumiram abruptamente ela olhou para o braço e viu o hematoma que se formou ali durante a noite uma mancha feia entre o ombro e o cotovelo uma mancha com muitos dedos descoloridos a descarga suou Movendo-se rapidamente, sem querer que ele ficasse zangado com ela esta manhã, sem querer que ele sequer reparasse nela esta manhã, Beverly vestiu uma calça jeans e o um moletom da Derry High School. Como não dava mais para adiar, saiu do quarto para o banheiro. O pai passou por ela na sala, caminho do quarto, para se vestir. O pijama azul caía frouxo no corpo dele. Ele resmungou alguma coisa que ela não entendeu. Tá, papai, respondeu ela, mesmo assim. Ela ficou de pé na frente da porta fechada do banheiro por um momento, tentando preparar a mente para o que poderia ver dentro. Pelo menos é dia, pensou ela, e isso trouxe um pouco de alento, não muito, mas pouco. Ela segurou a maçaneta, girou e entrou. Quatro. Foi uma manhã agitada para Beverly. Ela fez o café da manhã do pai, suco de laranja, ovos mexidos, a versão de almarche de torrada, o pão quente, mas não realmente tostado. Ele se sentou à mesa escondido atrás do news e comeu tudo. Onde está o bacon? Acabou, papai. Comemos o resto ontem. Faz um hambúrguer. Só tem um pouco. O jornal tremeu e foi abaixado. O olhar azul caiu sobre ela com peso. O que você disse? perguntou ele baixinho. Eu disse agora mesmo, papai. Ele olhou para ela por mais um tempo. Em seguida, o jornal voltou a subir e Beverly correu até a geladeira para pegar a carne. Ela fritou um hambúrguer depois de amassar um pouco da carne moída que tinha sobrado na geladeira, o máximo que conseguiu para fazer parecer maior. Ele comeu lendo a página de esportes e Beverly fez o almoço dele: dois sanduíches de creme de amendoim com geleia, um pedaço grande de bolo que a mãe levou do Greens Farm na noite anterior, uma garrafa térmica com café quente com bastante açúcar. Diz para sua mãe que mandei arrumar a casa hoje, disse ele pegando a marmita. Isso aqui parece um chiqueiro, meu Deus! Passo o dia todo limpando a sujeira do hospital. Não preciso voltar para um chiqueiro em casa. Não esquece, Beverly. Certo, papai, pode deixar. Ele deu um beijo na bochecha dela, deu um abraço desajeitado e saiu. Como sempre, Beverly foi até a janela do quarto e o viu descer a rua, e como sempre ela teve uma sensação sorrateira de alívio quando ele virou a esquina, e se odiou por isso. Ela lavou a louça e levou o livro que estava lendo para a escada de trás. Lars Teramenius, com o cabelo louro e longo brilhando com sua luz serena e interior, veio andando com o balanço de uma criança pequena do prédio ao lado para mostrar a Beverly seu novo caminhão Tonka e os arranhões novos nos joelhos. Beverly emitiu exclamações de admiração pelas duas coisas. A mãe dela a chamou elas trocaram os lençóis das duas camas lavaram o piso e enceraram o linóleo da cozinha a mãe limpou sozinho o piso do banheiro e beverly ficou extremamente grata por isso elfrida march era uma mulher pequena com cabelo grisalho e expressão triste o rosto marcado contava ao mundo que ela estava por aqui havia um tempo e pretendia ficar por mais também contava ao mundo que nada tinha sido fácil e que ela não esperava nenhuma mudança das condições da vida no futuro próximo. — Você limpa as janelas da sala, Beverly? — perguntou ela, voltando para a cozinha. Ela tinha trocado de roupa e colocado o uniforme de garçonete. — Tenho que ir até St. Joyce, em Bangor, para visitar Cherry Tarrant. Ela quebrou a perna ontem à noite. — Pode deixar eu limpo — disse Beverly. — O que aconteceu com a senhora Tarrant? Ela caiu? Cherry Tarrant era a mulher com quem Elfrida trabalhava no restaurante. Ela e aquele imprestável com quem ela casou sofreram um acidente de carro, disse a mãe de Beverly com tristeza. Ele tinha bebido. Agradeça a Deus todas as noites por seu pai não beber, Bev. Eu agradeço, disse Bev. Ela agradecia mesmo. Ela vai perder o emprego, eu acho, e ele não consegue manter nenhum. Agora tons de puro horror surgiram na voz de Elfrida. Eles vão ter que viver às custas do governo, eu acho. Era a pior coisa em que Elfrida Marsh conseguia pensar. Perder um filho ou descobrir que tinha câncer não chegava nem perto. Você podia ser pobre, podia passar a vida fazendo o que ela chamava de se virando. Mas no fundo do poço, inferior até à sarjeta, estava o um momento em que você tivesse que viver às custas do governo e beber suor da testa dos outros, como brinde. Ela sabia que esse era o prospecto que assombrava Cherry Tarrant. Depois que você lavar as janelas e tirar o lixo, pode ir brincar um pouco se quiser. Hoje é noite de boliche do seu pai, então você não vai precisar fazer jantar, mas quero que volte antes de escurecer. Você sabe por quê? Tá, mãe. Meu Deus, você está crescendo rápido, disse a Alfrida. Olhou por um momento para as protuberâncias no moletom de Beverly. O olhar dela era amoroso, mas sem pena. Não sei o que vou fazer quando você casar e tiver sua casa. Vou ficar sempre por aqui, disse Beverly sorrindo. A mãe a abraçou rapidamente e beijou o canto da boca com lábios quentes e secos. Eu sei que não, disse ela, mas amo você, Beve. Também amo você, mamãe. Tome cuidado para não deixar nenhuma marca nas janelas quando terminar, disse ela, pegando a bolsinha e indo até a porta. Se tiver, você vai ouvir o diabo do seu pai. Vou ser cuidadosa. Quando a mãe abriu a porta para sair, Beverly perguntou em um tom que esperava ser casual. Você viu alguma coisa estranha no banheiro, mãe? Elfrido olhou para ela, com a testa um pouco franzida. Estranha? Bem, vi uma aranha lá ontem, saiu do ralo, papai não contou? Você irritou seu pai ontem, bebe? Não, ah! Falei para ele que uma aranha saiu do ralo e me assustou, e ele disse que às vezes eles encontravam ratos afogados nos vasos na antiga escola do ensino médio, por causa dos esgotos. Ele não te contou da aranha que eu vi? Não. Ah, bem, não importa. Eu só queria saber se você tinha visto. Não vi aranha nenhuma. Queria ter dinheiro para um linóleo novo para o chão do banheiro. Ela olhou para o céu, que estava azul e sem nuvens. Dizem que matar uma aranha traz chuva. Você não matou. Ela matou? Não, disse Beverly. Não matei. A mãe olhou para ela com os lábios tão apertados que quase não apareciam. Tem certeza de que seu pai não ficou irritado com você ontem à noite? Não. —Beve, ele toca em você. —O quê? Beverly olhou para a mãe com total perplexidade. —Meu Deus, o pai tocava nela todos os dias. Não estou entendendo o que. —Deixa para lá, disse Elfrida brevemente. Não se esqueça do lixo. E se as janelas ficarem manchadas, você não vai precisar do seu pai para ouvir o diabo? —Não vou. —Ele toca em você. Esquecer. E volte antes do escurecer. Pode deixar. —Ele se preocupa muito. Elfrida saiu. Beverly foi para o quarto de novo e a viu dobrar a esquina e sumiu de vista, como tinha feito com o pai. E então, quando tinha certeza de que a mãe estava a caminho do ponto de ônibus, Beverly pegou o balde, o index e alguns panos debaixo da pia. Ela foi para a sala e começou a trabalhar nas janelas. O apartamento parecia silencioso demais. Cada vez que o piso estalava ou uma porta batia, ela dava um pulo. Quando a descarga do apartamento dos Bolton soou acima, ela sufocou um grito que quase saiu. E ela toda hora olhava para a porta fechada do banheiro. Por fim, ela andou até lá, abriu a porta e olhou. A mãe tinha feito a limpeza de manhã e a maior parte do sangue acumulado debaixo da pia tinha sumido. O mesmo aconteceu com o sangue na beirada da pia, mas ainda havia manchas marrons secando dentro da própria pia, no espelho e no papel de parede. Beverly olhou para seu reflexo pálido e se deu conta, com medo repentino e supersticioso, de que o sangue no espelho fazia o rosto dela parecer estar sangrando. Ela pensou de novo, o que vou fazer sobre isso? Fiquei louca. Estou imaginando. O ralo, de repente, deu uma risada que parecia um arroto. Beverly gritou e bateu a porta, e cinco minutos depois suas mãos ainda tremiam tanto que ela quase deixou o vidro de um index cair enquanto lavava janelas da sala. Cinco. Eram umas quinze horas. O apartamento estava trancado e a chave extra estava bem guardada no bolso da calça jeans quando Beverly Marsh, por acaso, entrou na Travessa Richard, uma passagem estreita que ligava as ruas Main e Center e deu de cara com Ben Hanscom, Ed Casbrack e um garoto chamado Bradley Donovan brincando de jogar moedas. Oi, Bev, disse Ed, teve pesadelo por causa dos ciúmes? Não, disse Beverly, agachando-se para ver o jogo. Como você soube do cinema? Monte de Fieno me contou, disse Ed, apontando para Ben com o polegar. Ben estava vermelho, por algum motivo que Beverly não conseguia entender. Que filme? mexe? perguntou Bradley, e agora Beverly o reconheceu. Ele tinha ido ao Barrens uma semana antes com Bill Denbrog. Eles frequentavam sessões de fonoaudiologia juntos em Bangor. Beviler o tinha tirado da mente. Se perguntassem, ela talvez dissesse que ele parecia menos importante do que Bem e Ed, menos presente. Dois ciúmes de monstros, disse ela para ele, e andou agachada até ficar entre Bem e Ed. Sua vez? Ed disse Bem. Ele olhou para ela rapidamente e afastou o olhar. Quem está ganhando? Ed, disse Bem. Ed é muito bom. Ela olhou para Ed, que poliu as unhas solenemente na frente da camisa e riu. Posso jogar? Por mim, tudo bem, disse Ed. Tem uma moeda de um centavo? Ela procurou no bolso e achou três. Nossa, como você ousa sair de casa com tamanha fortuna? perguntou Ed. Eu teria medo. Ben e Bradley e Donovan riram. Garotas também podem ser corajosas, disse Beverly com seriedade, e um momento depois, todos estavam rindo. Bradley jogou primeiro, depois Ben e Beverly. Como estava ganhando, Ed ia por último. Ele jogava as moedas de um centavo na parede de trás da Century Street Drug Store. Às vezes a moeda parava antes, às vezes batia na parede e ficava de volta. No final de cada rodada, o jogador com a moeda mais próxima da parede ficava com as quatro moedas. Cinco minutos depois, Beverly tinha vinte e quatro centavos. Ela só perdeu uma rodada. Garotas roubam, disse Bradley com nojo, e ficou de pé para ir embora. O bom humor dele sumiu e ele olhou para Beverly com raiva e humilhação. Garotas não deviam poder. Bem ficou de pé em um salto. Era incrível ver Bem saltar. Retira o que disse. Bradley olhou para Bem boquiaberto. O quê? Retira. Ela não roubou. Bradley olhou para Ben, para Ed, para Beverly, que ainda estava de joelhos, em seguida, olhou para Ben de novo, quer ficar com a boca gorda para combinar com o resto de vocês, croto. Claro, disse Ben, e um sorriso de repente se abriu em seu rosto. Alguma coisa nele fez Bradley dar um passo surpreso e desconfortável para trás talvez o que ele viu naquele sorriso tenha sido o simples fato de que depois de encarar Henry Bowers e sair vivo em uma vantagem não apenas uma vez, mas duas, Ben Hanscom não se deixaria aterrorizar pelo magrelo Bradley Donovan, que tinha verrugas nas mãos, além do cesseio na fala é para depois vocês virem todos para cima de mim, disse Bradley, dando outro passo para trás. A voz dele adquiriu um certo tremor e lágrimas surgiram em seus olhos. Todos um bando de ladrões. É só retirar o que você disse sobre ela, disse Ben. Deixa para lá, bem, disse Beverly. Ela entregou um punhado de moedas para Bradley. Pega o que é seu. Eu não estava jogando para ganhar dinheiro. Lágrimas de humilhação desceram pelas pálpebras inferiores de Bradley. Ele tirou as moedas da mão de Beverly e correu para o lado da rua Center, da Travessa Richard. Os outros ficaram olhando para ele, boquiabertos, com a segurança se aproximando. Bradley se virou e gritou. —Você é só um putinha, só isso. Ladra, ladra. Sua mãe é prostituta. Beverly sufocou um grito. Ben correu pela travessa na direção de Bradley e conseguiu apenas tropeçar em uma caixa vazia e cair. Bradley tinha ido embora e bem sabia que não conseguiria alcançá-lo. Ele se virou para Beverly para ver se ela estava bem. Aquela palavra o chocou tanto quanto a ela. Ela viu a preocupação no rosto dele. Abriu a boca para dizer que estava bem, que ele não precisava se preocupar, que paus e pedras quebram meu corpo, mas xingamentos nunca vão, e aquela pergunta estranha que a mãe fez, ele toca em você, voltou à mente. Pergunta estranha, sim. Simples, mas sem sentido, cheia de entrelinhas ruins, nebulosa como café velho. Em vez de dizer que xingamentos nunca iriam machucá-la, ela começou a chorar. Ed olhou para ela com desconforto, pegou a bombinha do bolso da calça e inspirou. Em seguida se abaixou e começou a pegar as moedas espalhadas. Havia uma expressão inquieta e cuidadosa no rosto dele. Bem andou na direção dela instintivamente, querendo abraçar e confortar, depois parou. Ela era bonita demais. Frente a tanta beleza ele se sentia impotente. Se anima, disse ele, sabendo que devia parecer idiota, mas incapaz de pensar em alguma coisa mais útil. Ele tocou nos ombros dela de leve. Ela tinha colocado as mãos por cima do rosto para esconder os olhos molhados e bochechas vermelhas, mas puxou as mãos de volta como se ela estivesse quente demais para ser tocada. Ele agora estava tão vermelho que parecia com raiva. "Se anima, Beverly." Ela baixou as mãos e gritou com voz aguda e furiosa: "Minha mãe não é prostituta. Ela é garçonete." Isso foi recebido com silêncio absoluto. Ben olhou para ela com o queixo um pouco caído. Ed olhou para ela da superfície de paralelepípedos da travessa, com as mãos cheias de moedas, e, de repente, os três estavam rindo histericamente. Garçonete! gritou Ed rindo. Ele só tinha uma leve ideia do que prostituta era, mas alguma coisa na comparação pareceu deliciosa mesmo assim. É isso que ela é. É sim, é isso, disse Beverly engasgada, gargalhando e chorando ao mesmo tempo. Bem, estava rindo tanto que não conseguia ficar de pé. Ele se sentou pesadamente em uma lata de lixo. Seu peso enfiou a tampa para dentro da lata e o derrubou no chão, de lado. Ed apontou para ele e berrou gargalhando. Beverly o ajudou a ficar de pé. Uma janela se abriu acima deles e uma mulher gritou: Saiam daí, crianças. Tem gente que trabalha à noite, sabe? Sumam! Sem pensar, os três deram as mãos com Beverly no meio e correram para a Rua Center. Eles ainda estavam rindo. 6 eles juntaram dinheiro e descobriram que tinham 40 centavos, o bastante para dois frapes de sorvetes na farmácia. Como o velho Sr. Kinney era um rabugento e não deixava crianças com menos de doze anos ficarem na bancada, ele alegava que as máquinas de pinball na sala dos fundos poderiam corrompê-los. Eles levaram os frapés em dois copos descartáveis enormes até ao Parque Bassey e se sentaram para tomá-los. Bem escolheu de café, Ed escolheu de morango, Beverly estava sentada entre os dois garotos com um canudo, tomando um pouco de cada vez, como uma abelha nas flores. Ela se sentiu bem de novo pela primeira vez, desde que o ralo cuspiu sangue na noite anterior, desanimada e exausta, mas bem, em paz consigo mesma. Por enquanto, pelo menos. Só não entendo qual era o problema de Bradley, disse Ed depois de um tempo. A fala teve um tom de um pedido de desculpas constrangido. Ele nunca agiu assim antes. Você me defendeu, disse Beverly e beijou bem de repente na bochecha. Obrigada, Ben ficou vermelho de novo. Você não roubou, murmurou ele e engoliu abruptamente metade do frappé de café em três goles monstruoso. Isso foi seguido por um arroto alto como um tiro. Ainda tem mais aí, rapaz? perguntou Ed. E Beverly riu com força, segurando a barriga. Chega, riu Beverly. Minha barriga está doendo. Por favor, parem. Bem estava sorrindo. Naquela noite, antes de dormir, ele repetiria na mente várias vezes seguidas o momento em que ela o beijou. Você está bem mesmo agora? perguntou ele. Ela assentiu. Não foi ele. Não foi nem o que ele disse sobre a minha mãe. Foi uma coisa que aconteceu ontem à noite. Ela hesitou, olhando de bem para Ed e depois para bem de novo. Eu, eu tenho que contar para alguém ou mostrar para alguém, ou alguma coisa assim. Acho que chorei porque estou com medo de estar ficando de miolo mole. Do que você está falando, miolo mole? perguntou uma nova voz. Era Stanley Yuris, como sempre ele parecia pequeno, magro e sobrenaturalmente arrumado. Arrumado demais para um garoto que tinha acabado de fazer onze anos. De camisa branca enfiada para dentro da calça, jeans novinho, cabelo penteado, as pontas dos queds de cano alto brilhando, ele parecia ser o menor adulto do mundo. Mas então ele sorriu e a ilusão desapareceu. — Ela não vai dizer o que ia dizer, pensou Ed, porque ele não estava lá quando o Bradley chamou a mãe dela daquela coisa. Mas depois de um momento de hesitação, Beverly contou, porque de alguma forma Stanley era diferente de Bradley. Ele estava presente de uma maneira que Bradley não esteve. Stanley é um de nós, pensou Beverly, e se perguntou por que isso fazia seus braços ficarem arrepiados de repente. Não estou fazendo bem nenhum a eles ao contar, pensou ela, não a eles e também não a mim. Mas era tarde demais. Ela já estava falando. Stan se sentou com eles, com o rosto imóvel e sério. Ed ofereceu a ele o final do frapé de morango, e Stan só balançou a cabeça sem tirar os olhos do rosto de Beverly. Nenhum dos garotos falou. Ela contou sobre as vozes, sobre reconhecer a voz de Rony Grogan. Ela sabia que Rony estava morta, mas era a voz dela mesmo assim. Contou a ele sobre o sangue, que o pai não viu nem sentiu, e que a mãe também não viu de manhã. Quando terminou, ela olhou para os rostos deles com medo do que poderia ver lá, mas não viu descrença, pavor, mas não descrença. Por fim, bem disse: "Vamos lá ver." Sete. Eles entraram pela porta dos fundos, não só porque era de lá que Bev tinha a chave, mas porque ela disse que o pai a mataria se a Sra. Bolton a visse entrando num apartamento com três garotos quando os pais dela estavam fora. "Por quê?", perguntou Ed. Você não entenderia, bobão, disse Stan, fica quieto. Ed começou a responder, olhou de novo para o rosto branco e tenso de Stan e decidiu ficar de boca calada. A porta levava a cozinha que estava tomada pelo sol do fim da tarde e pelo silêncio do verão. A louça do café da manhã brilhava no escorredor. Os quatro ficaram de pé, reunidos ao lado da mesa da cozinha, e quando uma porta bateu no andar de cima, eles pularam e riram com nervosismo. Onde é? perguntou Ben. Ele estava sussurrando. Com o coração latejando nas têmporas, Beverly os levou pelo pequeno corredor, com o quarto dos pais de um lado e a porta fechada do banheiro no final. Ela abriu, entrou rapidamente e puxou a corrente por cima da pia. Depois deu um passo para trás, para ficar entre Ben e Ed de novo. O sangue tinha secado e virado manchas marrons no espelho, pia e papel de parede. Ela olhou para o sangue porque de repente era mais fácil olhar para isso do que para eles. Com uma voz baixa que ele, ela mal conseguia reconhecer como sua, ela perguntou: Vocês vêm? Algum de vocês vê? Está ali. Bem, deu um passo à frente e mais uma vez ela ficou surpresa, pelo quanto ele se movia delicadamente para um garoto tão gordo. Ele tocou em uma das manchas de sangue, depois em outra, depois em uma que tinha escorrido pelo espelho. Aqui, aqui, aqui. A voz dele estava monótona e autoritária. Caramba, parece que alguém matou um porco aqui, disse Stan, impressionado de repente. Tudo isso saiu do ralo? perguntou Ed. A visão de sangue o deixou enjoado, sua respiração estava ficando curta, ele pegou a bombinha. Beverly precisou lutar para se impedir de recomeçar a chorar. Ela não queria fazer isso, estava com medo de que, se chorasse, eles a deixassem de lado por ser uma garota qualquer. Mas precisou agarrar a maçaneta quando o alívio tomou conta dela, em uma onda de força assustadora. Até aquele momento, ela não tinha percebido o quanto tinha certeza de que estava enlouquecendo, tendo alucinações, alguma coisa assim. E sua mãe e seu pai não viram? comentou bem impressionado. Ele tocou em um borrão de sangue que tinha secado na pia, depois puxou a mão e limpou no traseiro da calça jeans. Caramba! Não sei como vou conseguir voltar aqui, disse Beverly. Nem para me lavar, nem para escovar os dentes, nem para. Vocês sabem. Ah, por que a gente não limpa o banheiro? perguntou Stanley de repente. Beverly olhou para ele. Limpar? Claro, pode ser que a gente não consiga tirar tudo do papel de parede, porque ele parece meio que nas últimas, mas a gente podia limpar o resto. Você não tem uns panos? Debaixo da pia da cozinha, disse Beverly, mas minha mãe vai querer saber onde foram parar se usarmos. Tenho cinquenta centavos, disse Stan baixinho. Seus olhos nunca desgrudaram do sangue que tinha se espalhado na área do banheiro, ao redor da pia a gente podia limpar o melhor que conseguir depois leva os panos para a lavanderia que tinha no caminho que a gente pegou para vir para cá a gente lava e seca e eles estarão de volta no lugar antes de seus pais voltarem minha mãe diz que não dá para tirar sangue de um pano objetou ed ela diz que ele impregna sei lá bem deu uma risadinha histérica não importa se vai sair do pano ou não disse ele eles não conseguem ver ninguém precisou perguntar o que ele queria dizer com eles tudo bem, disse Beverly. Vamos tentar. Oito. Pela meia hora seguinte, os quatro limparam como condenados, e conforme o sangue desaparecia das paredes, do espelho e da pia de porcelana, Beverly sentia seu coração ficar cada vez mais leve. Ben e Ed cuidaram da pia e do espelho enquanto ele esfregava o chão. Stan trabalhou no papel de parede com cuidado redobrado, usando um pano quase seco. No final eles conseguiram tirar quase tudo. Bem, terminou trocando a lâmpada por cima da pia e substituindo por uma caixa de lâmpadas na despensa. Havia muitas. Elfrida Marsh tinha comprado um suprimento de dois anos no Derry Lions durante a venda anual de lâmpadas no outono anterior. Eles usaram o balde de Elfrida, o Ajax e muita água quente. Trocaram a água com frequência porque nenhum deles gostava de enfiar a mão lá depois que ficava rosa. Por fim, Stan recuou. Observou o banheiro com o olhar crítico de um garoto para que a limpeza e a arrumação não estavam apenas entranhadas, mas eram inatas, e disse para eles, — É o melhor que podemos fazer, eu acho. Ainda havia leves marcas de sangue no papel de parede à esquerda da pia, onde estava tão fino que Stanley não ousou fazer nada além de bater com o pano de leve. Mas mesmo lá o sangue perdeu a força apavorante, não passava de uma mancha de tom pastel sem sentido. Obrigada, disse Beverly para todos. Ela não conseguia se lembrar de outra ocasião em que agradeceu de forma tão sincera e profunda. Obrigada a todos. Tudo bem, murmurou Ben. Ele estava corando de novo, é claro. De nada concordou Ed. Vamos lavar logo esses panos, disse Stanley. O rosto dele estava composto, quase sério. E depois Beverly pensaria que talvez só Stan se desse conta de que eles tinham dado outro passo em direção a um confronto inimaginável. Nove eles pegaram uma xícara do sabão em pó da senhora Marsh e colocaram em um vidro vazio de maionese. Bev encontrou um saco de papel para colocar os panos sujos e os quatro seguiram para a Clean Close Washteria, na esquina da rua Main e Coney. Duas quadras depois, eles conseguiam ver o canal brilhando em azul no sol da tarde. A Clean Close estava vazia, exceto por uma mulher com um uniforme branco de enfermaria que estava esperando a secadora parar. Ela olhou para os, as quatro crianças com desconfiança e voltou para o exemplar de Peyton Place. Água fria, disse bem com voz baixa. Minha mãe diz que sangue se lava em água fria. Ele jogou os panos na máquina enquanto Stan trocava as duas moedas de vinte e cinco centavos por quatro de dez e duas de cinco. Ele voltou e viu Bev jogar o sabão sobre os panos e fechar a porta da máquina. Em seguida. Colocou duas moedas de dez no buraco das moedas e girou o botão para iniciar o ciclo. Beverly tinha usado quase todas as moedas de um centavo que ganhou no jogo para ajudar a comprar os frapés, mas descobriu quatro sobreviventes no fundo do bolso esquerdo da calça jeans. Ela as pegou e ofereceu a Stan, que fez cara de sofrimento. Caramba, disse ele, eu levo uma garota para um encontro na lavanderia e ela já quer dividir a conta. Beverly riu um pouco. Tem certeza? Tenho, disse, estando seu jeito seco. Quero dizer, está mesmo partindo meu coração abrir mão desses quatro centavos, Beverly? Mas tenho certeza. Os quatro foram até a fileira de cadeiras de plástico encostadas na parede de cimento da lavanderia e ficaram sentados ali, sem falar. A máquina Meitag, com os panos dentro, tremia e balançava. Espuma batia na porta redonda de vidro grosso. A princípio a espuma estava avermelhada. Olhar para ela deixou Beverly um pouco enjoada, mas ela percebeu que era difícil afastar o olhar. A espuma sangrenta exercia uma espécie distorcida de fascínio. A moça de uniforme de enfermeira olhou para eles, cada vez mais com frequência, por cima do livro. Ela talvez tivesse tido medo de eles causarem confusão. Agora, o silêncio parecia irritá-la. Quando a secadora parou, ela pegou as roupas, dobrou-as, colocou em um saco plástico azul e saiu, lançando um olhar intrigado para eles ao passar pela porta. Assim que ela saiu, Bem disse abruptamente, quase com crueldade: — Você não está sozinha. — O quê? perguntou Beverly. — Você não está sozinha, repetiu Bem. — Sabe? Ele parou e olhou para Ed, que assentiu, olhou para Stan, que pareceu infeliz, mas que depois de um momento deu de ombros e também assentiu. De que você está falando? perguntou Beverly. Estava cansada de pessoas dizendo coisas inexplicáveis para ela hoje. Ela segurou o antebraço de Ben. Se você sabe alguma coisa sobre isso, me conta. Você quer falar? Ben perguntou a Ed. Ed balançou a cabeça, ele tirou a bombinha do bolso e inspirou por um tempo absurdo. Falando lentamente, escolhendo as palavras, bem contou a Beverly como conheceu Bill Denbrough e Ed Casbrack no Barrens no último dia de aula, quase uma semana antes, por mais difícil que fosse de acreditar. Contou a ela que eles construíram a barragem no Barrens no dia seguinte. Contou a história de Bill de que a foto da escola do irmão mais novo tinha virado a cabeça e piscado. Contou a própria história da múmia que tinha andado no canal gelado no meio do inverno, com balões que flutuavam contra o vento. Beverly ouviu com um horror crescente. Ela conseguia sentir seus olhos se arregalando, as mãos e os pés ficando gelados. Bem parou e olhou para Ed. Ed inspirou de novo na bombinha e contou a história do leproso de novo, falando tão rapidamente quanto bem tinha falado devagar, com palavras tropeçando umas nas outras na urgência de fugir dali. Terminou com um meio soluço, mas desta vez não chorou. E você? perguntou ela, olhando para Stan e Iris. Eu? Houve um silêncio repentino que os assustou da mesma forma que uma explosão teria feito. A lavagem acabou, disse Stan. Eles o viram ficar de pé, pequeno, econômico, gracioso, e abrir a lavadora. Ele tirou os panos amontoados e os examinou. Ficou uma mancha pequena, disse ele, mas não está ruim. Parece suco de cranberry. Ele os mostrou e todos a sentiram com seriedade, como se sobre documentos importantes. Beverly sentiu um alívio similar ao que sentiu quando o banheiro estava limpo de novo: ela conseguia suportar a mancha de tom-pastel no papel de parede velho e a mancha avermelhada nos panos de limpeza da mãe. Eles fizeram alguma coisa sobre o assunto, isso parecia importante. Talvez não tivesse funcionado completamente, mas ela descobriu que funcionou bem o bastante para dar tranquilidade ao coração dela. E cara, era bom bastante para Beverly, a filha de Al March. Stan o jogou em uma das secadoras em forma de barril e colocou duas moedas de cinco. A secadora começou a girar e Stan voltou para seu lugar entre Ed e Ben. Por um momento, os quatro ficaram em silêncio de novo, vendo os panos girarem e caírem, girarem e caírem. O ruído da secadora era tranquilizante, quase soporífero. Uma mulher passou pela porta escancarada, empurrando um carrinho de compras. Ela olhou para eles e seguiu em frente. Eu vi, sim, uma coisa, disse Stan de repente. Eu não queria falar sobre isso, porque queria pensar que foi um sonho, sei lá. Quem sabe até uma convulsão, como aquele garoto Stavier tem. Alguns de vocês conhece ele? Bem e beve balançaram a cabeça. Ed disse. O garoto que tem epilepsia é ele mesmo. Foi ruim assim. Eu preferia pensar que tinha uma coisa assim, a pensar que vi mesmo uma coisa verdadeira. O que foi? Perguntou Beverly, mas não sabia se queria saber. Não era como ouvir histórias de terror ao redor de uma fogueira, enquanto se comia salsicha no pão torrado e se assavam marshmallows nas chamas até ficarem pretos e crocantes. Eles estavam sentados em uma lavanderia abafada e ela conseguia ver grandes bolas de poeira debaixo das máquinas. Cocô de fantasma, dizia o pai dela. Conseguia ver poeira flutuando nos raios de sol que entravam pela vitrine suja da lavanderia. Conseguia ver as revistas velhas com as capas arrancadas. Eram coisas normais. Boas, normais. E chatas. Mas ela estava com medo. Com medo danado, porque sentia que nenhuma dessas coisas eram histórias inventadas, monstros inventados. A múmia de bem, o leproso de Ed, qualquer um dos dois, ou os dois, poderiam aparecer quando o sol se pusesse. Ou o irmão de Bill Denbrough, com um braço só e implacável, passeando pelos canos pretos debaixo da cidade, com moedas de prata no lugar de olhos. Mas quando Stan não respondeu imediatamente, ela perguntou de novo: O que foi? Falando com cautela, Stan disse: Eu estava naquele parque onde fica a torre de água. Ah, Deus, não gosto daquele lugar, disse Ed com pesar. Se existe uma casa mal assombrada em Derry, é lá. O quê? Disse Stan com voz aguda. O que você disse? Você não sabe sobre aquele lugar? perguntou Ed. Minha mãe não me deixava nem chegar perto desde antes de as crianças começarem a morrer. Ela, ela cuida muito bem de mim. Ele deu um sorriso desconfortável e segurou a bombinha com mais força no colo. Sabe, algumas crianças se afogaram lá, três ou quatro. Elas. Stan, Stan, você está bem? O rosto de Stan e Yuri ficou cinza escuro. Sua boca trabalhava sem emitir som. Seus olhos se reviraram até os outros só conseguirem ver as curvas inferiores da íris. Uma das mãos agarrou fracamente o ar e caiu sobre a coxa dele. Ed fez a única coisa em que conseguiu pensar. Ele se inclinou, passou um braço fino ao redor dos ombros caídos, enfiou a bombinha na boca de Stan e emitiu um jato longo. Stan começou a tossir, sufocar e engasgar. Ele se sentou ereto, com os olhos em foco de novo, tossiu nas mãos em concha, por fim deu um arroto e relaxou de volta na cadeira. Que foi isso? Conseguiu dizer ele. Minha medicação de asma, disse Ed, como que pedindo desculpas. Meu Deus, tem gosto de merda de cachorro morto. Todos riram disso, mas foi uma risada nervosa. Os outros olhavam inquietos para Stan. Uma corzinha tinha voltado às suas bochechas. É bem ruim mesmo, disse Ed, com um pouco de orgulho. Mas é cocher — disse Stan. E todos riram de novo, embora nenhum deles, incluindo Stan, soubesse direito o que cocher queria dizer. Estamparou parou de rir primeiro e olhou para Ed com atenção. —Me conto o que você sabe sobre a torre de água —disse ele. Ed começou. —Mas tanto bem quanto Bev também contribuíram. A torre de água de Derry ficava na rua Kansas, dois quilômetros e meio a oeste do centro, perto da beirada sul do Barrens. Uma época, perto do final do século XIX, ela fornecia toda a água de Derry e armazenava seis milhões e meio de litros. Como a galeria circular abaixo do teto da Torre de Água oferecia uma vista espetacular da cidade e da área ao redor, era um local popular até 1930, mais ou menos. Famílias iam para o pequeno parque memorial em tardes de sábado ou domingo, quando o tempo estava bom. Subiam 160 degraus dentro da torre até a galeria e observavam a vista. Com frequência, as pessoas abriam uma toalha de piquenique lá em cima. A escada ficava entre o exterior da torre de água, que era branco, e a camada interna, um enorme cilindro de aço inoxidável com 32 metros de altura. Ela subia até o alto em uma espiral estreita. Pouco abaixo do nível da galeria, uma porta grossa de madeira na camada interna da torre de água levava a uma plataforma sobre a água, um lago negro que batia delicadamente nas paredes e era iluminado por lâmpadas de magnésio presas em suportes refletores. A água tinha exatamente 30 metros de profundidade quando o armazenamento era total. De onde vinha a água? perguntou bem. Beve é distância e entre olharam, nenhum deles sabia. E as crianças que se afogaram? Ele só sabia um pouco sobre isso. Parecia que, naqueles dias, velhos dias, era como o bem o chamava solenemente em sua parte da história. A porta que levava à plataforma sobre a água sempre era deixada destrancada. Uma noite, duas crianças, ou talvez apenas uma, ou quem sabe três, encontraram a porta de baixo também destrancada. Elas subiram por causa de uma aposta, foram até a plataforma acima da água em vez de para a galeria por engano. No escuro, caíram pela beirada antes mesmo de saberem onde estavam. Ouvi de um tal Vic Crumley. Ele disse que ouviu do pai disse Beverly. Então, talvez seja verdade. Vick disse que o pai falou que, quando elas caíram na água, estavam praticamente mortas, porque não tinham nada em que pudesse se segurar. A plataforma ficava alta demais. Ele disse que elas ficaram nadando um pouco, pedindo ajuda a noite toda, provavelmente. Só que ninguém ouviu elas, e elas se cansaram mais e mais até... Ela parou de falar, sentindo horror penetrar sua mente. Ela conseguia imaginar os garotos de verdade ou inventados nadando de um lado para o outro como cachorrinhos encharcados, afundando, subindo e cuspindo água, espalhando mais água e nadando menos conforme o pânico aumentava. Com tênis molhados afundando na água, dedos procurando inutilmente qualquer suporte nas paredes lisas de aço, ela conseguia sentir o gosto da água que eles deviam ter engolido, conseguia ouvir o tom angustiado e o eco dos gritos. Quanto tempo? Quinze minutos, meia hora? Quanto tempo até os gritos pararem e eles passarem a flutuar com a cara para baixo, peixes estranhos que o zelador encontraria de manhã? Meu Deus, disse Stan secamente. Ouvi que teve uma mulher que perdeu o bebê também, disse Ed, de repente. Foi quando fecharam o lugar de vez. Pelo menos foi o que me disseram. Deixavam mesmo as pessoas subirem. Disso eu sei, mas uma vez a moça subiu com um bebê. Não sei quanto tempo o bebê tinha, mas essa plataforma ficava por cima da água. E a moça foi até a beirada e estava, sabe, segurando o bebê, e ela o deixou cair, ou ele se contorceu ouvi que um cara tentou salvar ele bancou o herói sabe ele pulou na água mas o bebê tinha sumido talvez estivesse de casaco sei lá quando as roupas ficam molhadas elas puxam a gente para baixo Ed colocou a mão no bolso de repente e tirou um pequeno vidro marrom ele o abriu pegou dois comprimidos brancos e engoliu sem -se água que era isso perguntou Beverly aspirina estou com dor de cabeça ele olhou para ela na defensiva mas Beverly não disse mais nada bem concluiu depois do incidente do bebê, ele disse que ouviu que era uma criança, na verdade uma garotinha de uns três anos, a Câmara Municipal votou para que a Torre de Água fosse trancada, tanto embaixo quanto em cima, e para que não fossem mais feitas visitas nem piqueniques na galeria. Ela ficava trancada desde então. Ah, os zelador e vinha, e os homens da manutenção de vez em quando, e bem raramente havia visitas guiadas. Cidadãos interessados podiam seguir uma senhora da sociedade histórica escada acima até a galeria, onde podiam se impressionar com a vista e clicar nas suas kodaks para mostrar para os amigos, mas a porta da parte interna sempre ficava fechada agora. Ainda fica cheia de água? Perguntou Stan. Acho que fica disse bem. Já vi carros de bombeiros sendo cheios lá durante a época de incêndios na mata. Eles prendem uma mangueira ao cano embaixo. Stanley estava olhando para a secadora de novo, vendo os panos girarem e caírem. Eles estavam separados agora e alguns flutuavam como paraquedas. O que você viu lá? Perguntou Bev com gentileza. Por um momento pareceu que ele não ia responder, mas ele inspirou fundo e disse uma coisa que para eles pareceu não ter nada a ver. Deram o nome de Parque Memorial em homenagem à Infantaria 23 do Maine na Guerra Civil. Os Dairy Blues era assim que eram chamados. Havia uma estátua, mas ela caiu durante uma tempestade nos anos 1940. Não tinham um dinheiro para consertar a estátua, então colocaram um bebedor de pássaros no lugar, um grande bebedor de pássaros feito de pedra. Todos estavam olhando para ele, estando engolindo em seco. Houve um clique audível na garganta dele. Eu observo o pássaro, sabe? Tem um álbum, binóculos, e ícon e tudo. Ele olhou para Ed. Você tem mais aspirina? Ed entregou o vidro para ele. Stan pegou duas, hesitou, depois pegou mais uma. Ele devolveu o vidro e engoliu os comprimidos, um atrás do outro, com uma careta, e prosseguiu com a história. 10. O encontro de Stan aconteceu em uma noite chuvosa de abril dois meses antes. Ele colocou a capa, guardou o livro sobre pássaros e o binóculo em uma bolsa à prova d'água que amarrava em cima e foi para o parque memorial. Ele e o pai costumavam ir juntos, mas o pai precisou trabalhar até mais tarde, naquela noite, e ligou na hora de jantar para conversar com Stan. Um dos clientes na agência, também observador de pássaros, tinha visto o que ele acreditava ser um cardeal macho. Fringilidae Richmondena, bebendo num bebedor de pássaros no Parque Memorial, ele contou para Stan. Eles gostavam de comer, beber e tomar banho por volta do pôr-do-sol. Era bem raro ver um cardeal tão ao norte de Massachusetts. Será que Stan gostaria de ir lá ver se conseguia observá-lo? Ele sabia que o tempo estava bem ruim, mas Estan concordou. Sua mãe o fez prometer ficar com o capuz da capa o tempo todo, mas Estan teria feito isso, mesmo que ela não pedisse. Ele era um garoto meticuloso. Nunca via brigas para ele usar galochas ou as calças para neve no inverno. Ele andou os dois quilômetros e meio até o parque memorial em uma chuva tão fina e hesitante que não era nem um chuvisco, era mais uma neblina constante. O ar estava quieto, mas, ao mesmo tempo, excitante. Apesar das últimas pilhas de neve, debaixo de arbustos e em sulcos nas árvores, paristã, elas pareciam pilhas de fronhas sujas largadas. Havia um aroma de crescimento no ar. Ao olhar para os galhos dos olmos, bordos e carvalhos contra o céu branco cinzentado, Stan pensou que as silhuetas pareciam misteriosamente mais grossas. Eles se abririam em uma semana ou duas e libertariam folhas de um verde delicado, quase transparente. O ar está com cheiro verde hoje, pensou ele sorriu um pouco. Ele andou rapidamente porque a luz sumiria uma hora ou menos. Ele era tão exigente com observação quanto com roupas e hábitos de estudo, e a não ser que houvesse luz bastante para ter certeza absoluta, ele jamais se permitiria considerar o cardeal como um pássaro avistado se não soubesse de coração que o tinha visto mesmo. Ele cortou o parque memorial em diagonal. A torre de água era uma forma branca à esquerda. Stan mal olhou para ela. Não tinha interesse nenhum na torre de água. O parque memorial era um retângulo inclinado. A grama branca e morta nessa época do ano era bem aparada no verão e havia canteiros circulares de flores, mas não havia brinquedos de parquinho. Esse parque era considerado um parque para adultos. Na extremidade havia um trecho plano antes de uma descida íngreme até a rua Kansas e o Barrens, além. O bebedor de pássaros que o pai mencionou ficava na área plana. Era um prato raso de pedra sob um pedestal baixo, grande demais para a função humilde que executava. O pai de Stan disse para ele que antes de o dinheiro acabar, pretendiam colocar a estátua do soldado de volta lá... Gosto mais do bebedor de pássaros, papai. Disse Stan. O senhor Ilris bagunçou o cabelo dele. Eu também, filho, disse ele. Mais bebedores e menos balas. Esse é meu lema. No alto desse pedestal, uma frase tinha sido entalhada na pedra. Stanley leu, mas não entendeu. A única coisa que ele entendia de latim eram as classificações de gênero dos pássaros no livro. A parebate Eidolon Senex, Plínio, dizia a inscrição. Stan se sentou em um banco, pegou o livro de pássaros na bolsa e abriu na imagem do cardeal mais uma vez, inspecionando-se, familiarizando com os pontos reconhecíveis. Um cardeal macho seria difícil de confundir por mais um motivo. Ele era vermelho como um carro de bombeiros, mesmo não sendo grande, mas Stan era uma criatura de hábito e convenções. Essas coisas lhe davam conforto e reforçavam seu senso de lugar. E de fazer parte do mundo. Assim ele estudou a foto por uns três minutos antes de fechar o livro, a umidade do ar estava fazendo os cantos se virarem, e o colocou de volta na bolsa. Ele pegou o binóculo e levou aos olhos. Não havia necessidade de ajustar o foco, porque na última vez que ele usou o binóculo estava sentado no mesmo banco olhando para o mesmo bebedouro. Garoto meticuloso, garoto paciente, ele não ficou se mexendo. Não se levantou e saiu andando, nem virou o binóculo em outras direções para ver o que mais havia para observar. Ficou sentado, parado, com as lentes apontadas para o bebedouro e a névoa se acumulava em gotas grossas na capa amarela. Ele não estava entediado, estava olhando para o equivalente a um centro de convenções de aves. Quatro pardais marrons ficaram lá por um tempo, mergulhando os bicos na água, jogando gotas de água casualmente por cima dos ombros, nas costas, um gaio azul surgiu como um policial apartando uma briga. O gaio era do tamanho de uma casa no binóculo de Stan, com gritos, brigões absurdamente agudos em comparação. Depois de você olhar pelo binóculo sem parar durante um tempo, os pássaros ampliados que você via começavam a parecer não estranhos, mas perfeitamente corretos. Os pardais saíram voando. O gaio agora no comando caminhou, se banhou, ficou entediado e foi embora. Os pardais voltaram depois foram embora quando um par de pintarroxo se aproximou para tomar banho e, talvez, discutir assuntos de importância para os pássaros de peito afundado. O pai de Stan rira da sugestão hesitante de Stan de que talvez pássaros conversassem, e ele tinha certeza de que o pai estava certo quando dizia que pássaros não eram inteligentes o bastante para conversar, que o cérebro deles era pequeno demais, mas eles realmente pareciam estar conversando. Um novo pássaro se juntou a eles. Era vermelho. Stan ajustou rapidamente o foco do binóculo, de leve. Será que era? Não, era um sanhaço escarlate, um pássaro bom, mas não o cardeal que ele estava esperando. Um pica-pau que era visitante frequente do bebedor de pássaros do Parque Memorial se juntou a ele. Estão reconheceu pela asa direita machucada. Como sempre, ele especulou sobre como isso aconteceu. Um encontro perigoso com o gato parecia a explicação mais provável. Outros pássaros chegaram e foram embora. Stan viu um melro, desajeitado e feio, como um vagão de trem, um pássaro azul e outro pica-pau. Ele acabou sendo recompensado com um novo pássaro. Não o cardeal, mas um chupim que parecia enorme e estúpido nas lentes do binóculo. Ele o soltou sobre o peito e tirou o livro da bolsa de novo, na esperança de o chupim não sair voando, antes de ele poder confirmar que era isso mesmo. Ele teria alguma coisa para levar para casa, para mostrar ao pai, pelo menos. E era hora de ir. A luz estava sumindo rápido. Ele estava com frio e molhado. Ele olhou no livro, depois olhou pelo binóculo de novo. o pássaro ainda estava lá não se banhando, mas apenas de pé na beirada com aparência idiota era quase com certeza um chupim sem marcas distintas, pelo menos nenhuma que lhe conseguisse ver aquela distância e na luz morrente era difícil ter cem por cento de certeza, mas talvez ele tivesse tempo e luz suficiente para mais uma verificada. Ele olhou para a foto no livro, observando com a testa franzida de concentração. Depois pegou de novo o binóculo. Ele tinha acabado de mirar no bebedouro quando um bum seco espantou o chupim, se é que era um chupim, que saiu voando no ar. Stan tentou acompanhá-lo com o binóculo, sabendo que as chances de encontrá-lo de novo eram poucas. Ele o perdeu e fez um som de raiva entre os dentes. Bem, se ele tinha aparecido uma vez, talvez voltasse. E era só um chupim. Provavelmente um chupim. Afinal, não uma águia dourada nem um aral gigante. Stan colocou o binóculo no estojo e guardou o livro de pássaros. Em seguida ficou de pé e olhou ao redor para ver se conseguia descobrir o que causara aquele barulho alto e repentino. Não parecia uma arma, nem um escapamento de carro. Parecia mais uma porta sendo aberta em um filme de terror sobre castelos e calabouços, com os efeitos de eco e tudo. Ele não conseguiu ver nada. Ele ficou de pé e começou a andar na direção da ladeira que ia até a rua Kansas. A torre de água estava agora à sua direita. Um cilindro branco giz como um fantasma na névoa e na escuridão crescente parecia quase flutuar. Foi um pensamento estranho. Ele achava que tinha vindo de sua própria cabeça, de onde mais um pensamento viria, mas não parecia ser um pensamento dele. Ele olhou para a torre de água com mais atenção e seguiu na direção dela sem nem pensar no que estava fazendo. Janela circulava a construção em intervalos, subindo em uma espiral que fez Stan pensar no poste de barbearia em frente à loja do Sr. Laurlette, onde ele e o pai cortavam o cabelo. As telhas brancas, como osso, se avolumavam acima de cada uma das janelas escuras, como sobrancelhas sobre olhos. Queria saber como fizeram isso, pensou Stan, não com tanto interesse quanto Ben Hanscom teria, mas com um pouco. E foi nessa hora que ele viu que havia um espaço de escuridão bem maior no pé da torre, um paralelogramo evidente na base circular. Ele parou, franziu a testa e pensou que era um lugar estranho para uma janela. Ficava completamente fora de simetria em comparação às outras, mas percebeu que não era uma janela. Era uma porta. O barulho que eu ouvi, pensou ele, foi aquela porta se abrindo. Ele olhou ao redor, estava começando a anoitecer. O céu branco estava passando a um roxo embotado e escuro, e a névoa estava ficando mais densa e virando a chuva consistente que cairia durante a maior parte da noite. Escuridão, névoa e nenhum vento. Assim, se a porta não se abriu no vento, será que alguém a empurrou? Por quê? E parecia uma porta bastante pesada para fazer um barulho como aquele estrondo. Ele achava que uma pessoa bem grande, talvez, com curiosidade, estando andou para mais perto, a fim de olhar melhor. A porta era maior do que ele achara, com um metro e oitenta de altura e sessenta centímetros de largura, com tábuas presas por tiras de metal. Stan abriu até a metade. Ela se deslocou suavemente nas dobradiças, apesar do tamanho. O movimento também foi silencioso, não houve um único rangido. Ele a moveu para ver o quanto foi danificada por ter aberto com força daquele jeito. Não havia dano nenhum, nem mesmo uma marquinha. Estranholândia, como Rite diria. Bem. Não foi a porta que você ouviu. Só isso, pensou ele. Talvez um jato de lourin voando sobre Derry ou alguma coisa assim. A porta já devia estar aberta. Seu pé encostou em alguma coisa. Stan olhou para baixo e viu que era um cadeado, ou melhor, eram os restos de um cadeado. Ele foi arrebentado. Na verdade, parecia que alguém tinha enchido o buraco do cadeado com pólvora e colocou um fósforo. Flores de metal mortalmente afiadas se destacavam no cadeado, como spray rígido. Stan conseguia ver as camadas de aço dentro. O ferrolho grosso estava pendurado torto por um parafuso que foi arrancado três quartos do tamanho da madeira. Os outros três parafusos estavam na grama molhada, estavam retorcidos, como pretzels. Franzindo a testa, Stan voltou a abrir a porta e olhou dentro. Uma escada estreita a levava ao andar de cima, seguindo em espiral até sumir de vista. A parede externa da escada era de madeira sustentada por gigantescas vigas presas com estacas em vez de pregos. Para Stan, algumas das estacas pareciam mais grossas do que o braço dele. A parede interna era de aço, de onde rebites gigantescos surgiam como bolhas. Tem alguém aqui? perguntou Stan. Não houve resposta. Ele hesitou, depois entrou para poder ver um pouco melhor pela garganta estreita da escada. Nada. E era a cidade do pavor ali dentro, como Rit também diria. Ele se virou para sair e ouviu música. Estava baixa, mas ainda imediatamente reconhecível. Música de realejo. Ele inclinou a cabeça para o lado e prestou atenção, com a testa franzida, começando a relaxar um pouco. Música de realejo, realmente, a música de feiras e parques de diversão. Ele despertou lembranças que eram tão alegres quanto efêmeras, pipoca, algodão doce, bolinho fritando em gordura quente, os estalos de correntes de brinquedos como a montanha-russa e o chapéu mexicano e a roda gigante. Agora a testa franzida virou um sorriso hesitante. Stan subiu um degrau. Depois mais dois, com a cabeça ainda inclinada. Ele fez outra pausa. Era como se pensar em parques de diversão pudesse realmente criar um. Ele agora sentia o cheiro de pipoca, algodão doce, bolinhos e mais. Pimentão, cachorro quente, fumaça de cigarro e serragem. Havia o cheiro acre de vinagre branco, do tipo que você coloca na batata frita por um buraquinho na tampa. Ele sentia cheiro de mostarda amarela e ardente, a que você passa no cachorro quente com uma pazinha. Isso era impressionante. Incrível, irresistível. Ele deu outro passo, e foi quando ouviu o um movimento de passos arrastados e ansiosos acima dele, descendo a escada. Ele inclinou a cabeça de novo. A música do realejo ficou mais alta de repente, como se para esconder o som dos passos. Ele conseguia reconhecer a melodia agora. Era Camp Town Races. Passos, sim, mas não eram exatamente passos arrastados. Eram? Na verdade, pareciam molhados, não? O som era como pessoas andando de galochas cheias de água. As senhoras do gueto cantam essa música. Dudá, dudá, splash, splash. A pista de corrida do gueto tem quinze quilômetros. Dudá, dudá, splash, splash. Mais perto agora. Correndo a noite toda, correndo o dia todo. Agora via sombras na parede acima dele. O pavor desceu pela garganta de estande uma vez. Era como engolir uma coisa quente e horrível, um remédio ruim, que de repente estimulava você como eletricidade. Foram as sombras que provocaram isso. Ele as viu por apenas um momento. Ele teve essa pequena janela de tempo para observar que eram duas, que estavam curvadas e eram, de alguma forma, nada naturais. Ele só teve aquele momento porque a luz ali dentro estava desaparecendo, desaparecendo rápido demais, e quando ele se virou, a pesada porta da torre de água se fechou pesadamente atrás dele. Stanley correu escada abaixo. De alguma forma ele tinha subido mais de dez degraus, embora só conseguisse se lembrar de subir dois ou três no máximo. Agora, com muito medo, estava escuro demais para ele ver alguma coisa. Ele conseguia ouvir a própria respiração, conseguia ouvir o realejo tocando em algum lugar acima. O que um realejo está fazendo lá em cima, no escuro? Quem está tocando? E conseguiu ouvir os passos molhados, aproximando-se dele agora, chegando mais perto. Ele bateu na porta com as mãos abertas, com um força bastante para despertar pontadas de dor até os cotovelos. Ela tinha se aberto com tanta facilidade antes e agora nem se mexia. Não, isso não era verdade. A princípio, ela se mexeu só um pouco, bastante, para ele ver uma tira vertical, debochada de luz cinza, à sua esquerda. Ela sumiu. Como se alguém tivesse do outro lado, empurrando a porta. Ofegante, apavorado, Stan empurrou a porta com toda a força. Ele conseguiu sentir o metal das juntas afundando nas mãos. Nada. Ele se virou e encostou as costas e as mãos abertas na porta. Conseguia sentir suor oleoso e quente escorrendo pela testa. A música do realejo tinha ficado ainda mais alta. Ela se espalhou e ecoou pela escada em espiral. Não havia nada de alegre nela agora. Ela tinha mudado, tinha virado um canto fúnebre. Ela gritava como vento e água, e na mente, estan uma feira no final de outono, com vento e chuva atingindo o terreno deserto, pendões voando, tendas se inflando, caindo, rolando como morcegos de lona. Ele viu brinquedos vazios contra o céu, como andaimes. O vento batia e assoviava nos ângulos estranhos dos suportes. Ele entendeu, de repente, que a morte estava naquele lugar com ele, que a morte estava indo atrás dele, saída do escuro, e que ele não podia correr. Um jato repentino de água escorreu escada abaixo. Agora os cheiros não eram de pipoca, bolinho e algodão doce, mas podridão molhada, o fedor de porco morto, que explodia uma fúria de larvas em um lugar escondido do sol. Quem está aqui? Gritou ele com voz alta e trêmula. A resposta foi uma voz baixa e borbulhante, que parecia engasgada em lama e água velha. Os mortos, Stanley. Somos os mortos. Afundamos, mas agora flutuamos, e você também vai flutuar. Ele conseguia sentir água escorrendo ao redor dos pés. Encolheu-se contra a porta em uma agonia de medo. Eles estavam muito perto agora. Ele conseguia sentir a proximidade deles. Conseguia sentir o cheiro deles. Alguma coisa estava se afundando em seu quadril conforme lhe empurrava a porta sem parar, em um esforço maquinal e inútil para escapar. Estamos mortos, mas às vezes fazemos palhaçadas por aí, Stanley. Às vezes nós... Era seu livro de pássaros. Sem pensar, Stan o pegou. Estava preso na bolsa e não queria sair. Um deles estava embaixo agora. Ele conseguia senti-lo, arrastando os pés molhados pela pequena área de pedra por onde ele tinha entrado. Esticaria a mão a qualquer momento e ele sentiria o toque da carne fria. Ele deu um puxão forte e o livro de pássaro saiu em suas mãos. Ele o segurou à frente do corpo como um escudo insignificante, sem pensar no que estava fazendo, mas de repente certo de que isso era o certo. — Pinta roxos! — gritou ele para a escuridão. E por um momento, a coisa se aproximando, sem dúvida estava a menos de cinco passos agora, hesitou — ele tinha quase certeza de que sim — e por um momento ele não sentiu a porta ceder um pouco, com ele empurrando-a. Mas ele não estava empurrando mais. Estava de pé, ereto, na escuridão. Quando isso tinha acontecido? Não havia tempo para pensar, Stan lambeu os lábios e começou a cantarolar: Pinta-roxo, garçota cinza, mobelha sanhaço escarlate, melro, pica-pau rei, chupim, cambaxirra, pelia. A porta se abriu com um grito de protesto, e Stan deu um passo gigantesco para trás, para o ar enevoado. Ele caiu estatelado na grama morta, tinha dobrado o livro de pássaros quase no meio, e mais tarde viria as marcas claras dos dedos dele afundadas na capa, como se ela fosse feita de massa de modelar em vez de cartão prensado. Ele não tentou ficar de pé, mas começou a afundar os pés na terra, deslizando o traseiro pela grama escorregadia. Seus lábios estavam repuxados sobre os dentes, dentro do paralelogramo escuro ele conseguia ver dois pares de pernas abaixo da linha diagonal de sombra provocada pela porta que agora estava entreaberta Conseguia ver uma calça jeans que tinha apodrecido até ficar roxa enegrecida. Fiapos laranja estavam presos nas costuras, e a água pingava das barras e formava poças ao redor de sapatos que tinham apodrecido quase completamente, deixando à mostra dedos roxos e inchados dentro. As mãos estavam caídas na lateral do corpo, longas demais, brancas e pálidas demais, presos em cada dedo havia um pequeno pompom laranja, segurando o livro de pássaros amassado na frente do corpo, seu rosto molhado da chuva leve, de suor e de lágrimas. Stan sussurrou em um tom monótono e rouco. Gavião miúdo, azulão, beija-flor, albatroz, quiuí. Uma dessas mãos se virou e exibiu uma palma da qual a água infinita havia erodido todas as linhas, deixando alguma coisa tão lisa quanto a mão de um manequim de loja de departamentos. Um dedo se esticou, depois se enrolou de novo e o pompom quicou e balançou, balançou e quicou. A coisa estava chamando, Estranhures, que morreria em uma banheira com cruzes cortadas nos braços vinte e sete anos depois, ficou de joelhos, depois de pé, e correu. Ele atravessou a rua Kansas sem olhar para nenhum dos lados e fez uma pausa, ofegando na outra calçada para olhar para trás. Do ângulo de onde estava, ele não conseguia ver a porta na base da torre de água. Só a própria torre, grossa, mas graciosa, mesmo assim, de pé nas trevas. Eles estavam mortos. Sussurrou Stan para si mesmo, chocado. Ele se virou de repente e correu para casa. 11. A secadora tinha parado. E Stan também. Os outros três só olharam para ele por um longo momento. A pele dele estava quase tão cinza quanto a noite de abril que ele tinha acabado de descrever. Uau! disse Ben depois de um tempo. Ele soltou a respiração e um suspiro irregular e sibilante. É verdade, disse Stan com voz baixa. Juro por Deus que é. Eu acredito em você, disse Beverly. Depois do que aconteceu na minha casa, eu acreditaria em qualquer coisa. Ela se levantou de repente, quase derrubou a cadeira e seguiu para a secadora. Começou a tirar os panos um a um e foi dobrando-os. Ela estava de costas, mas bem desconfiava que estava chorando. Queria ir até ela, mas lhe faltava coragem. Precisamos falar com Bill sobre isso, disse Ed. Bill vai saber o que fazer. Fazer? disse Stance, virando para olhar para ele. O que você quer dizer com fazer? Ed olhou para ele com desconforto. Bem. —Não quero fazer nada —disse Stan. Ele estava olhando para Ed com tanta firmeza e intensidade que Ed se remexeu na cadeira. —Quero esquecer essa história. É tudo que quero fazer. —Não é tão fácil —disse Beverly baixinho, virando-se. Bem estava certo. A luz do sol quente que entrava inclinada pela vidraça suja da lavanderia refletia as linhas brilhantes das lágrimas na bochecha dela. — Não somos só nós. Eu ouvi Rony Grogan e o garotinho que eu vi primeiro. Acho que devia ser o garoto Clements, o que desapareceu do triciclo. — E daí? — disse Stan, em tom desafiador. — E se ele pegar mais? — perguntou ela. — E se ele pegar mais crianças? Seus olhos de um castanho escuro se prenderam aos azuis dela, respondendo a pergunta sem falar. — E daí, se pegar? Mas Beverly não baixou o olhar nem virou para o outro lado e Stan acabou baixando os olhos, talvez só porque ela ainda não estivesse chorando, mas talvez porque a preocupação dela a tornava mais forte de alguma forma. É dia está certo, disse ela. Temos que falar com Bill, depois talvez com o chefe de polícia. —Certo —disse Stan—. Se ele estava tentando parecer desdenhoso, não conseguiu. A voz saiu com som apenas de cansada. Garotos mortos na torre de água, sangue que só crianças conseguem ver, adultos não, palhaços andando no canal, balões que voam contra o vento, múmias, leprosos debaixo de varandas. O chefe Borton vai rir até mijar e depois vai enfiar a gente no manicômio se todos nós fôssemos até ele disse bem perturbado se todos fôssemos juntos claro disse está certo conta mais monte de feno escreve um livro ele se levantou e foi até a janela com as mãos nos bolsos com aparência zangada aborrecida e assustada olhou para fora por um momento com ombros tensos e defensivos por baixo da camisa arrumada sem se virar para eles ele repetiu escreve uma porcaria de livro não, disse bem baixinho. Bill vai escrever os livros. Stan recuou surpreso e os outros olharam para ele. Havia uma expressão de choque no rosto de Ben Ranscom, como se ele tivesse de repente dado um tapa em si mesmo de forma inesperada. Bev dobrou os últimos panos. Pássaros, disse Ed. O quê? disseram Bev e bem juntos. Ed estava olhando para Stan. Você escapou gritando nomes de pássaros para eles? Talvez, disse Stan com relutância, ou quem sabe a porta estava presa e se soltou de repente. Sem você se encostar nela? perguntou Bev. Stan deu de ombros. Não foi um gesto mal-humorado, só expressava que ele não sabia. Acho que foram os nomes de pássaros que você gritou para eles, disse Ed. Mas por quê? Nos filmes as pessoas mostram uma cruz, ou fazem uma oração, acrescentou bem, ou dizem o Salmo 23, concluiu Beverly. Eu conheço o Salmo 23, disse Stan com irritação, mas não teria muita chance com o negócio do crucifixo. Sou judeu, lembra? Eles afastaram o olhar com constrangimento, ou por ele ter nascido assim, ou por eles terem esquecido. Pássaros, disse Ed de novo. Jesus! Ele olhou para Stan com culpa de novo, mas Stan estava olhando com mau humor para o outro lado da rua, para o prédio da Bangor Hidro. Bill vai saber o que fazer, disse Ben de repente, como se finalmente concordando com Bev e Ed. Aposto qualquer coisa nisso, aposto qualquer quantia de dinheiro. Olha, disse Stan, olhando para eles com sinceridade. Tudo bem, podemos falar com Bill sobre isso, se vocês quiserem. Mas é aí que as coisas acabam para mim. Vocês podem me chamar de covarde ou dizer que amarelei. Não ligo, não sou covarde, acho que não. É que aquelas coisas na Torre de Água, se você não tivesse medo de uma coisa daquelas, teria que ser louco, Stan, disse Beverly baixinho. É, eu fiquei com medo, mas esse não é o problema, disse Stan com irritação. Não é nem disso que estou falando, vocês não veem? Eles estavam olhando para Stan com expectativa, com olhos perturbados e levemente esperançosos, mas Stan concluiu que não conseguia explicar como se sentia. As palavras tinham sumido. Havia um tijolo de sentimento dentro dele, quase sufocando. Ele não conseguia tirá-la da garganta. Por mais organizado que fosse, por mais seguro que fosse, ele ainda era apenas um garoto de onze anos que tinha acabado de terminar o quarto ano. Ele queria contar para eles que havia coisas piores do que sentir medo. Você podia sentir medo de coisas como quase ser atropelado por um carro, quando estava andando de bicicleta, ou antes da vacina Salk de pegar pólio. Você podia sentir medo daquele maluco Khrushchev, ou de se afogar se mergulhasse de cabeça. Você podia ter medo de todas essas coisas e ainda assim continuar agindo. Mas aquelas coisas na torre de água, ele queria contar para eles que aqueles garotos mortos que desceram pela escada em espiral fizeram uma coisa pior do que dar medo nele. Eles o ofenderam. Ofenderam, sim. Era a única palavra em que ele conseguia pensar. E se usasse essa palavra, os amigos ririam. Eles gostavam de Ele sabia disso, mas ririam de qualquer modo. Ainda assim havia coisas que não deviam existir. Elas ofendiam o senso de ordem de qualquer pessoa sã, ofendiam a ideia central de que Deus tinha dado um empurrão na Terra para que ela se inclinasse um pouco e o crepúsculo só durasse cerca de doze minutos na linha do Equador e demorasse uma hora ou mais lá onde os esquimós faziam suas casas de cubos de gelo, que ele fizera isso e dissera. Certo, se vocês conseguirem entender a inclinação, vocês conseguem entender qualquer coisa que queiram, porque mesmo a luz tem peso, e quando a nota de um apito de trem muda de tom, é o efeito Doppler, e quando um avião rompe a barreira do som, aquele estrondo não é o aplauso de anjos, nem a flatulência dos demônios, mas só o ar despencando de volta no lugar. Fiz a inclinação para vocês e me sentei na metade do auditório para assistir o show. Não tenho mais nada a dizer, exceto que dois e dois dá quatro. As luzes no céu são estrelas. Se houver sangue, adultos conseguem ver, assim como as crianças, e garotos mortos ficam mortos. Você pode viver com medo, eu acho, Estan teria dito se conseguisse, talvez não para sempre, mas por um longo, longo tempo. É com a ofensa que você talvez não consiga viver, porque ela abre uma rachadura dentro do seu pensamento. E se você olhar dentro dela, vê que há coisas vivas ali, e elas têm olhinhos amarelos, que não piscam, e têm um fedor naquela escuridão. E depois de um tempo, você acha que talvez haja um outro universo lá dentro, um universo em que uma lua quadrada sobe no céu e as estrelas riem com vozes frias e alguns dos triângulos têm quatro lados e alguns têm cinco e alguns têm cinco elevado a cinco lados. Nesse universo podem crescer rosas que cantam. Tudo leva a tudo, ele teria dito para os amigos se pudesse. Vão para suas igrejas e ouçam as histórias sobre Jesus andando sobre a água. Mas se eu visse um cara fazendo isso, eu gritaria, e gritaria e gritaria, porque não pareceria um milagre para mim, pareceria uma ofensa. Porque ele não conseguia dizer nenhuma dessas coisas, ele apenas reiterou: Ter medo não é o problema, só não quero me envolver com uma coisa que vai me levar para um manicômio. Você pelo menos vai com a gente falar com ele? Perguntou Bev, para ouvir o que ele diz. Claro, disse Stan e Rio. pode ser uma boa ideia levar meu livro de pássaros. Todos riram nessa hora e tudo ficou um pouco mais fácil. 12. Beverly se separou deles em frente ao clean close e levou os panos para a casa sozinha. O apartamento ainda estava vazio. Ela colocou os panos debaixo da pia da cozinha e fechou o armário. Ficou de pé e olhou para o banheiro. Não vou lá, pensou ela. Vou assistir a Bandstand na TV para ver se consigo aprender a fazer o cachorrinho. Assim ela foi para a sala e ligou a TV. Cinco minutos depois desligou quando Dick Clark estava mostrando quanta oleosidade apenas uma esponja medicada e stridex podia tirar do rosto de um adolescente comum. Se você acha que consegue ficar limpo com apenas sabão e água, disse Dick, segurando a esponja suja em frente à câmera, para que todos os adolescentes dos Estados Unidos pudessem dar uma boa olhada, você devia dar uma boa olhada nisto? Ela foi até o armário da cozinha, em cima da pia, onde o pai guardava as ferramentas. Dentre elas havia uma trena, do tipo com uma língua grande para medir os centímetros. Ela segurou o objeto com a mão fria e foi até o banheiro. Estava brilhando de tão limpo e silencioso. Em algum lugar, bem ao longe, ao que parecia, ela conseguia ouvir a Senhora Doyon gritando para que o filho Jim saísse da rua agora mesmo. Ela foi até a pia do banheiro e espiou o olho escuro do ralo. Ficou ali por um tempo, com as pernas frias como mármore dentro da calça jeans, os mamilos parecendo afiados e duros o bastante para cortar papel, os lábios secos. Ela esperou as vozes. Nenhuma voz soou. Um suspiro trêmulo saiu dela e ela começou a colocar a fita da trena dentro do ralo. Ela desceu com facilidade, como uma espada na garganta de um artista de feira. Quinze centímetros. Vinte centímetros, vinte e cinco. Parou ao chegar ao joelho, debaixo da pia, supunha Beverly. Ela remexeu, empurrando com delicadeza ao mesmo tempo e a trena acabou descendo mais pelo ralo. Quarenta centímetros agora, depois sessenta, depois noventa. Ela viu a fita amarela saindo do estojo de aço cromado, gasto, até ficar preto nas laterais pela mão grande do pai na mente, ela a via deslizando pelo cano escuro, grudando em sujeira, raspando em áreas enferrujadas, lá embaixo, onde o sol nunca brilha e a noite nunca tem fim, pensou ela. Ela imaginou a cabeça da fita com a pequena ponta de aço do tamanho de uma unha, deslizando cada vez mais na escuridão, e parte de sua mente gritou: "O que você está fazendo?" Ela não ignorou essa voz, mas parecia incapaz de dar atenção a ela. Ela viu a ponta da fita descendo direto agora até o porão, viu-a batendo no cano do esgoto, e na hora em que ela viu isso, a fita prendeu de novo. Ela voltou a mexer, e a fita, fina bastante para ser flexível, fez um som assustador e baixo que a lembrou um pouco do som de um serrote quando você o curva de um lado para o outro sobre as pernas. Ela conseguia visualizar a ponta batendo no fundo desse cano mais largo que devia ter superfície de cerâmica conseguia vê- la se dobrando e acabou conseguindo empurrá la mais um pouco. Ela chegou a um metro e oitenta dois metros e dez dois metros e setenta e de repente a fita começou a correr pela mão dela sozinha como se alguma coisa lá embaixo estivesse puxando a ponta não apenas puxando correndo com ela. Ela olhou para a fita, que se desenrolava, com olhos arregalados, a boca redonda e uma expressão de medo, medo sim, mas não surpresa, ela não sabia, ela não sabia que alguma coisa assim ia acontecer? A fita chegou ao fim, cinco metros e meio, uma risadinha baixa subiu pelo ralo, seguida de um sussurro baixo, que era quase reprovatório; Beverly, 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 Você não pode lutar contra nós. Vai morrer se tentar. Morrer se tentar. Morrer se tentar. Beverly, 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 Lee. Uma coisa estalou dentro do estojo da trena, e a fita de repente começou a voltar rapidamente para dentro da caixa, com os números e marcas passando rapidamente perto do final, do último metro e meio, o amarelo ficou um vermelho escuro e úmido. Ela gritou e largou a trena no chão, como se a fita tivesse de repente virado uma cobra viva. Sangue fresco pingou na porcelana branca e limpa da pia e, pelo olho arregalado do ralo, ela se inclinou chorando agora. O medo, um peso gelado na barriga, e pegou a fita. Ela apertou entre o polegar e o indicador da mão direita e segurando-a na frente do corpo levou-a para a cozinha, enquanto andava sangue pingava da fita no linóleo gasto do corredor e da cozinha. Ela se controlou pensando no que o pai diria para ela, no que faria com ela se descobrisse que ela encheu a trena dele de sangue. É claro que ele não conseguiria ver o sangue, mas ajudava a pensar assim. Ela pegou um dos panos limpos ainda morno, com pão como pão quente, recém-saído da secadora, e voltou para o banheiro. Antes de começar a limpar, colocou o tampo de borracha no ralo para fechar aquele olho. O sangue estava fresco e foi fácil de limpar. Ela seguiu sua própria trilha, limpando gotas do tamanho de moedas no linóleo. Depois lavou o pano, torceu e colocou de lado. Ela pegou um segundo pano e usou para limpar a trena do pai. O sangue era denso, viscoso. Em dois pontos havia pedaços de coisas pretas e esponjosas. Apesar de o sangue só se estender a pouco mais de um metro e meio, ela limpou a fita toda e tirou todos os vestígios de sujeira do cano. Depois disso, guardou a trena de volta no armário, em cima da pia, e levou os dois panos sujos para trás do apartamento. A senhora Doyon estava gritando com Jim de novo. A voz estava clara, quase como um sino no fim da tarde ainda quente. No quintal que era praticamente só de terra, ervas daninhas e varais, havia um incinerador enferrujado. Beverly jogou os panos lá dentro e se sentou nos degraus dos fundos. As lágrimas vieram de repente. Com violência surpreendente, desta vez ela não fez esforço para segurá-las. Ela colocou os braços ao redor dos joelhos, apoiou a cabeça e chorou enquanto a senhora Doyle gritava para Jim sair da rua. Ele queria ser atropelado e morrer? Pasta onze. Derry. Segundo interlúdio. Quae ipsa misérrima vide? Et corum pars magna fui? Virgílio. Ninguém deve se meter com o infinito, caminhos perigosos. 14 de fevereiro de 1985, Dia dos Namorados. Houve mais dois desaparecimentos na semana passada, duas crianças. Quando eu estava começando a relaxar, o primeiro foi um garoto de 16 anos, chamado Dennis Torrio, e outro uma garota de apenas cinco anos que estava andando de trenó nos fundos da casa, na West Broadway. A mãe histérica encontrou o trenó, um daqueles discos azuis e mais nada. Uma nevasca caiu na noite anterior, uns dez centímetros. Não havia nenhuma pegada além das dela, disse o chefe Radimachia quando liguei para ele. —Acho que ele está ficando extremamente irritado comigo. Não é nada que vá me fazer perder o sono. Tenho coisas piores a fazer, não tenho? Perguntei a ele se podia ver as fotos da polícia. Ele disse que não. Perguntei se as pegadas dela levavam na direção de um bueiro ou vala. Isso foi seguido de um longo período de silêncio. Em seguida, Rademacher disse... —Estou começando a pensar que você não deveria ir ao médico, Hanlon, do tipo que espia a cabeça... A garota foi levada pelo pai. Você não leu o jornal? O garoto Torre foi levado pelo pai? Eu perguntei. Outra longa pausa. Dá um tempo, Rallon, disse ele. Me dá um tempo. Ele desligou. É claro que eu li os jornais. Não sou eu quem os coloca na sala de leitura da biblioteca pública todas as manhãs? A garotinha. Laurie Han Winterberger estava sobre a guarda da mãe depois de um divórcio difícil na primavera de 1982. A polícia está trabalhando na teoria de que Hoster Winterberger, que supostamente trabalha com manutenção de maquinário em algum lugar da Flórida, dirigiu até o Maine para pegar a filha. A polícia também acha que ele estacionou o carro ao lado da casa e chamou a filha, que foi até ele e por isso não há pegadas além das da garotinha. Os policiais não têm muito a dizer sobre o fato de que a garota não viu o pai desde que tinha dois anos, Parte do ressentimento que acompanhou o divórcio de Winterbarger veio das alegações da senhora Winterberger de que, em pelo menos duas ocasiões, Horst Winterbarger molestou sexualmente a criança. Ela pediu ao tribunal para negar direitos de visitação ao Winterbarger, um pedido que foi aceito apesar de ele negar com veemência. Rademacher alega que a decisão do tribunal que afastou Winterberger completamente da única filha pode ter sido um impulso para que ele a sequestrasse. Isso, pelo menos, era ligeiramente plausível. Mas pergunte-se o seguinte. A pequena Laurian o teria reconhecido depois de três anos e corrido para ele quando ele a chamou? Rademacher diz que sim, apesar de ela ter apenas dois anos, na última vez que viu o pai... Eu acho que não. E a mãe diz que Laurie estava bem treinada quanto a não se aproximar nem falar com estranhos. Uma lição que a maioria das crianças de e aprende cedo e aprende bem. Hademacher diz que colocou a Polícia Estadual da Flórida para procurar o Interbagger e que sua responsabilidade termina ali. Questões de custódia são mais terrenos de advogados do que da polícia, atribui o Derry News da última sexta-feira a esse babaca pomposo e gordo. Mas o garoto Torrio, a história dele é outra. Tinha uma maravilhosa vida em casa. Jogava futebol americano nos Derry Tigers. Era aluno brilhante. Foi para a escola de sobrevivência Outward Bound no verão de 1984 e passou com honra ao mérito. Não tinha histórico de uso de drogas. Tinha uma namorada por quem parecia estar apaixonado. Tinha tudo para uma boa vida, tudo para querer ficar em Derry, pelo menos por mais dois anos. Mesmo assim. Ele sumiu. O que aconteceu com ele? Teve um ataque repentino de vontade de ir embora? Um motorista bêbado talvez o tenha atropelado, matado e enterrado? Ou será que ainda está em Derry, no lado noturno de Derry, na companhia de gente como Betty Ripson, Patrick Rockstetter e Ed Corcoran e todo o resto? Será? Mais tarde... Estou fazendo tudo de novo, estou repetindo as mesmas coisas, não fazendo nada de construtivo, só reclamando até o ponto de gritar. Eu pulo quando a escada de ferro para alcançar as prateleiras altas estala, pulo por causa de sombras, fico me perguntando como reagiria se estivesse guardando livros no alto, empurrando meu carrinho de rodas de borracha e uma mão surgisse entre duas fileiras de livros, uma mão tateando. Tive de novo um desejo quase insuportável de começar a ligar para eles esta tarde. Em determinado momento cheguei a ligar o 404, código de área de Atlanta, com o um número de Stanley Ewers à frente. Mas só segurei o telefone junto à orelha, me perguntando se queria ligar para eles porque tinha certeza, 100% de certeza, ou apenas porque agora estou tão apavorado que não consigo ficar sozinho, que preciso falar com alguém que saiba ou vai saber que estou com medo. Por um momento consegui ouvir Rit dizendo, distintivos? Distintivos? Não precisamos de porras de distintivos, senhor, com a voz de Pancho Vanilla tão claramente quanto se ele estivesse do meu lado. E desliguei o telefone, porque quando você quer tanto ver alguém como eu queria ver Hit naquele momento, ou qualquer um deles, você não pode confiar nas suas motivações. Mentimos melhor quando mentimos para nós mesmos. O fato é que ainda não tenho 100% de certeza. Se outro corpo aparecer, eu ligarei. Mas por enquanto devo supor que até um imbecil pomposo como Hademacher pode estar certo. Ele poderia ter se lembrado do pai, ela pode ter fotos dele, e acho que um adulto bem persuasivo poderia convencer uma criança a ir para o carro dele, independentemente do que ensinaram a criança. Tem outro medo que me assombra. Rademacher sugeriu que eu podia estar enlouquecendo. Não acredito nisso, mas se eu ligar agora, eles podem pensar que estou louco. Pior do que isso, e se não lembrarem de mim? Mike Hanlon? Quem? Não me lembro de Mike Hanlon nenhum. Não me lembro de você. Que promessa. Sinto que chegará uma hora certa para ligar para eles, e quando essa hora chegar, eu vou saber que é a certa. Os circuitos deles vão se abrir ao mesmo tempo, é como se houvesse duas enormes rodas entrando em uma espécie de convergência poderosa, uma com a outra, eu e o resto de Derry em uma e todos os meus amigos de infância na outra, quando a hora chegar. Eles vão ouvir a voz da tartaruga. Então vou esperar, e mais cedo ou mais tarde vou saber. Não acredito que seja mais questão de ligar para eles ou não. É só uma questão de quando. 20 de fevereiro de 1985 O incêndio no Black Spot Um exemplo perfeito de como a Câmara de Comércio vai tentar reescrever a história, Mike teria dito o velho Albert Carson para mim, provavelmente gargalhando ao falar. Vão tentar e às vezes quase conseguem, mas as pessoas velhas se lembram de como as coisas realmente aconteceram. Elas sempre se lembram, e às vezes elas contam, se você perguntar direito. Há pessoas que moram em Derry há vinte anos e não sabem que já existia um alojamento especial para subalternos na velha base do corpo aéreo do exército de Derry, um alojamento que ficava a pelo menos oitocentos metros do resto da base. E no meio de fevereiro, com a temperatura a 17 graus Celsius negativos e ventos uivantes de 65 km por hora nas pistas de decolagem e diminuindo a sensação térmica para uma coisa que mal se podia acreditar, aqueles 800 metros a mais se tornava uma coisa que poderia fazer você congelar ou sofrer de geladura, ou talvez até morrer. Os outros sete alojamentos tinham aquecimento a óleo, janelas reforçadas contra tempestades e isolamento térmico. Eram quentes e aconchegantes. O alojamento especial que abrigava os vinte e sete homens da Companhia E era aquecido por uma fornalha velha a lenha. Suprimentos de madeira para ela eram na base do PEG o quanto conseguir. O único isolamento térmico era a barreira de ramos de pinheiros e abertos que os homens colocavam do lado de fora. Um dos homens forneceu um conjunto completo de janelas reforçadas contra tempestades, mas os vinte sete oficiais subalternos do alojamento especial foram mandados para Bangor naquele dia para ajudar com o um trabalho na base de lá, e quando voltaram naquela noite, cansados e com frio, todas as janelas tinham sido quebradas, cada uma delas. Isso foi em 1930, quando metade da Força Aérea Americana ainda era composta de biplanos, em Washington, Billy Mitchell foi processado e rebaixado a pilotar uma escrivaninha porque a insistência impertinente em tentar construir uma força aérea mais moderna acabou irritando os mais velhos, o bastante para que o derrubassem com força. Pouco de depois, ele pediu demissão. Assim, poucos e preciosos voos aconteciam na base de Derry, apesar das três pistas de decolagem, uma delas asfaltada. A maior parte da atividade que acontecia ali era de trabalho pró-forma. Um dos soldados da Companhia E, que voltaram para Derry depois que seu período de serviço terminou em 1937, foi meu pai. Ele me contou esta história. Um dia, na primavera de 1930, cerca de seis meses antes do incêndio no Black Spot, eu estava voltando com quatro amigos de uma folga de três dias que tiramos em Boston. Quando entramos pelo portão, havia um coroa, depois do ponto de verificação, apoiado em uma pá e tirando a cueca de dentro da bunda. Um sargento de algum lugar do sul, com cabelo ruivo, cor de cenoura, dentes horríveis e espinhas, não passava de um macaco sem pelos no corpo, se é que você me entende. Havia muitos assim no exército, durante a depressão. Nós chegamos. Quatro jovens voltando da folga, todos ainda felizes e conseguimos ver nos olhos dele que ele estava procurando alguma coisa para pegar no nosso pé. Batemos as continências como se ele fosse o próprio general Black Jack Pershing. Acho que poderíamos ter ficado bem, mas era um dia bonito de final de abril, com o sol brilhando, e eu tinha que abrir minha boca. Boa tarde para você, Sargento Wilson. Senhor, eu disse e ele caiu em cima de mim com os dois pés. —Eu dei permissão para falar comigo? Pergunta a ele. —Não, senhor, eu digo. Ele olha para o resto de nós. Trevor Dawson, Cal Rooney, Harry Eatson, que morreu no incêndio naquela primavera, e diz para eles. —Esse negrinho espertalhão está mexendo comigo. Se o resto de vocês criolinhos não quiser se juntar a ele em uma tarde de trabalho árduo e sujo, vão para o alojamento, guardem o equipamento e vão ver o oficial responsável. Entenderam? Bem, eles foram, e o Wilson grita. Marcha acelerada, seus merdas! Quero ver a sola dos seus coturnos! Assim, eles marcharam mais rápido, e o Wilson me levou até um dos depósitos de equipamento e pegou uma pá. Ele me levou para o campo grande, que ficava bem onde fica o terminal do Airbus da Northeast Airlines hoje, e olha para mim, meio que sorrindo, aponta para o chão e diz. Está vendo aquele buraco ali, crioulo? Não havia buraco nenhum, mas achei melhor concordar com o que ele dizia. Então olhei para o chão, para onde ele estava apontando, e disse que via. Sim, ele me deu um soco no nariz e me derrubou, e ali estava eu no chão, com sangue escorrendo, na minha última camisa limpa. Você não vê porque o imbecil preto, bocudo, o preencheu, gritou ele para mim, e tinha duas bolotas vermelhas nas bochechas, mas estava sorrindo, e dava para perceber que estava se divertindo. O que você vai fazer, senhor boa tarde para você, é tirar a terra do meu buraco. Marcha acelerada. Assim, cavei por mais de duas horas e em pouco tempo eu estava até o queixo dentro do buraco. O último meio metro era de argila, mas quando terminei estava com água até os tornozelos e os meus sapatos estavam encharcados. Saia daí, Hallon, disse o sargento Wilson. Ele estava sentado na grama fumando um cigarro. Não ofereceu ajuda nenhuma. Eu tinha terra e lama dos pés à cabeça, sem mencionar o sangue secando na camisa. Ele ficou de pé e andou até mim. Apontou para o buraco. O que você vê aí, criolo? perguntou ele. Seu buraco, sargento Wilson. Eu digo. Ah, bem. Decidi que não quero mais ele, diz ele. Não quero um buraco feito por um criolo. Coloque minha terra de volta aí dentro, soldado Ramlow. Assim, enchi o buraco. E quando terminei o sol começava a descer e estava esfriando. Ele vem até mim e olha para o buraco depois que terminei de bater o resto da terra com a parte achatada da pá. Agora o que você vê, criolo?, pergunta ele. Um monte de terra, senhor, eu disse. E ele bateu em mim de novo. Meu Deus, Mike, cheguei perto de dar um pulo e abrir a cabeça dele com a lateral da pá, mas se tivesse feito isso jamais viria o céu de novo, só entre barras de ferro. Mas ainda havia momentos em que eu quase achava que teria valido a pena, mas de alguma forma consegui me controlar. Não é um monte de terra, seu pretinho cretino, grita ele para mim, com cuspe voando da boca, é meu buraco e é melhor você tirar a terra dele agora mesmo, marcha acelerada. Assim eu cavei a terra do buraco e eu enchi de novo. E ele me pergunta por que fechei o buraco quando ele estava se preparando para dar uma cagada dentro dele. Cavei o buraco de novo e ele baixa as calças e coloca a bunda branquela e mirrada por cima do buraco, e sorri para mim enquanto faz o que queria fazer e diz: Como você está, Hanan? Estou ótimo, senhor, eu respondo, porque decidi que não ia desistir até desmaiar ou cair morto. Eu estava furioso. Bem, pretendo consertar isso, diz ele. Para começar, é melhor você fechar esse buraco, soldado Hanlow. E quero ver a animação, você está ficando lento. Assim, fechei o buraco de novo e consegui ver pelo sorriso dele que ele estava apenas esquentando. Mas naquele momento, um dos amigos dele se aproximou pelo campo com um lampião a gás e disse para ele que houvera uma inspeção surpresa e que o Wilson estava encrencado por ter perdido. Meus amigos me ajudavam e eu ficava bem, mas os amigos de Wilson, se era disso que ele o chamava, não se davam a esse trabalho. Ele me deixou ir nessa hora, e esperei para ver se o nome dele aparecia na lista de punições do dia seguinte, mas não aconteceu. Acho que ele deve ter dito que perdeu a inspeção porque estava ensinando a um negrinho respondão quem era o dono de todos os buracos da base de Derry, os que já tinham sido cavados e os que não. Devem ter dado a ele uma medalha em vez de batatas para descascar, e as coisas na companhia E, aqui em Derry, eram assim. Foi por volta de 1958 que meu pai me contou a história, e acho que ele tinha quase 50 anos, embora minha mãe só tivesse 40 e poucos. Perguntei para ele por que ele tinha voltado se as coisas em Derry eram assim. Bem, eu só tinha 16 anos quando entrei para o exército, Mike, disse ele. Menti a idade para entrar? Não foi minha ideia. Minha mãe me mandou. Eu era grande e esse foi o único motivo para acreditarem, eu acho. Eu nasci e cresci em Burgol, na Carolina do Norte, e a única vez que víamos carne era logo depois de o tabaco ser vendido, ou às vezes no inverno, se meu pai acertasse um guaxininho ou um gambá. A única coisa boa que me lembro de Burgol era a torta de gambá com bolo de milho, uma delícia indescritível. Quando meu pai morreu em um acidente com máquinas de fazenda, minha mãe disse que ia levar Philly Lowbird até Corinth, onde tinha familiares. Phil Lowbird era o caçula da família. O senhor está falando do tio Phil? Eu perguntei, sorrindo, ao pensar em alguém chamando de Phil Lowbird. Ele era advogado em Tucson, Arizona, e era da Câmara Municipal, de lá havia seis anos. Quando eu era criança, achava que tio Phil era rico. Para um homem negro em 1958, acho que era mesmo. Ele ganhava vinte mil dólares por ano. É dele mesmo que estou falando, disse meu pai. Mas naquela época, ele era apenas um garoto de doze anos que usava chapéu de marinheiro de papel de arroz, macacão remendado e que não tinha sapatos. Ele era o mais novo e era um pouco mais velho do que ele. Todos os outros tinham ido embora. Dois mortos, dois casados, um na prisão. Esse é Howard. Ele nunca prestou. Você vai entrar para o exército, disse sua voz Shirley. Não sei se começo a pagar imediatamente ou não, mas quando pagarem, você vai me mandar uma parte todo mês. Detesto mandar você para longe, filho. Mas se você não cuidar de mim e de filho, não sei o que vai acontecer com a gente. Ela me deu minha certidão de nascimento para mostrar para o oficial e vi que alterou o ano para eu ter 18 anos. Fui para o tribunal, onde o oficial de recrutamento ficava e perguntei sobre alistamento. Ele me mostrou os papéis e a linha onde tinha que botar o dedo. Sem escrever meu nome, eu disse. E ele riu como se não acreditasse. Então pode escrever, negrinho, diz ele. Espere um minuto, eu respondo. Quero fazer umas perguntas. Pode falar, diz ele. Posso responder qualquer coisa que você queira perguntar. Tem carne duas vezes por semana no Exército? Eu perguntei. Minha mãe disse que sim, mas ela está decidida a me fazer me alistar. Não, não tem carne duas vezes por semana, diz ele. Ah, foi o que pensei. Eu digo, pensando que o homem parece um merda, mas pelo menos é um merda sincero. Então ele diz: Tem carne todas as noites? O que me faz questionar como fui achar que ele era sincero. Você deve me achar um completo idiota, eu digo. Isso aí, criolo, diz ele. Bem, se eu me alistar, tenho que fazer alguma coisa por minha mãe e por filho Lowbird, eu digo. Minha mãe diz que é locação. É isso bem aqui, diz ele, e bate no formulário de alocação. O que mais você tem em mente? Bem, eu digo, e o treinamento para ser oficial? Ele jogou a cabeça para trás quando falei isso e riu até eu achar que ia engasgar com cuspe. Em seguida, ele diz... Filho, no dia que tiver oficiais crioulos nesse exército, vai ser o dia em que você vai ver Jesus Cristo dançando Charleston no Beardland. Agora assine ou não assine, minha paciência acabou. Além do mais, você está deixando o ambiente fedido? Eu assinei e o vi grampear o formulário de alocação na minha folha de inspeção. Depois ele me deu o juramento e eu me tornei soldado. Eu estava achando que iam me mandar para New Jersey, onde o exército estava construindo pontes por não ter nenhuma guerra em que lutar, mas acabei vindo para Derry Maine, para a Companhia E. Ele suspirou e se mexeu na cadeira, um homem grande, com cabelos brancos encaracolados junto à cabeça. Naquela época tínhamos uma das grandes fazendas em Derry e provavelmente a melhor barraca de beira de estrada de produtos frescos ao sul de Bangor. Nós três dávamos duro e meu pai tinha que contratar gente na época da colheita e assim sobrevivíamos. Ele disse. Voltei porque vi o sul. E vi o norte, e havia o mesmo ódio nos dois lugares. Não foi o sargento Wilson que me convenceu disso. Ele não era nada além de um invasor da Geórgia e levava o sul consigo onde quer que fosse. Ele não precisava estar ao sul da linha Mason Dixon para odiar negros. Ele simplesmente odiava. Não, foi o um incêndio no Black Spot que me convenceu disso. Você sabe, Mike, de certa forma. Ele olhou para minha mãe, que estava tricotando, ela não ergueu o olhar, mas eu sabia que estava ouvindo com a atenção, e meu pai também sabia, eu acho. De certa forma foi o um incêndio que me tornou homem. Sessenta pessoas morreram naquele incêndio, dezoito delas da companhia E. Não sobrou companhia nenhuma quando o incêndio acabou. Harry Whitson, Stork Anson, Alan Snopes, Everett McCaslin, Horton Sartoris, todos meus amigos, todos mortos naquele incêndio. E o fogo não foi provocado pelo velho Sargento Wilson, nem pelos amigos branquelos dele. Foi provocado pelo ramo de Derry, da Legião da Decência Branca, do Maine. Alguns dos garotos que estudam na sua escola, filho, os pais deles, riscaram os fósforos que botaram fogo no Black Spot. E não estou falando dos garotos pobres. Por que papai? Por que fizeram isso? — Bem, em parte foi culpa de Derry, disse meu pai franzindo a testa. Ele acendeu o cachimbo devagar e balançou o fósforo. — Não sei por que aconteceu aqui, não consigo explicar, mas ao mesmo tempo não fico surpreso. A Legião da Decência Branca era a versão do norte da Ku Klux Klan, sabe? Eles usavam os mesmos lençóis brancos, queimavam as mesmas cruzes, escreviam as mesmas mensagens de ódio para os negros que achavam estar passando dos limites ou assumindo empregos que eram de homens brancos. Nas igrejas em que os pastores falavam sobre igualdade negra, eles às vezes colocavam bananas de dinamite, a maior parte dos livros de história fala mais sobre a KKK do que sobre a Legião da Decência Branca e muitas pessoas nem sabem que ela existia. Acho que pode ser porque a maior parte das histórias foi escrita por pessoas do no norte e elas têm vergonha. Era mais popular nas cidades grandes e nas regiões de fábricas, Nova York, Nova Jersey, Detroit, Baltimore, Boston, Portsmouth. Todas tinham seu ramo. Tentaram organizar no Maine, mas Derry foi o único lugar em que tiveram sucesso. Ah, por um tempo houve um ramo forte em Leviston por volta da mesma época do incêndio no Black Spot, mas eles não estavam preocupados com negros estuprando mulheres brancas ou assumindo empregos que deviam ser de homens brancos porque não havia crioulos por lá. Em Leviston, estavam preocupados com vagabundos e andarilhos e que uma coisa chamada exército bônus se juntasse com uma coisa que chamava de exército da escória comunista, que queria dizer qualquer homem desempregado. A legião da decência costumava mandar essa gente para fora da cidade assim que chegava. Às vezes colocavam era venenosa dentro da calça deles, às vezes tacavam fogo nas camisas deles. Bem, a legião praticamente acabou aqui depois do incêndio do Black Spot. As coisas fugiram ao controle, sabe? Da forma como parece acontecer nessa cidade, às vezes. Ele fez uma pausa e tragou. É como se a legião da decência branca fosse apenas mais uma semente, Mike, que achou uma terra onde crescer e cresceu bem. Era um clube comum de riquinhos, e depois do incêndio eles todos tiraram os lençóis, mentiram uns para os outros e tudo ficou para trás. Havia agora uma espécie de desprezo na voz dele que fez minha mãe erguer o olhar com a testa franzida. Afinal, quem morreu? Dezoito crioulos do exército, quatorze ou quinze crioulos da cidade, quatro integrantes de uma banda de jazz de crioulos e um bando de gente que gostava de crioulos. Que importância tinha? Will. Minha mãe disse baixinho. Já chega. Não, eu falei, quero saber. Está chegando sua hora de dormir, Mike, disse ele, bagunçando meu cabelo com a mão grande e forte. Só quero contar mais uma coisa e acho que você não vai entender porque não sei se eu entendo. O que aconteceu naquela noite no Black Spot, por pior que tenha sido, não acho que tenha acontecido porque éramos negros, nem porque o spot ficava perto da West Broadway, onde os brancos ricos de Derry moravam e ainda moram hoje. Não acho que a legião da decência branca tenha crescido tão bem aqui porque os integrantes odiavam os negros e os vagabundos com mais intensidade em Derry do que em Portland, ou Leviston, ou Brunswick, é por causa do solo. Parece que coisas ruins, coisas cruéis se dão bem no solo desta cidade. Pensei nisso várias vezes, ao longo dos anos. Não sei por que é assim, mas é. Mas tem gente boa aqui também, e havia gente boa naquela época. Quando os enterros aconteceram depois, milhares de pessoas compareceram e foram aos dos negros assim como aos dos brancos, o comércio fechou por quase uma semana, os hospitais trataram os feridos sem cobrar, deram cestos de comida e cartas de condolências sinceras, e havia mãos solidárias prontas a ajudar, Conheci meu amigo Dewey Conroy naquela época, e você sabe que ele é tão branco quanto sorvete de creme. Mas sinto que é como um irmão. Eu morreria por Dewey se ele me pedisse, e apesar de nenhum homem conhecer de verdade o coração de outro, acho que ele também morreria por mim se fosse necessário. O exército acabou dispensando os que sobraram após aquele incêndio, como se estivesse com vergonha. E acho que estava mesmo. Acabei em Fort Hood e fiquei por lá seis anos. Conheci sua mãe lá e nos casamos em Galveston, na casa dos pais dela. Mas durante todos aqueles anos, Derry nunca saiu da minha cabeça. E depois da guerra, eu trouxe sua mãe para cá e tivemos você. E aqui estamos, a menos de cinco quilômetros de onde ficava o Black Spot em 1930. E acho que está na sua hora de dormir, rapazinho. Quero saber sobre o incêndio. Eu falei, me conta, papai. E ele olhou para mim com aquela testa franzida que sempre me fazia calar a boca. Talvez porque não fazia aquela expressão com frequência. Na maior parte do tempo, ele era um homem sorridente. Não é história para um garoto, disse ele. Em outra ocasião, Mike, quando tivermos envelhecido mais alguns anos, nós dois. Acabamos envelhecendo mais quatro anos até eu ouvir a história do que aconteceu no Black Spot naquela noite e os dias de caminhar do meu pai já estavam esgotados. Ele me contou em um leito de hospital onde estava deitado, dopado, entrando e saindo da realidade enquanto o câncer crescia dentro dos intestinos dele e o consumia. 26 de fevereiro de 1985. Li o que escrevi por último neste caderno e surpreendi a mim mesmo ao começar a chorar por causa do meu pai, que está morto há 23 anos. Consigo me lembrar do sofrimento pela perda dele. Durou quase dois anos. Quando me formei no ensino médio em 1965 e minha mãe olhou para mim e disse, seu pai morreria de orgulho de você, choramos nos braços um do outro e pensei que era o fim, que tínhamos terminado o processo de enterrá-lo com aquelas lágrimas, mas quem sabe quanto tempo o sofrimento dura, não é possível que mesmo 30 ou 40 anos depois da morte de um filho, irmão ou irmã, uma pessoa possa estar meio acordada e pensar naquela pessoa com o mesmo vazio perdido, aquele sentimento de lugares que talvez nunca sejam preenchidos, talvez nem mesmo na morte. Ele saiu do exército em 1937 com pensão por invalidez. Aquelas alturas o exército do meu pai tinha ficado bem mais voltado para a guerra, Qualquer pessoa com meio olho contou-me ele uma vez podia ver naquela época que logo as armas sairiam dos depósitos. Ele tinha subido até ao posto de sargento e perdeu a maior parte do pé esquerdo quando um novo recruta que estava com tanto medo que quase cagou o caroço de pêssego puxou o pino de uma granada de mão e deixou cair em vez de jogar. Ela rolou até meu pai e explodiu com um som que lhe disse parecer uma tosse no meio da noite. Boa parte do armamento que aqueles soldados de antigamente tinham para treinar era defeituosa ou tinha ficado tanto tempo esquecida em paióis que nem funcionava mais. Havia balas que não disparavam e fuzis que às vezes explodiam nas mãos quando as balas disparavam. A marinha tinha torpedos que não iam para onde eram apontados e não explodiam quando iam. O Corpo Aéreo do Exército e o Corpo Aéreo da Marinha tinham aviões cujas asas caíam se pousavam com impacto demais. E em Pensacola, em 1939, li que um oficial de almoxarifado descobriu um conjunto de caminhões do governo que não funcionava porque baratas comeram as mangueiras e correias. Assim, a vida do meu pai foi salva, incluindo, é claro, a parte dele que se tornou seu devotado servo, Michael Hanlon. Por uma combinação de inutilidade burocrática e equipamento defeituoso, a granada explodiu com metade da potência e ele perdeu apenas metade de um pé em vez de tudo do peito para baixo. Por causa do dinheiro do acidente, ele pôde se casar com minha mãe um ano antes do que planejara. Eles não vieram para Derry imediatamente, mudaram-se para Houston, onde fizeram trabalhos relacionados à guerra até 1945 meu pai era capataz em uma fábrica de cápsulas de bombas minha mãe era uma rose de riveter as mulheres americanas que trabalhavam em fábricas de munição durante a guerra mas como ele me contou naquela noite em que eu tinha onze anos o pensamento em derry nunca saiu de sua cabeça e agora eu me pergunto se aquela coisa cega não podia já estar trabalhando naquela época atraindo-o de volta para eu poder ocupar meu lugar naquele círculo no Barrens, naquela noite de agosto. Se as rodas do universo forem verdade, então o bem sempre compensa o mal, mas o bem também pode ser terrível. Meu pai tinha assinatura do Derry News. Ele acompanhava os anúncios de terras à venda. Eles economizaram um bom dinheiro. Ele acabou encontrando uma fazenda à venda que parecia uma boa proposta, pelo menos no papel. Os dois viajaram do Texas em um ônibus ways, visitaram a fazenda e compraram no mesmo dia. O banco First Merchant of Penobscot County emitiu uma hipoteca de dez anos e eles se mudaram. Tivemos alguns problemas no começo, disse meu pai em outra ocasião. Havia pessoas que não queriam negros na região. Sabíamos que seria assim, pois eu não tinha me esquecido do Black Spot e nos preparamos para esperar passar. Crianças se aproximavam e jogavam pedras ou latas de cerveja. Devo ter trocado umas vinte janelas naquele primeiro ano. E algumas pessoas nem eram crianças. Um dia, quando me levantei, havia uma suástica pintada na lateral do galinheiro e todas as galinhas estavam mortas. Alguém envenenou a ração. Foram as últimas galinhas que tentei criar. Mas o xerife do condado não tinha chefe de polícia naquela época. Derry não era grande o bastante para isso. Começou a trabalhar na questão e se esforçou bastante. É isso que quero dizer, Mike. Quando digo que o bem está aqui tanto quanto o mal, não fazia diferença para aquele sujeito, Sullivan, que minha pele era marrom e meu cabelo era encaracolado. Ele veio várias vezes, conversou com as pessoas e acabou descobrindo quem foi. E quem você acha que foi? Vou te dar três chances de adivinhar. Ah, e as primeiras duas nem vão contar. Não sei, eu disse. Meu pai riu até lágrimas escorrerem dos olhos. Ele pegou um lenço branco no bolso e a secou.